E nós já estamos ao vivo em mais um podcast Tudo em Mente e hoje com a minha amiga querida Luana Carolina. Seja muito bem-vinda. Eu que agradeço esse convite, fiquei muito feliz. E... É... Ah, eu tô empolgada por tudo lá. que a gente vai conversar, pra onde a gente vai ir, <laughs> o que, que a gente vai. Enfim. Vamos começar. Então tá, Lu, é o seguinte: me fala um pouco sobre o que você faz hoje. <laughs> Ah, então, eu até brinco, né? qual das coisas. Mas hoje, basicamente, assim, no, inclusive nos últimos seis meses, que eu mais tenho feito. É, eu tenho a Studs, então é minha marca de papelaria fina. Hoje eu dedico muito meu tempo olhando para a Studs. Eu não sou da parte de gestão, eu sou da parte de como criar produtos que as pessoas querem, como descobrir o que essas pessoas querem. Então eu passo muito tempo do meu dia pensando sobre isso. Na hora de elaborar o produto e fico pensando também em, em como vender, como criar narrativas. Hoje eu gasto muito tempo disso, crio conteúdo para o YouTube, crio conteúdo para o Instagram e também eu tenho alguns cursos. Então eu passo muito tempo estudando e gravando aulas para esse curso. Basicamente minha rotina hoje é em torno disso. Vamos pegar esse gancho. Me fala como que é, de onde tirou esse conhecimento de como fazer um produto que as pessoas querem. Você ah, estudou. Já vai entrar na tua história também. Adoro, você estudou, adoro. mas vamos lá, como é, que você, como é que você puxa isso? Então, é que assim, ó, desde, desde muito nova, eu sempre tive muito interesse de entender o porquê das coisas. Eu não... Ah, mas por quê? Mas por quê? Mas por quê? E quando eu comecei a ser criador de conteúdo, eu vejo que muitos criadores entraram a internet porque viram uma possibilidade de ter alcance, visibilidade, ganhar dinheiro. Uhum. Quando eu comecei, há, sei lá, oito anos atrás, eu só queria, sei lá, gravar conteúdo. E como eu queria gravar um conteúdo que as pessoas gostassem, eu sempre me atentava. O que, que as pessoas querem ouvir? Porque eu vejo que quem está começando agora na internet, a pessoa está muito preocupada. Ah, como que vende? Como que vende? Como que eu faço? Mas ela se preocupa pouco em como que eu crio um conteúdo para as pessoas gostarem de mim. Que naquela época eu nem sabia que dava para fazer dinheiro no negócio. Aí o que aconteceu? Beleza, comecei a criar conteúdo aqui e ali. Eu comecei a ganhar dinheiro fazendo publicidades com as empresas. E qual que foi o ponto? Como eu tinha sempre uma conexão muito forte com os meus seguidores, na hora de fazer a publicidade eu conseguia vender muito bem os produtos. Hum. Porque como eu lia os comentários, estava por dentro, eu entendia é, profundamente o que, que eles precisavam, o que eles queriam, as dores. E foi crescendo, crescendo, crescendo E dentro das Studs eu vejo que isso acontece de como saber o que as pessoas querem Como começou tudo isso Porque eu sempre escutei muitos meus seguidores Eu vejo que as pessoas, elas escutam um pouco Elas sempre querem falar o que, que eu, eu quero falar O que, que eu acho que as pessoas devem ouvir no meu nicho O que o Answer the People fala para fazer O que, que é ah, as perguntas que mais fazem lá no Google sobre meu nicho Eu acho isso tão vago A gente tem comentário direct Eu sempre tive essa conexão com a minha audiência Então eu gosto de fazer isso porque antes eu já cometi muito esse erro, né? Tanto na hora de criar produtos quanto de criar conteúdo. Eu criava um conteúdo e eu convencia a audiência que aquele conteúdo era bom, que ela precisava ouvir daquilo. Você que fala de um assunto extremamente importante, você sabe o que é isso, né? Você Sim. entende a relevância do assunto, você meio que quer convencer as pessoas: não, olha isso aqui, eu tenho certeza que você vai gostar. Porque na tua cabeça você sabe o quanto que aquilo vai agregar. Eu fazia muito isso e eu vi que era um erro. Hum. Eu, hoje, qual que é o caminho que eu sigo, que eu comecei? Vamos ver o que eles querem. A study, ela foi um, um produto com base. Porque você faz uhum. aquela papelaria, ela foi um produto com base nas, nas, dos anseios dos seguidores? Tipo assim, você fez, fez o inverso. É, é, é que, assim, exatamente. Uhum. Eu fazia publicidade para as empresas. Uhum. Muitas empresas, fui embaixador de marcas grandes e tal. Mas um, num momento eu percebi que, poxa, se essas empresas me pagam um X e era um valor muito bom. É porque, de alguma forma, elas estão recebendo muito mais que isso da minha publicidade. É, né? Eles não vão tomar prejuízo. Exatamente. Né? Então, eu acho que muito criador de conteúdo não se toca disso. Se uma empresa está disposta, ah, não, mas eles me pagam 100 mil, vamos supor. Mas se ele te paga 100 mil, é porque você devolve muito mais. Vê que, poxa, não, cansei de ser outdoor das outras empresas, até porque eu tive uma frustração muito grande com uma das empresas que eu trabalhava. Uhum. Como o meu nicho era estudos. Eu criava literalmente conteúdo muito disso. E eu já esgotava os produtos, os cadernos de papelaria que eu divulgava e tudo mais de outras empresas. Eu, cara, não vou ir para um caminho que eu não conheço. Eu vou para um caminho que já tá validado aqui na minha narrativa. Eu sei que eu vendo material escolar. Uhum. Preciso criar algum, pro, é, algum produto dentro disso. E foi então que nasceu a estante. Por isso que eu não lancei marca de roupa, de maquiagem. Não, poderia. Assim. Às vezes é, é o caminho natural, né? Ah, eu sou não, mulher, também, eu entendo de maquiagem, vou fazer é, maquiagem. Não. Você... Eu entendo. É aqui que tá o ponto, ó, Eu entendo de maquiagem. Eu vejo que tem muitas pessoas que querem ver o que tá no hype para lançar o que tá no hype, mas a pessoa não entende uhum. sobre aquilo. Não dá. E por isso que eu entrei nesse é, nicho de material escolar. Eu lembro que até eu tenho um amigo, Ícaro, quando ele viu as minhas anotações, a minha letra, ele ficava fissurado. Meu Deus, Luana, que, que absurdo! Parece sua letra impressa impressa. É, por isso que eu vendo o caderno, não vendo maquiagem. Se você olhar pra minha cara, eu, não, tem meio pó ali. Você beleza. escreve bem, você tem uma o grafia. Top. As minhas aulas eu escrevo à mão. Eu não uso o computador. Eu Caraca, gosto de escrever não. à mão até hoje. Eu vou estudar, eu escrevo à mão. Eu tô lendo um livro e escrevo à mão. Você acha que é importante escrever à mão? Ô! O... Primeiro, duas coisas, né? Me perguntaram, Alona, ah, você não usa iPad de tablet? Eu não vendo iPad de tablet, eu não vou usar iPad de tablet. Olha ah, ali, ó. Ah, seja coerente. Seja coerente, né, <laughs> gente? Tipo assim, mas agora, voltando um pouco mais, é. por muito tempo, eu li muitos artigos sobre como estudar. Sim. Literalmente, sim. Porque quando eu tava querendo passar no vestibular, eu segui um caminho de fazer o que eu achava que dava certo, eu provei. E eu falei, não, agora tem que dar certo. Tem, tem que dar certo. Eu falei, cara, como é que estuda? e daí eu fui descobrindo que qual é o negócio quando você escreve você tem você raciocina muito mais do que você está fazendo eu não sei você eu digito muito no automático eu hum. digito bem rápido no automático então às vezes eu estou digitando tá passando tão automático aquilo na minha cabeça que eu não presto atenção no que estou escrevendo só que quando é a mão eu vejo que eu tenho um contato maior ali literalmente com as letras eu tenho que pensar na letra que eu vou escrever não é só clicar eu tenho que gesticular eu sinto que isso é, aumenta passa a ser muito sensorial mais... total o e... aprendizado não é só leitura não, não, é sensorial não. e eu passo mais tempo em contato e eu parece que eu me envolvo mais com aquele momento quando eu estou escrevendo prestando atenção uhum. eu até fui atrás de enfim alguns estudos sobre isso eu tenho um Amigo, MacGyver, ele fala muito também de estudos e ele lê muitos mais artigos que eu. Eu leio alguns tal. Uhum. e tal. E, de fato, existem algumas comprovações de que quando você escreve à mão, você consegue internalizar mais aquilo. Uhum. E como, pô, eu vendo papelaria, eu gosto, eu gosto sempre gostei de escrever à mão. Ah, então eu vou continuar fazendo isso. Tanto que todo esse meu curso que eu vou lançar agora, uhum. todo ele foi escrito à mão. Porque daí eu rabisco. Qual que é o negócio no Google Docs? Você apaga, né? Uhum. Eu rabisco. Aí, às vezes, eu volto nesse né? rabisco ele ainda tá lá. Então, é como se eu mantivesse um histórico de tudo que tá acontecendo. Eu sou apaixonado por esse processo de risco, rabisco, puxa flecha, volta. Eu acho Caramba. que tem um manuseio, assim, ó, extraordinário. O papel também. Eu, eu acredito que tem toda uma questão... Aham! Uhum. É, eu não sei se é semiótica que chama, né? Mas dos símbolos ali que tá acontecendo. É um papel, é uma caneta na minha mão e... A gente tem todos os filmes e livros e arquétipos que mostraram pra gente que, de alguma forma... Sabe aqueles filmes de pessoas inteligentes, aquelas... Livros e livros e cadernos... Devore, e vai rápido e escreve. Total! Então, quando eu me rodeio de livros, cadernos e anotações, eu me... Motivo mais a querer estudar e trabalhar, porque de algum motivo aquelas imagens estão passando alguma mensagem. Bom, eu, eu sou. Sus, gente, sou, eu tenho nem disso, eu sou suspeita em falar, mas sou apaixonada por escrita E mais. vem cá, e você, de escrever em escrever, você passou no vestibular e você tá ainda cursando? <risos> não. Não, <risos> não já não. parou. Mas, mas eu, eu, eu preciso falar sobre isso. Vamos falar. Não foi por falta de vontade que eu vejo que eu assim, eu tentei. Eu sou a pessoa que mais tentei no mundo terminar uma faculdade. Juro. Eu e, vi. O Rafael tá aqui. Ele velho. Ou <laughs> oh. comecei lá direito numa particular e eu não queria. Eu queria passar numa federal porque eu tinha, eu tinha desde muito pequenininho. Lembro uma vez perguntando pra minha mãe: Mas, "O que é federal, dela, ah, filha? Só com gente muito inteligente?". Eu não. Eu quero ser essa pessoa, pô. Tá falando comigo? Aí, beleza. Eu larguei o direito, passei na federal, fiquei um ano lá. Tive um problema com o Stalker o que me fez sair, ficar um tempo fora e depois Nossa. eu não quis mais voltar. Enfim, várias histórias aí pra gente contar. Aí eu fui para administração que já tinha estudado, só que assim, ó, a maioria das pessoas quando elas largam uma faculdade é porque elas não sabem o que querem. Eu não sei se já, ah, não, não uhum. sei se é isso que eu quero para minha vida. Ou então arrasta ali por quase 10 anos. vai arrastando e tudo mais. Eu larguei, larguei mesmo assim a faculdade porque eu sabia exatamente o que eu queria. E eu não consegui mais ver sentido. Eu não consegui ver o papel e a utilidade. Eu, eu compreendo a utilidade do ensino acadêmico, só que para o que eu queria, eu, Luana, desejava, eu, eu via que era uma peça que eu só estava colocando para cumprir tabela. Uhum. Então, e não é o é único caminho também. Exatamente. Porque tem muita gente que fala, ah, não, faculdade não leva. Lá, lá, lá. Eu, não, eu não compro esse discurso. Não, ah, leva. Então, você pode ser engenheiro. Bom, não tem como ser, ser engenheiro. Ah, eu vou estudar aqui no YouTube. Como e ser nem engenheiro. só uma questão de ser engenheiro. Eu acho que sim, às vezes, uma faculdade de marketing, de publicidade e propaganda, administração. Só que você tem que ver um sentido. Ela tem que encaixar no quebra-cabeça. E no meu caso, não foi porque ah, eu não sei o que eu quero. É porque eu sabia tanto o que eu queria. Eu tinha tão claro para mim aonde eu queria chegar. E eu já estava trilhando esse caminho. Que eu ficava todos os dias, durante quatro anos, eu fiquei todos os dias da minha vida tentando encaixar aquela pecinha de cabelo cabeça. Porque na DM você poderia rolazo, usar. Velho. Na DM você poderia usar, mas por algum motivo assim, cara, mas esse curso não vai rolar porque eu tô fazendo agora. Isso, e foi o que eu que te, te falei, sentido. eu não sou gestora, eu, eu não sou administradora, eu não tô ali para VDRE, eu uhum. não tô ali, não é a minha, assim, ó, as pessoas têm suas expertises, eu tenho as minhas aqui. Se eu for, tipo assim, vamos lá, gestão de empresa, o que eu tô falando, folha, papel, é negociar com fornecedor, lá, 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 tudo isso é um tipo de expertise que, assim, eu tenho um mínimo ali, isso que é um tanto baixo. Se eu for uhum. me dedicar para aumentar isso, aquela minha que já tá no alto vai ficar ali e eu nunca vou me sobressair, porque nisso que eu já sou boa, se eu pegar toda essa energia que eu tô colocando aqui e jogar pra lá, aí eu me sobressaio. Uhum. Só que se eu sempre eu deixar isso aqui, não, as minhas fraquezas, vou tentar melhorar minhas fraquezas, fraquezas fraqueza... Aí tudo aquilo que eu tenho de bom vai ficando ali, vai ficando ali pegando poeira, e eu vou tentando me esforçar em algo que eu tô competindo com quem naturalmente é bom é já bom. nisso e tá se esforçando para ser bom nisso. Mas isso é um erro, eu acho que até da educação brasileira. A gente. É ou uma, uma crença da, da, dos próprios educadores, do, do brasileiro como um todo. A gente tem muito tipo assim: não, esse menino não tá bom em matemática. Põe ela particular de matemática. Aí põe para fazer, o menino não sabe somar mesmo. Deus, eu não enxergo nada. E, e só que o cara é um escritor maravilhoso. Nossa, o cara aprendeu a ler e escrever com dois anos e meio, tá ligado? Tipo, e aí, em vez de incentivar aquilo, fica botando o menino pra fazer o que ele não nasceu pra fazer. Ah, finalmente alguém falou sobre isso. Você passou por isso? Ou. Oh. Demais, porque assim... E é engraçado até, porque quem me olha muito fala... Não, ela é da parte de mais humanas e tal, tal... Mas, inclusive, quando eu tava no meu ensino médio... Uhum. Eu queria entrar pro ITA, eu queria fazer engenharia mecânica no ITA... É aquela, então, né? eu tenho muito Fazia dessa... sentido naquela época... É, né? né? Nossa, hoje em dia eu falo... Ainda bem <laughs> que eu não fui para esse lado, porque nada a ver, assim... Mas qualquer... Eu ouvi alguém falando disso... Essa semana, exatamente, você falou... O reforço escolar... O maior erro de uma mãe é pegar o filho... Porque às vezes, putz, o cara realmente é muito ruim em matemática. E pega todas as horas do dia dele e bota aula de matemática, matemática. matemática e aí aquilo que a pessoa realmente é boa, fica de escanteio. E ele podia é. pegar aquilo que ele já é bom, se tornar extraordinário e se destacar. Mas não, ele tá dedicando a maior parte do tempo dele para tentar ficar equilibrado. É que eu não acredito muito nesse negócio que, ah, não, é melhor ser. Médio em muita coisa. Porque não. daí você vai estar tá concorrendo com quem é muito bom em todas essas coisas. Mas não, você, não você sabia que hoje. Ah, eu acho que isso é uma coisa muito recente, porque hoje você tem acesso a pessoas que têm um pensamento que faz sentido. Por exemplo, isso que a gente está conversando agora é uma coisa que eu aprendi de 10 anos para cá. Antes era tipo assim: faculdade é a única coisa e você tem que aprender história, geografia, biologia, não sei o quê, química, coisa que você não tem aptidão para passar no vestibular e ser alguém na vida, muitas aspas. Só que. Perceba que o fato de você estar tá podendo ter hoje essa essa tua esse raciocínio vem de que em algum momento alguém falou para você olha cara você quer mesmo ita às vezes não é isso não é essa tua pegada você acha que teve alguém que influenciou você tomar essas decisões ou você teve essa sacada logo cedo tipo velho eu não vou me esforçar naquilo que eu não sou boa é eu vou falar que o negócio do ita é que eu me me dei conta que filha sai daí mesmo você, você se dedicando vai chegar lá e foi muito difícil para mim, porque eu queria me provar que eu consegui essas coisas. Uhum. Mas, é, isso que você falou, quem foram essas pessoas? Eu fui tendo pequenos elogios diários que me incentivaram aí ir pra uma parte da comunicação. Uhum. E esses incentivos não aconteceram na área de exatas. Eu não era a pessoa que o professor, na frente de todo mundo, elogiava o quão eu me. Nossa, ela foi bem na prova de matemática. Então, aquilo foi me desestimulando. Em contrapartida, sempre quando tinha é, algo para fazer que envolvia a comunicação, esse lidar com a fala, e, enfim, vender, persuadir, eu me destacava. Uhum. Então, eu acreditei muito nisso. As pessoas elas acabam indo para os caminhos que elas mais percebem que vão. tem um potencial de elas receberem elogios ali. Então é natural elas seguirem essa tendência. Eu vejo que o maior erro é quando elas ignoram isso e tentam ir contra a maré. Não desenvolvem aquilo não que elas são. Não desenvolve, não desenvolve. Nossa, não. que estranho, porque estranho não, que curioso, porque eu faço <laughs> mentoria para pais que têm filhos TDAH e eu cheguei num caso de uma pessoa que uh, o filho literalmente estava sofrendo para ir para a aula de direito. Tinha primeiro ou segundo semestre, porque ele, ele falou para mim, cara, eu não quero direito de jeito nenhum. Nossa. Eu falei assim: eu falei pra, pra esses pais, falei assim, olha, o que vai acontecer é o seguinte, ainda mais o caso do TDAH, o TDAH é muito 880. Ou você ama ou você odeia. Ó, se eles levar esse curso até o final, se ele aguentar essa pressão e levar até o final, eu acho que o máximo que pode acontecer é ele ser um advogado medíocre. Exatamente. Só que o cara, ele se amarrava em fazer o quê? Os pais tinham uma imobiliária, ele queria mexer com essa questão de, de, de corretagem, de conversar com pessoas, era da comunicação, olha aí. <laughs> e aí, aí, eu convenci ele todo mundo, ele começou a trabalhar com os pais, começando assim a prospectar cliente e tudo, e tá super feliz agora, super realizado, entendeu? Pois então, é. olha como, às vezes, a gente tem que saber a hora de você continuar e a hora de você mudar de curso, né? Tem um, tem um livro. Ai, eu indico esse livro em todo quanto é canto que eu vou, o Rafael tá careca de saber. Hum. O nome é Seeking Wisdom from Charlie Chumanger. Eu não sei, não tem tradução desse livro. Eu já falei pro Simon ser um amigo meu a trazer, pra trazer esse livro pro Brasil. Fala devagar aí pra gente. É Seeking Wisdom. Seeking Wisdom É from Charlie Chumanger. Eu não lembro o autor, né? Eu realmente não lembro Seeking... o autor. Seeking Peraí. E não tem pra vender em lugar nenhum. E nos Estados Unidos é difícil de achar. Mas é um dos melhores livros que eu li na minha vida. eu se você imagens aqui, só para você ver. Mas vamos Perfeito. Tá. É um que a capa é preta, daí tem o, o Darwin e o Munger, né? Hum. Ah, from Darwin to Munger, né? From Char é enfim deve e ser que isso. Que é esse? perfeito é esse livro ele é extraordinário esse livro é um livro basicamente sobre como tomar melhores decisões na sua vida e o que ele fala é que as pessoas têm um, um viés cognitivo que basicamente assim ah eu passei tantos anos da minha vida fazendo algo então é, agora pô, é, eu só é, posso fazer esse É algo. meio que é uma função moral eu terminar de cumprir a tabela porque tem muito isso eu começo eu tenho que terminar só que assim quando você já fez por muito tempo algo que você sabe que já não é aquilo que você quer, a, a escolha mais sábia é você parar o quanto antes. Porque ele uhum. fala: Você está cavando um buraco? Se você se encontra num buraco, a melhor coisa é parar de cavar. Uhum. E eu vejo que a gente diz: não, mas eu já fiz a faculdade, mas eu já fiz o curso, eu trabalho na área já há 10 anos. E outro dia eu até trouxe no meu Instagram: o nosso passado é abstrato, só que a gente trata o nosso passado como se fosse algo a ser continuado. Pô, o passado é passado, não existe objetivamente o nosso passado, que são memórias que a gente usa para uma função de tomar melhores decisões hoje, e foi um negócio que me libertou isso daí, porque eu você Tranquei, tava travada? Ah, sim. A, trancou? estava Na faculdade, contando. faltava um ano para terminar. Entendi. E o que eu mais ouvi foi: não, mas pô, só um ano. Só um ano. Todo mundo. Ah, só um ano. Termina, pô. Termina. Só que eu falei, eu na minha cabeça, e foi o que eu fui levando. Não, falta dois anos. Beleza. Falta ah, um ano e meio. Fui levando. Só que quando eu na doutora, falta um ano. deu. Mas que se exploda. Se eu usar essas, essas horas do meu dia, que é das sete da manhã ao meio-dia, para aquilo que eu realmente quero, bicho, um ano é muita coisa. Coisa, mas muita coisa. É então, assim. É... Como a gente cresce em um ano, né? E aí você vai estar fazendo coisas à toa <laughs> pro ano. Ah, eu tenho um diploma, que lindo, agora eu posso começar a viver. Não, cara. <laughs> não, exatamente. Eu acho que não só isso. Relacionamento também. Ah. Tudo. Ou oh, relacionamento é mais pesado. Quantas pessoas não estão num relacionamento porque você pensa, pô, já tô há tantos anos aqui, a gente está quase noivo, quase casando. E agora? Não, não, não tem como mais largar. Isso não faz sentido. Nenhum. Porque a pessoa tá tratando o passado como se fosse uma linha contínua que existe objetivamente. Mas assim, ó. É como se fosse uma carretinha, né? um, Isso, um trailer que você exatamente. puxasse. Sendo que você tem um carro que tá livre. Mas você quer enfiar teu passado numa carretinha pesada e ficar carregando aquilo ali. Ah, já comecei, vou terminar. Ah, já comecei, vou terminar. E quando você tira esse peso de você, o que você falou é muito muito sensato. O passado ele tem uma. O passado ele é, ele é abstrato, é uma coisa que passou e simplesmente não vai voltar mais. E, e você uhum. tem um futuro livre pela frente. Livríssimo, você pode. O, o, fazer o Jacob bem Petri, entender. talvez você conheça ele. Jacob já, Petri. Já já, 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 já. Ele tá no Brasil, mas ele é meio americano. Sei, é, alguma... ele mora lá e ah, mora aqui, sei, e vem de vez sei. em quando, vem escondido. Mas enfim, ele, ele mostrou uma vez uma postagem no Instagram que ele falava assim: você não tem obrigação de ser quem você já foi um ano, um ano atrás, um mês atrás Nossa. ou 15 mil minutos atrás você pode se reinventar completamente a partir de agora é o caraca arrepia, eu printei isso cara eu e botei, botei lá no papel de parede no meu dieta. computador ou oh, vai me falar vai me falar vai você tá seguindo uma dieta você tá indo para academia certinho uhum. aí você viaja que nem eu viajei agora e eu tenho viajado muito nos últimos meses eu sou uma pessoa que se eu saio da rotina eu sofro In inclusive depois a gente vai conversar mais esse negócio aqui tá mas Vamos. basicamente assim é, Cara, a pior sensação do mundo. Ah, já tô há três dias sem ir pra academia, já tô há três dias sem fazer dieta. Ah. É, eu acho muito engraçado. a gente pensa, pô, ah, foda-se, já tô há três dias, sabe? Então eu vou ficar mais três. É, não, vou enfiar é o tipo jaca mais três. O ah, que eu vou voltar hoje? E, e o que eu defendo, que é uma coisa que eu mesma, todos os dias, tento lembrar, é que assim, quando foi o melhor tempo pra ter começado ou continuado? Ontem. Certo? Passado. Sempre o passado foi o melhor tempo para ter começado alguma coisa. Seria ter tido mais experiência, lá, beleza. Só que, assim, não foi. Ponto final. Vamos para uma realidade objetiva que aquilo não se, concre... não se concretizou, não rolou. O passado não aconteceu. Você não tomou aquela decisão antes, você não voltou para dieta ontem, você não fez nada. Aí o que sobra? Qual é o segundo melhor momento? O mais próximo de ontem. E, logicamente, agora. Agora. É, que é então, o que nós temos. Não, total. Quando eu, eu consegui construir. Que na minha cabeça eu preciso construir explicaçõezinhas para me convencer das coisas. Quando eu me convenci nessa explicaçãozinha, cara, acabou. É. Então olha a louça, ele deu, não, agora. Pronto, acabou. Academia, que nem eu vim para cá ontem, aí eu vim com roupa de academia. Eu não queria ir, eu não, vou vestir a roupa, que eu, não vai ter saída. Não saído, vou ter é desculpa. Avô. Ah, eu tô sem roupa de academia não? O quanto antes melhor, o quanto antes melhor. Então Caraca. eu tenho uma filosofia de vida, de, não, o quanto antes. Vamos, bora, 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 mas é que eu sou uma pessoa meio aceleradinha, né? Sou, é, coitada da é. Rafaela. Rafa <laughs> fica aí segurando. gente começou a namorar foi um negócio bem complicado. Faz muito tempo que vocês estão namorando? Quatro anos, quase. Cara, uma não, vida. Não tô falando já, né? Já dava para ter uma criança de quatro anos, pô. É verdade. E mas... tem que dar certo, não de repente a <laughs> vida muda, de repente. Brincadeira. <laughs> não, mas é, mas é verdade, pô. Mas mano. é verdade. Mas deixa eu te falar. É, e nem sempre, uma coisa que você falou que faz muito sentido, até pra quem tá ouvindo aí, muitas pessoas, tipo, ah, já tô no curso há cinco anos. Ou então, ah, já tenho 32 anos, eu não vou fazer outra faculdade. Caso a pessoa realmente queira. É tipo assim. Ah, eu não escolhi o curso certo dos 20 aos 30, então passou dos 30, eu já estou velho, acabado, não <laughs> vai rolar mais nada, entendeu? Não, e na verdade você pode e deve se reinventar o tempo inteiro. Isso é você estar tá, tá dentro do seu propósito, de si. Uma coisa também que as pessoas não percebem. Por exemplo, quando você tenta uma coisa muito tempo e ela é um fracasso, sei lá, vamos supor que você vendeu papelaria e vai, ninguém comprou, ninguém quer esse negócio aqui. Não deu certo. Aí você, depois de um tempo, você meio que larga. Agora, vamos supor que a coisa está dando certo. Mas você, assim, cara, podia melhorar. É tipo assim, você também pode mudar uma coisa que tá dando certo pra uma coisa que dá mais certo ainda. Perfeito, perfeito. É? É, você lembra daquela propaganda? Eu acho que era do Kawan Raymond. Que é, ah, o que é bonito não tem como ficar melhor ainda. Aí aparece ele de terno. Era uma propaganda, assim, de falar, ah, na verdade tem sim. Eu, eu, eu sou dessa opinião. Ai, não, não tem como melhorar. Ah, tem, filho. Tem, a maioria tem das coisas na maneiras. vida tem muito como melhorar a Não. gente e esse negócio da idade eu, eu fico assim, ó... A, eu, eu, eu não entendo uma pessoa... Qualquer idade que seja, não. Agora tá tarde para começar. Mas é isso, a pessoa é muito apegada com, com a... Com a idade, e isso, isso, isso também você é quer um apego amanhã, do passado. Qualquer... É um apego do passado. Tipo, muito. ai, nossa, eu já vivi 30 anos, intermináveis agora, eu já morri, não vai dar mais nada. Uhum. Que isso, cara? Ou 40, 50, 60, enfim. Mas é mesmo assim, você quer morrer amanhã? É. Mas é. é. é mesmo é? se você morrer amanhã, ainda tem hoje até o final da tarde. E aí, qual vai ser? Vai... Entendi. Pegando esse negócio de mentalidade, já falar de muitos mil assuntos, mas eu queria falar um pouco sobre uma coisa que me chamou a atenção que é a sua criação. Você tem. Você já citou sua mãe muitas vezes. Uhum. Quero que você me fale melhor qual que é essa relação. E como é que a sua criação, de uma forma geral, influenciou quem você é hoje? Vamos falar um pouquinho disso? Perfeito. É, eu falo que assim, a minha mãe, se você conhece ela. Ela é a pessoa mais comunicativa que eu já conheci. E ela tem uma qualidade, é um talento natural dela. Qualquer pessoa que ela conhece, conversa por meia horinha, ela não consegue ficar em paz se ela vê que aquela pessoa tem algum potencial. E esse potencial está sendo subutilizado ali. Uhum. Então, eu tenho vários amigos que inclusive depois de conhecer a minha mãe, se tornaram até mais próximos dela do que de mim, porque assim, <laughs> então eu cresci numa casa que até falo pro Rafael, quando eu, logo que eu conheci o Rafael, a gente, era, a gente era muito diferente. E eu me assustava com algumas coisas. Eu lembro que um dia eu cheguei para ele, bem no comecinho do nosso relacionamento, para ele, ai, quais é qual é o seu sonho? Onde você quer estar daqui, tipo, que, como que você imagina uma rotina sua? Porque para mim isso era tão normal, normal que qualquer pessoa do planeta dele, ele se sentiu Acelerado, meio ofendido. Né? Não, ele, ele realmente ele se sentiu ofendido assim. Hum. Ele não, mas como assim? Não, mas que pressão, não é assim, calma. Eu fiquei um pouco assustada com aquilo. Uhum. Aí, indo mais o relacionamento e tal, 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 às vezes eu falava uma coisa ou outra que eu via que ele estranhava, do tipo assim, não, mas você tem que pensar, você não pode ficar pensando nessas besteiras. Não, a palavra tem poder, Os um negócios assim que eu. Eu fui criada assim desde que eu era. Desde que eu me conheço por gente. Então eu falo assim que o meu maior privilégio foi ter. A minha maior sorte e privilégio foi ter tido os meus pais, como os meus pais. E principalmente a minha mãe, como a minha mãe. Uhum. Porque desde que eu me conheço por gente, ela. Por exemplo, a minha mãe nunca foi uma pessoa de perguntar. Ela nunca viu, acho que, uma prova minha, um boletim meu. Nunca. Nunca perguntou não, notas. não, nunca mesmo. Mas você passava adiante. Não, então, mas daí a pessoa vai falar ah, não, que você passava, mas eu acho que eu passava porque minha mãe, ela trazia esse negócio de escola, de estudo de um jeito tão descomplicado que ela, não, pô, problema é teu. Você que sabe. Acho que os Eles pais na hora que, que o bem, menino vai para escola não. já cria um problema assim, olha, você está entrando não, num problema. Não, ela não me ajudava em tarefa de casa. Eu não lembro de ir atrás dela para ela me ajudar em tarefa de casa, que eu via. Hum. Então, é que na minha cabeça isso não existia. Eu lembro que até teve uma história muito engraçada, eu tinha uns 7, 6 anos. Hum foi bizarro. teve um era para fazer uma maquete do meio rural e do meio urbano. Minha mãe sempre ah, trabalhou demais. estudos sociais. Não, total. minha mãe sempre trabalhou muito, muito muito. Eu via minha mãe trabalhando, minha avó trabalhando, então essas figuras femininas, eu sempre vi elas trabalhando muito. Meus pais, minha família toda, sempre vi trabalhando muito, sempre falando: não, tem que se virar, tem que se virar, beleza. Então, ó, eu cresci com essa percepção de vida, né? Aí que rolou esse negócio da maquete, pra você ter uma noção. Minha mãe, ah, mãe, tem que fazer tal coisa e tal. dela ah, filha, dá um jeito. Pega umas batatas, põe uns palitinhos que vai ser a vaca. A mãe tem que ir trabalhar e toma essa caixinha. Eu lembro até hoje, foi uma caixa. Sabe a Brooksfield, aquela marca de camisa? Sim. Eles, elas vinham numa caixa, não sei numa se Uma caixa elas, meio isso, retangular. Isso, isso verde escura. Perfeito. Meio. Aham, ela me deu uma caixa daquela. Filha, a mãe veio trabalhar e tal. tá? beleza. Eu fiquei lá em casa e eu sempre gostei muito de montar coisinha, fazer coisinha. Ficava inventando arte. Nossa, hum. eu inventava muita arte, muito muito muita. muita, muita. E Beleza, fui para a escola, tinha colocado uma areia lá, pegado caixa de remédio, tava um negócio horrível, mas na minha cabeça pô, eu dei o meu melhor ali. Aí quando eu cheguei e eu sempre fui muito competitiva, muito, muito. E quando eu cheguei eu vi as maquetes que estavam expostas assim, e eram uns negócios que tinha a piscininha com gel, pô. Ah, tá tirando com a minha cara, né? Eu fiquei morrendo de raiva e inveja, porque uhum. o meu não, não foi num isopor para cavar e pôr o gel ali. É, e era uns carrinhos da Hot Wheels que colocavam Cara. no estacionamento. Eu comecei a chorar, eu fiquei brava. Antes aí, mesmo da apresentação, Não, você aí até a competição da melhor maquete. E minha mãe foi chamada na diretoria porque eu não deixei acontecer. Eu falei: não, porque então tem que chamar os pais das crianças, não as crianças. Que eu sempre fui muito brava e eu não aceitava aquilo eu não aceitava aquilo porque eu não entendia e desde muito novinha minha mãe foi não você tem que se virar você tem que se virar não para para dar seus pulos dá seus jeitos tanto que eu comecei na internet por causa disso minha mãe ela sempre um temperamento mais bravo e tal ela não tá vendo deixando quem é rico mais rico ainda Deixando que é famoso, mais famoso, faz um negócio para um dia as pessoas te assistirem. Hum. Porque a minha mãe sempre teve um negócio na cabeça dele que ela achou que eu ia ser famosa. Minha mãe achou. Hum. A vida inteira. Então ela sempre me dava uns incentivos ali, uns negócios ali. E foi quando eu, eu tinha ganhado meu celular de 15 anos, né? Fazia 15, 15 sentido anos. aqueles incentivos para você? Tipo assim, pô, eu realmente acredito que serei famosa. Ou não? Eu, eu, sabe um negócio? Eu nem falo muito disso e tal, mas às vezes as pessoas, ah, Luana, você sempre. Como que é para você ter visto onde você chegou? E o que eu vou falar, eu não quero que as pessoas entendam por mal, mas eu acho que justamente por causa do, da comunicação da minha, da minha família de forma geral, da minha mãe, do meu pai, do meu padrasto e tudo mais, eu sempre. Eu, na minha cabeça, eu sempre ia me dar bem no que eu fizesse. Então, eu sempre tive esse incentivo positivo. Eu lembro que quando eu estava querendo prestar para vestibular, tudo, minha, mãe, é, minha mãe falava, filho, faz o que você quiser. Eu conheço você, você vai dar um jeito de fazer isso dar certo? Então eu acreditei nisso. E eu acho que a gente tem que cuidar, tomar muito cuidado. Claro, quando a gente é criança, a gente não tem muito controle, né? Mas quando a gente começa a ter mais noção das coisas, a gente tem que tomar cuidado com aquilo que a gente acredita na vida. E no que, que a gente acredita, aquilo que a gente escuta, então a gente tem que tomar cuidado com o que, que a gente absorve. para não da... deixar aquilo tomar conta da cabeça Total. da gente. E ainda mais, naquela época não existia tanta internet, pessoas falando. Uhum. Mas hoje em dia, se eu não tenho uma família que às vezes traz esse incentivo, é o que que. Eu vi que o Wesley, você conhece ele e tal, ele fala muito. Você cria isso hoje na internet. Você bota o dia inteiro no teu fone alguém falando isso. Uhum. Algum cara. Então teve isso, porque de alguma forma, até hoje. Ah, esses dias, uma seguidora mandou-me assim: Ah, Luana, você você não fica insegura do futuro? Você parece ser muito tranquila em relação. É, como você lida com a Eu falei, cara, é que assim, sinceramente, todos os dias eu me dou provas de que eu estou construindo um bom futuro. E todas as vezes na minha vida que eu peguei e eu fiz ao contrário, momentos da vida que a gente tem naturalmente. Sabe aquele. Quando você sabe que você não tá deixando um bom lastro no passado, você não tá. Daí traz aquela insegurança e tudo mais. Uhum. Mas eu falei, na maioria dos meus dias, eu eu, eu literalmente eu faço aquilo que tá no meu alcance pra. Pra, no final das contas quando eu olhar pô, construir algo bacana então isso diminui um pouco a insegurança que a gente tem do é, futuro é, tipo assim mesmo que você pule no escuro digamos assim você sabe que em algum momento você vai puxar um sei lá um paraquedas e... isso, ou seja você vai, você vai fazer o trilho andar no trilho construindo o trilho a tua vida Exato. você vai saber mas, o nossa, que fazer perfeito, amanhã perfeito, não é de você perfeito, tem uma segurança perfeito. tipo assim cara não sei o que, é que vem amanhã mas se vier eu vou dar um jeito não é, é exatamente. Uhum. E até porque eu estou me preparando para isso. É aqui que as pessoas esquecem um pouco. Eu me preparo para isso. Eu me alimento bem, por exemplo, eu faço exercícios físicos. Em 2020, 21, sei lá, quando eu tomei a decisão de que não, quero ser uma pessoa que tem uma rotina saudável. Uhum. Por que eu estava com conhecimento? É claro que a gente quer o corpo estético, mas porque eu falava o tanto que eu quero trabalhar. Eu sei que isso vai exigir fisicamente de mim. Sim. Pô, a gente sabe. O que é ficar numa cadeira sentado ali por horas? Exigindo os músculos das costas? Ficar num palco falando, ter energia para ir para cima e para baixo? Ah, então esse foi. Então assim, ó, todos os dias de fato eu me preparo para estar construindo algo bom. E aí, ah, Luana, mas a gente nunca sabe. Ah, mas beleza, mas qual que é a chance de acontecer algo improvável? É muito menor do que acontecer algo previsível. A gente tem medo da morte, né? É, Aí ah, amanhã é. vai acabar. Tipo assim, amanhã a story se acaba, você não vende mais nada, você é. vai morrer. Não. E mesmo assim vamos por não. As uh. studs explode, meu Instagram explode. É, vamos As supor. pessoas esquecem que eu já trilhei o caminho até lá. Você vai trilhar de novo? Eu vou trilhar e vai ser muito mais rápido. E, e não é uma questão de arrogância e prepotência falar isso. É porque de fato quando a gente já Trilha o caminho, a gente sabe o que esperar, a gente sabe o mais difícil que pode acontecer. E é isso que eu defendo no método guia que eu criei para criação de conteúdo, para ajudar outros influenciadores a se posicionar. Porque assim, por que alguém decide que vai acompanhar você, por exemplo, no Instagram? É porque ela sabe que você já trilhou o caminho. Uhum. Então você vai dar conselhos que vai diminuir a margem de erro dessa pessoa. É por isso que alguém escolhe acompanhar alguém na internet. Se alguém quer acompanhar a Luana é porque de uma forma ou outra ela já passou pelo processo de ser humilhada criando conteúdo, de tirar ensarro e ela passou por isso. Então eu quero saber como ela fez para passar por isso. Ela vai aumentar a minha certeza, ela vai diminuir minha margem de erro. E agora pense que isso é com o outro. E com nós mesmos é mais fácil ainda. Porque é igual a academia, vamos supor que eu cheguei num shape absurdo, aconteceu muitas coisas, pum, não, tô, num, tô totalmente fora de forma. Uhum. Eu me sinto muito mais segura de voltar a fazer aquilo, porque meio que eu já sei ali onde posso... E já sabe que vai dar certo, né? Total, você já sabe que se fizer bonitinho total. cinco total. vezes na semana, e tal. você é treina exatamente. cinco vezes na semana? Eu treino o máximo possível. Agora ah. com as viagens, eu, putz, eu me perdi, mas eu, eu tento treinar o máximo possível. Me exercitar, porque eu acredito que na vida a gente consiga adquirir os hábitos quando a gente cria uma identidade e acredita que faz parte da nossa identidade ser aquilo então o que me ajudou muito na academia e na alimentação para mim a alimentação foi muito mais difícil eu, te, eu tive um paladar infantil por muito tempo é uhum. me ver como uma pessoa atleta e, e até seja engraçado talvez ganhar uma nota v só que assim literalmente como um atleta eu diria porque o atleta não é só no exercício que ele é atleta é fora do exercício também então que horas que normalmente essa pessoa é, que é, é desde a hora de que ele isso. vai na gôndola e olha assim cara eu não vou pegar isso aqui eu vou perfeito, pegar isso aqui porque perfeito. isso aqui é mais saudável Exatamente. pequenas decisões que causam grandes então, é o que eu defendo. É, não existe algo extraordinário que vai acontecer na tua vida. Ah, Luana, como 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 você se tornou quem você é? Porra, mas é uma vida de pequenas decisões diárias. Por isso que mudanças, entre aspas, levam tempo. Uhum. Porque não é uma grande escolha que você faz. A, a escolha que você faz, não, agora eu quero. É uma direção que fica óbvia ali pra você. Ah, beleza, eu sei para onde ir. Mas agora, até chegar onde eu quero. Todo, todo segundo eu fazendo pequenas decisões diárias. O Rafa viu, a gente foi ali comer o restaurante extraordinário que você indicou uhum. e eu me esforcei. Pode ter muita coisa gostosa. Eu não, vou pegar esse franguinho aqui e tal. E são pequeníssimas coisas. Estava no aeroporto, pô, morrendo de fome ontem. A gente pegou voo bem na hora ali do almoço e tem uns tal. McDonald's tão gostoso, aí, tem uns, umas pizzas. E o madeiro, meu Deus do céu. <laughs> aí é. até o Rafa falou, a gente foi naquelas salinhas VIPs e eles botam em salgadinhos quentinhos e tal eu peguei a fruta, deu, putz, eu comi ali, meio mal-humorada e tal, mas bom, daqui a pouco eu vou embora, vou até esquecer que isso aqui aconteceu. Uhum. E é dessas pequenas. É coisa tão pequena que faz, na verdade, uma pessoa conseguir algo legal. Que fala, ai, Luana, é três chaves que você virou, mas. É que eu não acredito muito nisso. Me perguntam, ai, ah, Luana. É fluido, não tem uma Total. coisa assim, aí ah, eu dei um gatilho. Não. não, na verdade eu fui fazendo. Quando eu vi, fiz. É isso que. É, até porque a nossa vida a gente é influenciado por tanta coisa. Então, as amizades contam, o que você consome de filme conta. Tem gente que realmente acha que, ah, não, eu posso. Eu, eu, eu vejo qualquer filme porque isso não vai interferir no que eu penso e o que eu penso não vai interferir nas decisões que eu tomo. Uhum. Mas assim, desculpa, você começa a assistir muito filme de traição, coisa ruim, lá, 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 você vai ter muito contato com uma ideia, aquela ideia vai estar na sua cabeça presente, e quando você toma a decisão, você usa aquilo que está na tua cabeça, você usa aqueles recursos que tá ali. É, é, em volta da sua mente. Então, uhum. assim, é, você vai começar a achar normal algumas coisas que não são normais. Eu não, eu não acompanho criadores de conteúdo. Esses que a gente vê, mas é falar. Alguns você assim, segue, sabe? alguns Isso. você segue, mas você não acompanha todos. Como, não, como, é, que é? como é? É, que é? assim, ó, é. eu eu acho que assim, ó, se a gente começa, por exemplo, eu sou uma pessoa que a vida inteira, até porque eu tive uma mãe extremamente rígida, né? Eu nunca fui de sair, beber. Nunca, nunca. Eu não sou uma pessoa disso, não, nunca tive muito contato com isso, nunca vi meus pais beberem nem nada. Então, para mim é algo muito normal, tá? Sim. Se eu começo a acompanhar influenciadores, por exemplo, que estão sempre em festas, festas, esse tipo de influenciador, que é mais tipo de entretenimento e tal, é tal. Mais de entretenimento. Eu vou começar a achar que, opa, se eu vejo muito aquilo, é uma forma de viver a vida isso. Uhum. Opa, por que eu não tô vivendo a vida assim? Eu começo a me questionar sobre a minha realidade. Será que só eu? Porque aquilo que a gente acompanha na internet, a gente tende a expandir de achar que não. Acho que isso é uma realidade toda. E, é, e a gente esquece que aquilo ali é, é só vitrine, né? Por trás, às vezes o cara tá exatamente, chorando. Exatamente. Igual se eu cama, acompanhar só influenciadoras fatal. blogueiras, que é. É muito de luxo. Eu vou começar a achar, não, mas então não é normal eu só ter uma bolsa? Não é normal eu ter quatro sapatos? Eu falo, você tem que saber quem você acompanha, porque aquilo vai influenciar diretamente. Vai ser um contraste, né? A Amanda, uma amiga minha, ela hum. me ensinou o termo do contraste, né? Eu só sei que tá errado porque eu tô vendo alguém fazer de outro jeito. E daí eu me pergunto se aquilo que eu estou fazendo é certo. Então, por isso que eu tento ponderar ao máximo as pessoas que eu acompanho. Porque elas vão influenciar, assim, naquilo, na forma que eu vejo a vida e nos questionamentos que eu levanto. E com relação a amizades, você... Teve uma vez que você comentou... Que você não não era muito de ter amizades. E, uhum. e eu até imagino, porque assim, eu, para mim, né, eu tenho uma história que eu, isso foi um problema para mim. Eu me achava que eu tinha que ter, eu queria me encaixar, não sei o que, umas besteiras que uhum. depois a gente vê que não tem nada a ver. Mas é, você se dá bem com a sua solitude? Você tem grandes amigos ou poucos amigos? Como é que é isso? Então, é, eu eu pergunto muito até para os meus pais, para minha avó, como que eu era? E eles sempre falam a mesma história: não, você se virava, você gostava mais de ficar sozinha. É, eu, é claro, quando a gente chega ali, acho que aos 14, aos 16 anos principalmente, a, a gente quer estar tá no meio das pessoas, a gente quer se sentir é, pertencente a algum grupo e tudo mais. Mas hoje em dia, eu, Luana, primeiro que eu acredito que uma amizade. Putz, isso aqui é uma opinião muito pessoal. Não, mas assim, fale. O, que é, o que é uma amizade para mim? É, é eu abrir. A, é você sentir que eu abri algo para você que eu não abro pra demais pessoas? Uma senão confiança. não faz sentido. Eu preciso precisa ter algo aqui de ganho que os outros não têm. Então tem que ter alguma vantagem da relação que outros não têm. Senão a nossa relação é igual à relação dos outros. Que você conheceu outro dia ali. Se, faz... Você entendeu essa, essa lógica que eu tô falando? Tipo assim, por que eu, sou, eu posso me considerar o seu amigo? Porque eu tenho alguma intimidade com você que outra pessoa não tem. Beleza. Só que a partir do momento que eu começo a ter amizade com muita, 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 muita pessoa. Eu vou abrindo concessões de abrir minha vida aqui um pouquinho, compartilhar algo ali, dar uma intimidade ali. Só que eu acredito que quando isso aumenta, eu perco um pouco o controle da minha vida, do que eu quero que as pessoas comentem sobre. Porque percebe, numa roda de pessoas, naturalmente, e é o que mais existe, o assunto é uma terceira pessoa que não está ali e que é do convívio. Porque eu não vou falar só de alguém que eu não sei quem é. Eu preciso falar de alguém que a maioria das pessoas sabe. E o que eu vejo que é uma moeda muito de troca numa roda de conversa, é, poxa, se eu falar uma informação que só eu tenho, as pessoas vão me dar atenção. A detração, né? É, eu tô falando de um público aqui, que é o tipo de público que eu nem me relaciono, mas a maioria, o negócio funciona assim. De tipo assim, de forma geral, assim, essas relações mais superficiais. E você é tem um... percebido, desculpa te interromper, você tem percebido que talvez você começou a perceber que você estava numa roda que só rolava isso, a detração, a fofoca. Hum, e total, você, tipo assim, total. de forma assim, cara, não importa o que me perguntem, eu não vou, não vou comentar e também não vou falar Exatamente, nada Exatamente, porque assim, Ou... estão falando de alguém, vai falar de mim. Eu paro desse Com Ou. Tanta gente que eu já comecei, achei legal, e na primeira vez que eu fui conversar com a pessoa, ou a gente tava, ela falou de outra, algo que eu pensei, nossa, Cara, isso é muito íntimo. se Como ela assim? tá falando é. dela, é bom, eu sou a próxima. Então isso naturalmente fez eu já me ponderar mais, querer ficar mais na minha, e algo que é de perfil comportamental, acredito que. 200%, até porque o Rafael é o oposto de mim. Ele deve ter, sei lá, 37 melhores amigos, enfim. Ele é uma pessoa muito <laughs> de pessoas. Ele Ele é a... Melhores, na Imagina melhor. uns mais ou menos. Ele <laughs> ama pessoas. Tanto que agora, assim, ó, a gente saindo aqui, é. vamos por para... dele, não. Eu tenho um amigo de Brasília, eu não sei o que. E eu acho que é de perfil comportamental também. Entendi. E tem outra questão envolvida que aqui eu acho que é, é uma coisa que que não tem tanta relação a isso de você escolher as pessoas que você abre intimidade e tudo mais, que você dá acesso para uma parte da tua vida, que é o outro sentido de. Quando a gente começa a ter uns resultados mais diferentes, abre, isso aqui ninguém fala, mas existe. Abre-se uma porta meio complicada na vida que é basicamente o quê? É, eu estou com os meus amigos. Eles não vivem aquilo que eu vivo. Não estou falando só de situação financeira, às vezes eu estou num relacionamento extremamente estável, ou eu tô super de bem com a minha aparência, enfim, algo que está super bem. É desconfortável você se torna uma pessoa chata se você meio que fala muito daquilo. Porque, por exemplo, se eu tô numa roda de amigas e essas amigas, a maioria delas tem problema no relacionamento, não convém eu ser a pessoa que fico compartilhando como o meu relacionamento é bom. Certo? Porque isso pode gerar um desconforto ali. E você não quer ser a pessoa que gera um desconforto. E daí você começa a ficar quieto. Porque você não tem muito assunto. Porque, primeiro, você. Não adianta você querer mentir de tipo, ah, realmente. Nossa, meu, meu namoro é, é uma bosta, na verdade, é bom. Entendeu? É, você não pode fazer isso, senão não. você vai começar a criar coisas na sua cabeça que não existem. É. E segundo, você também se torna alguém chato de querer ficar lá? Não. Ai, capaz. Mas o Rafa jamais faria isso. Não, porque isso eu acho que é desconfortável para outra pessoa. Então, a que começa você... a ficar quieto. Mas você não tem fica falta. desconfortável. Por exemplo, e tem uhum. pessoas que sentem desconforto assim, nossa, ela vem a metida da Luana falando do relacionamento perfeito dela. Vamos supor. Uhum. É, mas eu gosto de estar em lugares que as pessoas falam assim, cara, você é Você, que tá você com é relacion... bem resolvido. Poxa, é, cara. É, não é todo mundo que é bem resolvido. Não não, não se sente incomodado é... quando encontra outra pessoa bem resolvida. E a gente tem que cuidar que a gente não sabe. A grande questão é, eu não sei se aquela pessoa é bem resolvida nisso. Hum. Por exemplo, financeiro, né? Sim. Por exemplo, conversando, ah, não sei o que, é, não, é, tá foda, sair da faculdade, pra ir morar sozinho. Eu ia falar, é, é. Eu já tô bem, né? Tipo, já... É, para mim não foi um problema. Pô, Sim. comprei meu um apartamento, paguei toda a reforma, avisa. Eu não vou causar esse desconforto nessa pessoa. Uhum. Não vai, é igual, por exemplo, ah, não, vou malhar com alguma amiga minha. E eu tô num corpo absurdo e tal, tal, tal. E ela tá começando agora. Cara, às vezes eu acho que a gente tem que ponderar, tipo, cara, eu não vou ficar com a minha roupa mais curta, com não sei o que. Às vezes eu vou pôr uma camiseta mais larga. Não vou é. pegar muito peso enquanto ela pega pouco. Porque eu acredito que a gente tem que ter essa. essa não sei se é empatia a palavra, é, mas eu é um acho negócio, que é, tipo, uma, é uma sensibilidade. Você isso, você entende o outro. A palavra poxa. pode ser empatia mesmo. Porque, por exemplo, é, até aquele negócio que com certeza você conhece é tipo assim: ah, seja a pessoa mais. Burra, Burra. Ai, da adoro. mesa. Cara, eu acho isso sensacional. No dia que eu estiver numa mesa de pessoas extremamente inteligentes, eu falei, caralho, é aqui que eu quero ficar, uh -huh. entendeu? Mas é que você é bem resolvido. É. E aqui a gente não sabe se o outro é. Então eu parto num pressuposto que não. Eu vou ficar quieta. Você quer mais cometa. água? Você quer uma Schweppes? Quer alguma coisinha? Eu não, não eu né? Você, você é toda pego, light, né? você não vai querer esses <laughs> negócios esses eu, venenos. Não, eu nunca gostei de coisa com gás Desde pequenininha, quando me davam um Coca-Cola Eu pegava uma colher eu ficava mexendo Pra sair todo o gás é, eu, eu, nunca <laughs> não, eu nunca gostei de gás Então tem muito isso, por exemplo, vou trazer algo aqui o Rafael lá. tem uma mania Às vezes a gente tava assim, sei lá, numa mesa de, cheia de pessoas, tava no lugar Ele parava todo mundo ele, não, presta atenção em mim, gente Preciso falar um negócio, todo mundo parava E vários casais tal, tal. Aí ele, gente, olha pra Luana, minha namorada é muito gata é, assim, beleza. Você tá. tinha bebido quantas? Não, nenhuma. Esse que é o problema. Só que é o que eu falei, amor, eu amo quando você faz isso, eu fico feliz. Só que a gente nunca sabe quando tem outra pessoa que tá ali por, por perto que o namorado nunca fez isso. E vai rolar um veneno depois. exata Então, assim, não é que tipo, eu sei que não, eu sou superior a essa pessoa. Não, é que, poxa, eu nunca sei. Porque já aconteceu comigo. Eu sei quando aconteceu comigo essas situações que eu fiquei me abalada. Não, às vezes não com o exemplo do namorado, mas alguém que tá com algo super bem resolvido. E esse algo super bem resolvido não é o algo que tá bem resolvido na minha vida. Então, não é porque eu me acho superior, é porque eu passei por isso de, tipo, às vezes a pessoa falar de um assunto e tá toda feliz, empolgada, compartilhando algo. E é justamente um assunto que eu tô machucada no momento. Então, daí eu sempre me pondero, eu sou uma pessoa que eu gosto de ficar muito quieta. Muito quieta na maioria das vezes o que pegar e falar e abrir tal, tal. Porque eu nunca. Ainda mais se é um lugar com muita gente. Porque, é claro, no um a um é diferente ali. Às vezes você já sabe com quem você se falando tudo mais. Eu, eu fico mais quieta. Eu fico mais quieta assim. Porque eu nunca sei. Nunca sei. Você, uma vez, eu, eu, eu ultimamente tenho ido bastante no Congresso, até pela causa TDAH, e tenho conhecido vários deputados e deputadas tem algumas pessoas desses que eu conheço que eu já vi aparece na, na mídia no Instagram e outras pessoas e, e assim eu já vi na, na Instagram e já vi na vida real é completamente uhum. diferente e a pessoa na vida real tem uma coisa eu falo assim cara essa pessoa ela faz isso por um motivo quando eu conheci essa pessoa de uhum. perto ela me ouvia assim ó com os, os oito ouvidos abertos Ouvi, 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 e no final ele me respondia exatamente aquilo que eu queria, aquilo que importava. Uhum. Nenhuma vírgula a mais. Então, e aí ia é pra rede social, a pessoa abriu o BR, fala. Ah, lá, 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 lá", Escolha esculhambava e tudo. Essa habilidade de você saber a hora disso, ouvir e falar o que é prudente naquele momento, é uma coisa acho que todo mundo deveria fazer. Até pra evitar, tipo assim, uma gafe de você falar uma parada, tipo, <laughs> caraca, tipo assim, você. Vamos supor, é a única magrinha da mesa e fala assim, nossa, olha como eu como, sei não, lá, ou, giló. Não, ah, ah, você trouxe um assunto incrível, eu fico puta da vida, desculpa a palavra, mas é verdade, eu acompanho às vezes uma blogueira ou outra, e cara, dá para ver, desculpa, é um corpo escultural, é magérrima e tal, tal e uhum. sabe o que eu acho engraçado? Duas coisas eu vou te falar, primeira, ai ah, gente, olha meu segundo hambúrguer do dia, Fashion Week Nova York, não sei o que, é. eu acho esse tipo de coisa feia. Quando era mais novinha, outra coisa, por exemplo, posto uma foto ali maravilhosa, olha, a gente tô sem filtro, não sei o quê. É, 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 esse Nós já sabemos é que é descont... você é bonita. Isso, Isso. mas sabe por que, que hoje eu fico quieto? Porque eu já falei muito. Então não é tipo, nossa, eu sou é, sábio, eu umas já pedradas. sofri. Eu sofri. E eu sou uma pessoa que eu tendo, é, eu tenho um temperamento mais ácido assim, tal, tal. Hum. Então eu tendo falar coisas que eu me arrependo depois. Facilmente Então, ainda mais quando eu era mais novinha e tudo mais, eu já falei ah, mas o tanto de coisa. Eu era uma pessoa que falava muito, muito. E eu sempre chegava em casa com uma, sabe uma ressaca moral? Ressaca eu não moral. Sei se é alguém que tá arrependimento. Assistindo... Uh -huh, de... Você vai para um rolê, aí você fala assim pô, eu fui lá, me soltei, falei para, mas assim cara, mas a menina ficou chateada quando eu falei, não, mas aquele outro ficou meio emburrado. Você volta com uma culpa, mas é, só Eu falei coisas às vezes desnecessárias, sabe? É. Quis me, me empolpar você... muito. E eu só é. tô falando isso porque eu já fiz a cagada, é o que eu falo. Eu não, é. falo, eu não ensino os outros o que eu certei. Eu, eu tento falar o que eu errei pra pessoa não repetir. E isso é um trunfo seu. As pessoas na internet adoram mostrar. Olha só como eu estou acordando às 5 da manhã e tomando um café expresso. E a pessoa teve uma noite muito mal. Mas em vez de eu falar assim, então acordei zoado, com a cara zoada. Não, ele vai lá, bota sei lá maquiagem e tal, bota gelo na orelha. Ó, oh, então acordei, dormi bem. Mentira. Não, eu na verdade eu acho isso besteira, porque a, eu não vejo vantagem, objetivamente. Eu acho que hoje no Instagram você construir uma narrativa o mais sincera possível é a melhor coisa, porque daí você é o primeiro já a ter martelado você. Aí a pessoa vai querer usar algo contra você, você já levantou aquela bandeira contra você mesmo. É. Então a pessoa vai. Porque o problema de você querer parecer uma superfície polida sem risco, qualquer risco que te derem fica muito visível. Então eu sou a primeiro a me martelar. Eu a primeira a de vidro ou oh, total que nem agora tem uma questão muito recente na minha vida ano passado mas eu passei por uma fase pessoal uhum. aconteceram muitas coisas difíceis eu fiquei extremamente amarga e isso refletiu no meu Instagram e eu estava sendo muito babaca mesmo arrogante babaca e ano tal. passado é, não, não, é, metade do ano passado eu já tava melhorando e tal Mas qual que foi o negócio? Eu tenho uma coisa que eu acho que é uma vantagem em mim E foi uma, uma das coisas que me ajudou a chegar onde eu cheguei Que é assim, ó Quando eu vejo que tem algo errado, eu paro hum. Não, eu analiso pô, Alguém falar algo que faz sentido, eu analiso Aí esse negócio tal, tal, tal É tem muita gente, ah, é crítica de gente invejosa, lídica, crítica. Não, às vezes a pessoa tem razão no que ela tá falando, então preste muita atenção. Eu li num livro, se três pessoas falarem que você é um cavalo, vá comprar sua cela. Então, assim. E daí eu percebi que não, realmente, eu tô uma babaca arrogante, eu preciso melhorar isso aqui. E, e no começo era muito difícil, né? Porque você... primeiro, tem que admitir. E daí eu comecei um processo e a primeira coisa eu tá, mas em que momento da minha vida eu acreditei que eu precisava ser uma pessoa mais séria e mais grossa? É, de onde veio isso? De né? onde vi? E eu comecei a fazer... E foi, foi foram altas coisas, assim, que eu comecei a me questionar, a ver e cê tal. Você fala, fala palavrão? Ah, eu tenho uma... Você tem, tem uma maniazinha. Uma mania, Vamos falar pô, da mania. Eu tenho, eu tenho mania. essa mania também. Eu fui no Sem Groselia. Você já foi lá não? Não, eu nunca fui lá. Muito bom. Vá. Lá em, em Floripa. Eu fui no Sem Groselia, e aí, cara, eu tava trocando uma ideia com meu brother fermento. Tava nem, tinha câmera? Nem sabia que tinha câmera. Trocando ideia e falando um monte de palavrão de boteco, assim, não o o quê. Mas nada demais, mas tipo, um palavrão meio feioso. E aí eu vi alguns comentários, tipo assim, nossa, pra que isso, não sei o quê, é xingamento, não sei o quê. E aí aquela vontade de. É tipo assim, escreve, mas não posso Eu escrevi, pô, mas eu tava numa conversa informal, mas não postei. A, a deletei, tipo assim, passou a vontade, escrevi, mas deletei e não postei. E de repente eu pensei assim, cara, talvez. Esses palavrões que incomodam algumas pessoas, é, talvez possam ser evitados, entende? Exatamente. É tipo assim, então, eu acho que é aqui que né? tá o ponto. Eu, eu acho que é esse que é o negócio. Hum. Tem muita gente que levanta, né? Ah, não, mas se critica porque a pessoa tem inveja, não sei. O quê. E aí o cara fala mais Não liga porque eles falam então tal, tá, tá, tá. Não, pô, pondere. Eu tenho esse problema com palavras, mas é da minha mãe. Minha mãe também tem problema, não sei o lá, falando, é. às vezes, umas palavrinhas feias. E daí, às vezes, eu até brinco com os meus alunos. Não, gente, é, é para fins didáticos, tá? É para enfatizar o assunto, é, é para fins didáticos de comunicação. Mas eu, hoje, eu compreendo que, pô, não, calma, tem momento, tem momento. Até porque eu acredito que o seu público é um público mais politicamente correto, da, da própria forma e tal, então talvez eles não é, estejam é um, é acostumados. Um polidez, é aquilo. um assunto de saúde. E tudo. É, então tem uma é. certa polidez, né? Então, é. opa, calma. <laughs> tem que entender que é o público que você atrai, porque não adianta. Eu atraí um público que ele não está disposto. Vamos supor que eu viralizei com um conteúdo bem superficial, onde eu não mostrei meus núcleos fundamentais. O que é núcleo fundamental? É basicamente com o compilado das suas crenças, valores e princípios que você segue de vida, tá? Bem. Aí eu viralizei porque estava todo mundo fazendo uma trend. Eu fiz essa trend e veio muita gente no, no meu perfil. Às vezes é um problema eu ter muita gente no meu perfil que não estão alinhadas com o que eu prego. É por isso que você tem que ser autêntico o máximo possível. Exatamente. Ah. Isso que eu defendo nos meus cursos, o tal do núcleo fundamental que é seu, assim, não. O teu conteúdo de uma forma ou outra tem que estar embutido ali as suas crenças, princípios e valores, mesmo que o de uma forma às vezes rápida, superficial, mas tem que estar, porque senão você atrai muito um público e de quando você às vezes naturalmente vai se expressar um pouco mais aquilo que você acredita, esse público que você teve tanto trabalho para atrair, ele pum, não nome identifico É um problema você atrair um público que eles não já entendem como funcionam as coisas por ali, quem é você, o que você defende, que não. Por exemplo, o Ítalo, o Ícaro, lá, eles são pessoas que têm a comunicação muito redonda. É, muito eles podem... você sabe quem é o cara. É. É. Então, se ele fala alguma coisa, você, já sa... você meio que já sabia que aquilo ia vir à mesa. Então você não fica escandalizado, que é o que acontece com essas influencers mais mamão com açúcar, que é. só segue o barco, e daí elas falam. Uma coisinha, nossa, já tomou um hate. Isso. Não, tem gente que. É, o, o, o Ítalo mesmo, o Ítalo, ele é bem. às vezes ofende o pessoal lá. É rispidão, mas tipo, a galera já até dá risada. Caca, ela mandou a merda de novo. <laughs> tá ligado? Então não, ele tem não. esse negócio. Você tem que ter o, teu, o público alinhado com você. E, e é isso que eu falo. Às vezes as pessoas estão extremamente preocupadas de assim. Ai, como é que eu atraio mais seguidores? Como é que eu... eu. quero ser mais visto, eu quero que o fulano me reposte. Mas assim, será que às vezes a, a audiência que aquele, aquela pessoa vai te repostar é uma audiência que está disposta a se identificar e gostar do que você fala? E quanto tempo você vai aguentar fingir quem você não. É, fingir alguma pessoa que você não é, né? É, porque de duas, uma, ou bar ou vai cair rápido as máscaras, ou vai virar um bonecão de posto. É, é o que a gente e, vê. E tem, e tem gente mesmo que tem mais de 100 mil seguidores e que se vê assim: velho, essa pessoa não é essa pessoa ao vivo. Ou oh, mais lá. de 100 mil? Às vezes, até bem mais, talvez um milhão. Oh, é, é, tem muito disso. Só que, assim, o que, uhum. que eu falo? Eu falo para os meus seguidores bem assim: ó, vocês não vão esperar de mim que eu seja extremamente politicamente correta sempre que eu faço, mas vocês podem esperar sinceridade, porque essa é a moeda de troca da, da honestidade. Uhum. Eu não vou estar tá certa sempre. Mas qual que é o meu benefício? Opa, se eu perceber que eu estou errada, vocês vão ver eu me esforçando para corrigir aquilo. Uhum. Só que não esperem que sempre ah, não, linda, perfeita, sem defeito. Não, pô, calma lá, isso daí não é algo que nem faz sentido. É, não Até faz porque sentido. tem, se eu soubesse de tudo para ser de fato essa pessoa, ai, maravilhosa, linda, perfeita, sem defeito, eu não tava aqui, eu já tava bem mais longe. Porque uhum. pô, se eu tô aqui é porque tem muita coisa me barrando, tem muita coisa que eu erro. Então assim, não é bem por aí também as coisas. E é isso que te conecta também, né? 100%. Com certeza. Vamos lá, tem muito assunto para falar, eu sei que vocês estão mandando mensagem. Vamos, vamos ver vamos as, as mensagens um pouquinho, uma pausa? Vamos lá. A Libiana falou: Lu, de você? Eu vim aqui só para te ver. Logo no começo. A <laughs> Comentários aqui: Franciele, vem Luana. Adriele, de Brasília e conhecendo esse podcast pela Luana. Legal, Adriele, segue aí. Júlia Morim, aê, vamos Lu, diretamente de Belo Horizonte, Minas Gerais. Comentário da Ana. É, direto do sorriso, do Sorriso Mato Grosso. Você sei que ela ia falar que, que é do Sorriso Maroto. É do sorriso é. <laughs> <laughs> sorriso Mato Grosso. Quase li Sorriso Maroto. Enfim, Emily falou que muito bom, Júlia falou a Lu, Tia Lu é maravilhosa, Maju falou: "Quero conhecer a mãe da Tia Lu, mãe da Lu". Júlia, Júlia falou assim: "São as crenças", comentando sobre o papo que a gente estava tendo aqui, né? Tem pergunta? Tem muito comentário. Tem uma pergunta aqui do Jefferson. Jefferson Santos está sempre com a gente aí. Um abraço, Jefferson. Olá, Luana. Tudo bem? Hoje em dia, a gente observa como as pessoas têm sido muito dependentes da vida das redes sociais. Muitas vezes, numa superexposição maciça, que se tornam praticamente padrões. Nesse contexto, você acredita que essa necessidade uh, de o tempo todo as pessoas quererem ficar em evidência seja um dos motivos pela degradação de relacionamentos e demais relações sociais? É, na verdade eu acho que foi o que eu falei eu não acredito em motivos únicos para as coisas eu acredito que é um compilado de coisas acontecendo na vida da pessoa hum. se hoje uma pessoa por exemplo não é presa por relacionamentos superficiais que o tempo todo ter os holofotes voltados para ela porque de alguma forma infelizmente é aquilo que ela vê como um sucesso na vida Falta repertório comportamental ali, falta dela ter boas referências. Repertório comportamental. É, o Wesley fala muito disso, ter boas referências. Porque se eu tenho uma referência, que é uma influenciadora, que ela faz de tudo pra estar tá na mídia, que ai ah, é poderosa, linda, é isso aí, faz treta e não sei o quê, pra mim é aquilo que tem de sucesso. Eu acho que é, é literalmente falta de ter boas referências na vida. E assim, essa pessoa vê o mundo dessa forma, então, naturalmente, ela não vai achar que aquilo tá errado. Ela não tá olhando para alguém que tá fazendo de outro jeito. Ah, tem alguém que faz que xinga todo mundo. Ela tem um milhão de seguidores. Então esse é o caminho a seguir. Não, exatamente. às vezes, por exemplo, ah, é, é, essa esses relacionamentos só para ter o tal do networking, esse é. networking mais bobinho, mais de ah, só para ser convidadinho para festa e tá nos lugares e tal. Mas é porque de algum motivo, por causa da vida que ela vive, das pessoas que ela convive. Aquilo ali é o certo, é o que vai dar o sentido para a vida dela que ela está indo ter resultado, ter sucesso. Então, é muito difícil para eu chegar e. Porque na minha cabeça é muito óbvio os problemas embutidos em tudo isso. Na minha cabeça Quais é muito claro. os problemas? Vamos, vamos esmiuçar aí. É que... Mas, ó, basicamente assim, o que eu acho? Por exemplo, essa rede de network superficial, só para você ter mid e estar tá na festa. Objetivamente, como que você está sendo útil? Eu sou uma pessoa que gosta de uma filosofia de vida de utilidade ali mesmo. É Útil naquele contexto ou como é, pessoa? Como é que é? Os dois, assim, o que, que você está agregando ali? É tipo o cara que vende em curso, vende curso, ensinando a vender curso, do curso da avó, da tia, do curso do afiliado, da PLR. Blá, blá, blá. E às vezes o cara nunca vendeu uma coisa é, mesmo. Não, mas é, eu tô fazendo dinheiro, tá? Mas objetivamente, num longo prazo, como você está sendo produtivo funcionalmente? para a sociedade de forma geral, uhum. porque se eu mando alguém cavar buraco, alguém para tampar esse buraco. Por mais que tenha entre aspas ali um feito, aquilo não é objetivamente útil. Não tá levando a uma progressão. Não está agredindo. Não transforma algo. o mundo de algum, em algum estágio. Exatamente, uma, tipo, mas é, aqui, ó, é, é complicado porque como é que eu vou trazer uma filosofia de vida às vezes muito profunda para uma pessoa? Uhum. de, opa, seja útil. Não, vamos ser um pouco mais sério. Vamos nascer nascer é complicado porque para mim é muito óbvio tudo isso. Então, como que, a gente... por exemplo, ah, votar numa festa daí para ter buzz, visualização a, ah, vou, que nem eu tava vendo esses tempos que vieram me mostrar, um cara que ele tem um vídeo que bomba no YouTube onde é ele se filmando nas festas, dando cantadas horríveis nas meninas. Aí cantada, não, por si só não, já escute, é uma coisa, é um inicio, negócio mais ou menos assim, tá, é. É. Ah, é a não ser que a menina falou, ah, não sei o que. Não, hoje eu tô com um cara de mendiga, mendigas ele. Não, é hoje que eu tô atrás das mendigas, me dá um beijo, dela dá um beijo, dela... Não, isso gera um buzz e tal, mas objetivamente esse, esse buzz passa. Passa, esse tipo de coisa passa. O que essa pessoa vai ter construído para ela mesma, assim? De olhar para ela e falar, não, poxa, eu sou um ser humano que. Eu vejo que eu tenho um papel e estou cumprindo esse papel aqui. Eu acho que quando você fortalece as suas raízes numa utilidade, onde você não, estou me esforçando para ser útil para mim mesmo, para as pessoas ao meu redor, quando surgem as adversidades da vida, você tem um motivo maior para não, vou seguir em frente, vou encarar isso aqui. É, é, você tem, é justamente o tamanho do motivo que te segura nos momentos difíceis da vida. Porque, se eu construo uma base em relacionamentos bobinhos, em uma vida bobinha, uhum. em nada sem um sentido um pouco maior, quando vir um problema mesmo, eu, eu vou perder o sentido de tudo. Uhum. Como é que eu vou fincar os meus pés ali se eu não preparei um terreno fértil? É verdade. Do que, que vai sair dali? O né? que vai sair dali? Se todo mundo olhar para você e todo mundo apontar teu dedo te cancelando na internet. Uhum. Você vai aceitar aquilo, porque para você não sobra mais nada. É tipo assim. É... Quem tem teto de vidro, toma muito cuidado com o que fala. É Quem é incongruente, por exemplo, ou quem é charlatão. O charlatão está em moda. Agora tem um, umas pessoas surgindo aí como charlatãs aí que antes a gente nem, nem suspeitava. Mas, enfim. É, o que, que acontece? Quem tem o um teto de vidro, ele morre de medo que esse teto de vidro seja acertado por uma pluma, porque ele pode quebrar, etc. Mas é, como você fala, Você já é tão transparente, as pessoas te seguem porque você é quem você é. Você não tem nem, nem teto, cara. Nem tá de com Tacar pedra vai cair nada. Que é, tipo, é tipo assim: a sua vulnerabilidade te deixa forte Total. porque você não tem o que temer. Ah, é porque você é isso, isso, isso. Ah, eu é sou mesmo, e daí você é quê? Tipo, você, você não se importa, você fica bem resolvido. Tem uma coisa que eu falo, inclusive, nos cursos e na, nos vídeos que eu falo sobre a honestidade radical. É tipo isso, lógico. Se eu falar assim, ah, eu nunca minto. Isso é uma mentira. Todo mundo mente em algum nível. Mas estou falando assim, a honestidade radical é você estar sempre em contato com aquilo que você gosta, com aquilo que você confia, que acredita, com seus valores e tudo. E assim, é muito difícil alguém acertar com quem é sincerão, né? Honesto. Qual é a grande questão? Se uma pessoa ela não tem princípios e valores para a vida dela, para que servem os princípios e valores? Eu não tô falando necessariamente de princípios e valores cristãos, por exemplo. Hum. Ela. Ela sabe como tomar uma decisão. Ela tem uma referência da, da decisão que ela vai tomar. Ela tem pré-requisitos a ser cumpridos. Hum. Então, e uma pessoa que não tem nenhuma direção de vida, de tipo que eu acredito, que eu não acredito, ela sempre vai estar tá muito perdida. Porque sempre vai ter tantas opções de coisas para ela fazer, de pessoas para se relacionar, que ela vai ficar meio de cá para lá. Mas agora, se eu tenho muito claro quais, quais são os meus valores, meus princípios, por exemplo, na hora de escolher um namorado. Eu não vou pegar qualquer pessoa. Eu tenho os meus valores. E daí eu já afasto muitos problemas, porque eu já tenho muito em mente o que pode acontecer e eu quero evitar. Então, ter princípios e valores é você tomar melhores decisões na sua vida que vão te ajudar a estar distante daquilo que você não quer de jeito nenhum ter contato. Por exemplo, a gente estava discutindo uma situação, enfim, que nem vem ao caso eu falar aqui mas isso foi de uma história tipo pessoas não vem não vê, vem não vê. <laughs> pessoas te convidarem para bora fumar um por exemplo hum, assim sabe. eu sou uma pessoa que hoje é tão engraçado porque na minha realidade eu, eu nunca tive ninguém me fazendo esse convite por exemplo de onde é, veio é, assim é porque a pessoa ela não se sente nem às vezes eu, eu não é nem a questão da maconhecer só estou dando um exemplo hum. A pessoa, ela, às vezes, não se sente nem essa, sabe? Tipo, não sei nem o que dizer. Sim ou não, obrigado. É, ela meio que... Ah, Luana, nada a ver. Não é a praia da Luana. Às vezes, até um amigo meu. Mas hum. quando ele tá comigo, o assunto nem vem porque ele... Ah, não. Então, você também vai... Quando você tem princípios e valores, você vai deixando claro para as pessoas quem você é e os limites que ela tem com você. Porque se você não deixa claro para as pessoas aquilo que para você é inquestionável... Não, isso aqui ó é inquestionável. Não vê. Uh -uh, a gente nem vai debater sobre. As pessoas sentem liberdade de perguntar qualquer coisa, de querer qualquer coisa de você. Esperar, de te pedir, né? de esperar coisa. qualquer coisa. Mas agora, quando ela sabe quem é você, o que você defende, o que você é contra, aquilo que você prega, e independente, tá? Do que seja. Aí que. Isso é como se fosse o um manual do calma. Como é que eu posso lidar com ele? O, o que, que eu posso pedir? Até que ponto eu posso ir? Porque se eu sou uma pessoa que a vida inteira, ah, dei super abertura, lá, lá, lá. aí eu falo, ai, fulano foi muito. É, foi vacilão comigo, nossa, tiraram sarro de mim. Eu tenho muito, muitos seguidores que me mandam assim. Ah, Luana, é, como você faz? Porque os meus amigos tiraram muito. Estão tirando muito sarro que eu tô criando conteúdo na internet. Ah, isso acontecia daí, comigo. Calma, ah, virou não, youtuber? Não, da minha como dúvida. Você? Calma, eu, eu juro, eu, na minha cabeça eu. Calma, você tem amigos em que nível, de onde, calma, vamos pelo começo, porque seus amigos têm a liberdade de falar algo para você que de alguma forma ou outra eles sabem que vai te desanimar e te desmotivar. É. Já começa o começo é bem no começo. Alguns amigos a mais fariam isso. Não, porque, aliás por... que é amigo talvez de verdade. Completamente, né? tipo assim, calma. Por que você, para comer de conversa, tem amizade com alguém que se sente confortável de fazer uma piadinha completamente passiva agressiva que vai te desanimar? É porque essa pessoa é amiga de todo mundo, para ela tanto faz como tanto fez, ela não tem muito claro um direcionamento de quem são as pessoas que eu quero ter ao meu redor. Porque quando você Falta tem esse direciona... clareza, exatamente, é quando você tem um direcionamento de calma com quem que eu quero conviver, você vai vendo, vai, a gente vai minguando o tanto de gente na tua vida que você vai se sentir confortável de dar E de ficar sozinho. Tipo assim, a pessoa, vamos lá, a pessoa já tá na fossa, para não falar outro nome, que aí bota botam um uma pita aí. A pessoa já tá na... no fundo da fossa, naquele lugar bem quente e úmido. Aí é, ele tem as amizades com 50 aspas, uhum. do tipo, ah, fica zoando o tempo inteiro a pessoa, desmotiva a pessoa. Mas a pessoa vai levando aquilo e ah, é melhor ter esses amigos do que não ter nenhum. Na verdade, eu acho que quando você. Ah, tipo assim, eu já ouvi uma vez uma frase que faz muito sentido. As pessoas respeitam você não pela forma como você res, trata elas. Mas como a forma você se trata. Ah, perfeito. Exatamente então, eu acho isso. que a partir do momento que a pessoa cria a coragem, tipo assim, velho, nem que cuxe essa amizade com muitas aspas, Comecem por limite. Comecem a mostrar o que realmente você quer, o que você não quer. E aí a vida vai transformando. Porque você vai afastando aquele povo idiota que estava lá só atrapalhando a sua vida, mas outras pessoas vêm. Nossa, eu defendo isso demais. Não acha que isso acontece? Tem uma aula que eu dei no meu curso hum. sobre desbloquear a sua identidade como criador de conteúdo. Uhum. Que é basicamente a pessoa compreender que, poxa, ela tem que tomar aquilo para ela, eu sou um criador de conteúdo e tal. Uhum. E daí eu falo, se você não for a primeira pessoa a se levar a sério, esquece, não vai ser as outras. Porque qual que é o caminho? Eu espero que as pessoas ao meu redor me vejam e me respeitem como um criador de conteúdo para eu me ver e me respeitar como um criador de conteúdo. Ah, não, não funciona. Mas sobre o que você falou, de como você lida com isso? É que na minha cabeça é tão claro que se eu estou com uma amizade, entre aspas, só para cumprir tabela, é, eu estou mentindo para mim. Então, é mesmo. É, eu poderia estar sozinho criando. Querendo... É, mas as pessoas precisam criar essas histórias para. Elas precisam justificar de alguma forma ou outra que vale a pena ter alguém do lado dela que ele fica aquele negócio dela tentando se convencer. Se convencer, inclusive com amizade, com relacionamento. Nossa. Não, ele é ruim, mas ele é tão bom. <laughs> tá ligado? Não, é, é, é complicado, ainda mais é. se você é uma pessoa que nem eu, que eu, eu, gosta de se comunicar e tal, tal, tal. O contrário também é válido, porque na minha cabeça eu me comunico muito bem comigo mesmo. Então, quando eu decido comprar alguma coisa, fazer alguma coisa, eu me convenço muito bem das coisas. Então, a gente tem que sempre estar atento aos fatos, à realidade. Tem várias pessoas que eu já me afastei, que eu tentava ficar me convencendo, mas quando eu conseguia ter um olhar mais objetivo, a gente, claramente, essa pessoa não tem interesse algum em mim. Essa pessoa, ela tá comigo quando convém. Uhum. E, tipo, será que eu quero alguém assim? Será que agrega na minha vida eu ter alguém? Não, não agrega. Então, por que, que eu tô fazendo questão de manter isso? Mas é muito difícil. Falar é fácil. Falar é muito e eu acho fácil. E exige um certo nível de, não é nem maturidade, mas de, é, é, em, Algumas coisas já têm que fazer sentido na sua vida. Hoje você é uma pessoa muito bem resolvida em muitas coisas, mas há 5, 10 anos atrás, não. 5, 10 anos, coisas de é. seis meses atrás. Né? É, então, então veja que, às vezes, a pessoa às vezes tem que ter um. Às vezes, até vendo esse podcast, assim, caraca, eu sou muito zoado ou zoada. Pô, é. eu podia melhorar isso, isso me incomoda. Entendeu? Então, tipo, às vezes falta acontecer algo dela realmente assim: não, cara, eu vou mudar isso daqui. Não, precisa. As pessoas sempre têm que estar atentas. Por exemplo, eu sou, eu até brinco, né? Eu transmuto de personalidade a cada seis meses. Porque eu sempre tô pensando, calma, não, o que eu posso melhorar? O que eu posso mudar aqui, ser diferente. Eu sempre tô muito atenta aos meus próprios erros. Eu sou a pessoa que mais me coloco na cruz. E é claro que isso em algum nível é até perigoso de você ficar se martirizando e tal. Uhum. Então, tem que ali desenvolver também um calma, não é bem assim, só que eu sempre sou a primeira pessoa a me criticar. Eu sou sempre a primeira pessoa de olhar para uma ação que eu fiz e putz, isso aqui não ficou legal, cara. Porque se eu me vejo de um olhar frio e olho para os fatos de um olhar frio quando alguém for falar aquilo não vai vir como um balde de água para mim porque você já tá sacando eu já eu já é, tô já está tá preparando pô. já tá. já estou preparando e você também eu acho que isso talvez você vai me falar agora talvez você tenha criado esse mecanismo de ah vou me mudar mesmo porque você desapegou do passado quando é, Você cê, cê sempre cara. foi assim? Desapegado do passado? Tipo assim, ah, o passado é simplesmente passado e que se dane. O que importa é daqui então, pra frente. É que eu acho que tem um negócio de perfil comportamental. Mas eu... isso não é um repertório tem. que você pegou dos seus pais? Não, o, o, não ou a Luana sei. já nasceu Eu assim. acho que sou muito eu. Minha mãe fala assim, nossa Luana, você é muito desapegada. Para você é muito fácil. Eu, mas é assim, como eu tenho as minhas desvantagens, talvez isso em algum nível seja uma vantagem fácil. Eu sempre brinco para minha mãe. Eu acho que eu consegui ter resultados muito cedo na minha vida... Porque eu sempre fui alguém que não ligava muito desses negócio de amizade, de estar no meio tal, tal. dela de até falar, ah, filho, eu também acho que é isso, sabe? Então, como tem os prós, tem os contras. Mas é, até o Rafael, quando eu, eu me mudei, ele falava, Ai, você sente falta da casa? Eu, não, nossa, eu nem lembrava mais que me mudei lá. Ele ficava em choque assim dele: Meu Deus, Luana! E foi engraçado, porque o Rafael saiu do trabalho dele para vir trabalhar junto comigo. Agora a gente trabalha junto e tudo mais. E para ele, ele tava acho que há um ano e pouco na empresa dele e ele falou: "Ah, não, eu tenho que pedir minha conta". E todo mundo ama ele, porque a pessoa, o Rafael é aquela pessoa que todo mundo gosta, é o gente boa, é o cara legal, é o me simpatia. Nossa, todo mundo adora <laughs> ter ele por perto. Então tipo assim, e, e daí para ele foi, foi uma luta interna tão grande que ele veio perguntar para mim: "Ai, amor, é como é que eu faço?" Que eu preciso. De, ué, manda uma mensagem, avisa que você vai se desligar, que você precisa ir ter a reunião certinho para ver como funciona. Bilhete, um bilhete. É, mas... bilhete. Falou, galera. Não, porque na minha cabeça é, é realmente sim, porque assim, ah, não, eu, eu tenho um carinho com aquelas pessoas de lá. Tá, mas você vai poder. Ué, você pode ver elas no final de semana? Na, na minha cabeça. Ah, é, já tá resolvido. É, na... Mas ele não, eu tenho que é, ver todo dia, é, de po... segunda a sexta. Então, mas é um negócio de perfil. É o que eu falo, eu acho que é perfil comportamental, porque eu não. Eu não, eu não tenho um momento da minha vida que eu desenvolvi. Eu sempre me assim, pra mim é muito fácil. Às vezes minha mãe vem, ai, Luana, não sei o que, que minha mãe ficou sentida com algo que eu falei, de, ué, mas você devia ter me falado. Pra uhum. mim tava tudo normal, a vida seguindo, o sapo sapê, a maré Maré, eu tava, uh, tá tudo certo. E eu sou uma pessoa de pouquíssimo rancor. Nada. Nada mesmo assim. Então, já aconteceram situações, o Rafa sabe, tipo assim, ó, bizarras. Que, de pessoas próximas e tal. Nossa, um absurdo que qualquer pessoa se desestabilizaria. Eu me desestabilizei. Só que pra mim a situação foi resolvida, a vida segue normal. Então, converso com a pessoa, sigo a vida Entendi. e tal. tal. Porque, não fica de mimimi, né? Não, não é mimimi. É que. Na minha cabeça, é minha, eu tipo deixar assim, você... de falar. Ah, é. às vezes, não, se eu tenho a opção, às vezes, de deixar totalmente de falar com a pessoa, beleza, eu deixo. Mas, às vezes, não, é alguém do ciclo de convívio ali. Ah, mas eu vou falar normal, o assunto já não foi resolvido? Foi. Ah, mas se a pessoa fizer de novo? Não, mas agora eu me precavi para não acontecer de novo. Mas, então, eu acho que, sei lá, a genética, eu não sei de onde vem, eu acho que é o jeito. Porque isso também tem um lado ruim, muito ruim. As pessoas olham só e acham bonito ser é assim. Mas eu tenho uma dificuldade muito séria de, tipo, relações assim. Às vezes a gente tá numa mesa de jantar e o povo tá conversando tal. tal. Ah, não. É, e daí a conversa, todo mundo... Ri... Às vezes eu não entendo algumas coisas que acontecem. Na... Fico trabalho Que nem o Rafael me meteu Lola Palusa Já ouviu falar assim? negócio? É um festival de música. Já ouviu falar, com mas gente, nunca fui. o Rafael me colocou lá dentro. Aí tava tendo um show e todo mundo tava pulando muito no show. Uhum. E feliz e tal. Tipo, eu na minha cabeça, mas gente não tô com vontade de pular. Por que esse povo tá pulando? Então tem algumas coisas não que eu não um entendo. Não era um momento que tava te é... dando vontade. Não, não. Mas eu sou muito assim em várias situações. Por exemplo... Uma vez aconteceu uma situação de a gente estar em quatro amigas num elevador e uma delas tinha fobia de cachorro. E o elevador abria dentro do apartamento. Aí o elevador abriu, entrou um cachorrinho e ela chorou, ficou desesperada. As Na outras hora. meninas abraçaram, falaram, amiga, o que aconteceu? eu fiquei meio travadona, não sabia como agir naquela situação. Então tem um lado horrível disso. Porque às vezes eu me, eu me travo. Se alguém muito vem, racional. vem Eu não sei se é muito racional. Eu, eu não sei explicar muito bem. Por exemplo, se alguém vem desabafar comigo, eu sou uma pessoa que meio não sei muito o que, o que a pessoa espera que eu faça falho, assim então isso também tem o um, um seu lado ali complicado de relações de se tocar de algumas coisas que a gente às vezes a gente fere as pessoas e a gente Fala não se meio toca sem pensar é isso. e a gente segue a vida normal a minha mãe ela sempre foi alguém totalmente ao contrário nesse sentido então eu e minha mãe a gente brigou muito a gente sempre foi muito parecida e a gente sempre se ela, desentendeu ela, muito. Ela, ela dizia que você era desinteressada, desconectada. Não, ela falava basicamente assim, dela. Por exemplo, ela, a gente tinha uma briga e tal, tal, de a gente se resolvia. E pra mim, a vida seguia normal. E ela ainda tava no momento de luto dela sentida. Nós tá, já resolvamos, já tem 15 é, minutos, vamos é seguir. Essa que, <laughs> ou, ou às vezes eu falava alguma coisa muito assim. E dela ficava tipo, na cabeça dela, meu Deus, como que ela falou algo assim? Então, tem isso, que é, é de fato uma coisa assim, a, a, a ser equilibrada, que muita gente acha que ah, é lindo, maravilhoso, porque isso te ajuda a trabalhar, muita gente só que não é bem por aí. Uhum. Porque eu, eu já cheguei para será que eu tenho alguma coisa de errado? Uma vez eu fiz é, terapia por um, por um período de meses ali, por um período de tempo, ano passado, que tava rolando toda essa situação e tal, tal. Eu, Será que, será que eu tenho alguma coisa? Será que qualquer? Não sei Na quê. terapia, você pergunta? Perguntei. Ah. Eu já perguntei se eu era narcisista. Eu, eu sou narcisista. Ela fica bem tranquila. Se assim, não é narcisista. Deu, e bipolar, me diz, eu sou bipolar? Ela não também fica bem tranquila. Mas eu disse assim, cara, mas eu sei que eu, eu teria. Se eu conseguisse me desenrolar um pouco melhor, seria bom. Por exemplo, amiga que chega, abraça. Ai, amiga, saudade, chama. Eu acho isso estranho. Eu, eu, então, eu, eu é. gosto de você, mas isso fala te amo. Eu também é. assisto isso. Cara, eu tô feliz, mas não vou ficar pulando aqui. Entendeu? Tanto que né, as únicas pessoas que eu abraço, a minha mãe diz, fica assim abraça mais, eu não sei o que. Mas uai, eu tô aqui perto, não sei o que. Então, tem várias coisas que, tipo assim, quem vê de fora é que a gente vlangoriza muito esse negócio do ser racional e não sei o que. Mas não, tem vários contras que a gente... Eu, te... eu tô lá no dia a dia ponderando, pensando, pô, não é bem assim, vou mandar uma mensagem para ver se tá tudo certo e tal, tal. Então, é, é, não é... é que a gente está numa sociedade por algum motivo tá numa época de vanglorizar essa história do ser racional não, não, não. mas inclusive eu tava lendo aquele livro neurociência para líderes se eu não me engano hum. onde fala de um caso em que a pessoa que ela não tem um lado emocional bem redondo ela não toma boas decisões fim objetivamente não é só ah, ser 100% racional uma pessoa 100% racional ela não toma boas decisões porque precisa da parte empática emocional para saber como lidar ali. Se é, você, você não está não preparado para os impactos positivos ou negativos das suas decisões, você vai tomar pelo. Não racionalmente, mas é tipo assim, beleza, como eu vou me ferrar menos nessa situação? É tipo, a pessoa toma decisões que muitas vezes são insensatas por causa desse receio. Pode botar aqui, aqui tá assim que a gente pega. Parece não. Tá bom. A gente, tem mais uma garrafinha aí? Não? Ah, tem aqui. Não, acho que isso aqui já tá bom. Então tá mim. bom. Eu vou no beira daqui a pouco, a gente uhum. vai dar uma pausa, mas tem mais perguntas aqui. E muito mais, vamos lá. Mas você tá entendendo? Então, uhum. é, isso realmente é uma coisa que impacta. É, ah, você tava falando aqui, eu queria pegar um gancho. Você falou que tava lendo alguns livros e tudo. Você lê muito? Muito. Desde pequenininha. Eu sempre achei bonito ler. Por algum motivo, eu, eu, eu achava lindo as pessoas que lia Eu achava isso sensacional. Uhum. Eu, eu achava, assim, um... um achava maravilhoso então eu sempre gostei e eu me sentia é aquele negócio e ler até né? o final e lia uma uma semana quanto tempo você lê um livro assim sei lá? depende pô, depende por exemplo eu fui ler Ana Karenina eu demorei um monte pô mas eu lia muito tem livros que por exemplo uma vez eu tive que dar um módulo de vendas e eu já tinha lido vários livros e tinha um livro específico que eu queria ler muito para dar essa aula que era um livro muito bom e eu tinha que gravar, tipo, na outra semana a aula. Eu li umas três vezes o livro inteiro dentro de uma semana. Pra, pra ficar bem é, fixado. É, mas tem outros livros que eu demoro muito mais. Então, depende, porque eu sempre, sempre, todo livro técnico que eu leio de estudos, que não é romance, hum. eu leio anotando. Sempre de uma forma extremamente ativa. Flecha, rabisco, escrevo. Eu faço igual o Ícaro, ele fala. Eu boto com duas canetinhas uma laranja uma amarela uhum. e fico ah. rabiscando o livro todo. Para mim, livro tem que ser rabiscado. É. Tem que ser ali, ó, amassado, rabiscado. Tem que estar tá com marca de café, tem que tá com livros para um isso, é pra isso, não livro tem é pra Ai, isso. Que lindo na stand, stand, mas eu sou apaixonada por ler porque eu falo às vezes as pessoas falam nossa Luana, como você é inteligente eu falo vocês são bobos porque eu leio muito eu só repito aquilo que eu li que pessoas mais inteligentes falaram gente vocês Exato. Estão... Na, não há nada de novo <laughs> sobre o sol você já leu o livro Roubo como artista não nunca li esse é um livro pretinho. é bom um Pretinho né? quadradinho uhum. não há nada ele tem uma frase no meio dele assim não há nada de novo sobre o sol e aí no próximo parágrafo ele explica essa frase tudo que, vos, tudo que precisava ser dito já foi dito. Mas, como não, não, tem, não tinha ninguém ouvindo, precisa ser dito novamente. Nossa. Então, muita gente que fala uma coisa agora, ou influencer que está falando alguma coisa agora, ele já tirou, se inspirou de alguma coisa que ele leu no passado. Então. E que no passado, vamos supor, é um livro de 30 anos, há 30 anos atrás, não tinha audiência. E hoje tem. Então, é isso, cara. É, é, você lê muito. Isso aumenta o teu repertório, aumenta ah. o teu potencial cognitivo de uma forma geral e você vai replicando aquilo. É, eu acho bobo quem não gosta de ler, porque a gente você pega um livro, você lê, aí você vai conseguir conversar de um jeito muito melhor e você nem vai estar tá tirando aquilo da tua cabeça. Uhum. É claro, quando eu falo que eu só repito, eu leio muitos livros, faço associações entre os livros. É, eu não, é acho... só, não é só repite, a gente. É, você vê e óbvio, você coloca a tua pegada ali. Óbvio, é. eu, eu crio um raciocínio em cima daquilo. Às vezes, de uma frase, de uma frase, eu consigo desenvolver toda uma aula. Eu vou ter o curso, por exemplo, Execução Digital, e tem uma frase do Munger, desse livro que eu indiquei para vocês. Que inclusive esse é o tipo de livro que eu poderia não falar para ninguém que eu li, igual muitas pessoas fazem. Escondem. Tá? Muita. E, e falar disso, porque é um livro que ninguém leu, é um livro de difícil acesso, não tem pra comprar em lugar nenhum. Então eu poderia sair por aí falando tudo o que eu aprendi no livro, as pessoas iam achar que é da minha cabeça e achar que eu sou inteligente, que é o que o povo faz e o povo acredita ainda. É e daí essa, li... essa frase é bem assim: ó, if you want ants to come, put sugar on the floor. Se você quer atrair formiga, você põe açúcar no chão. E daí eu peguei essa frase. Essa frase travou coisas que eu aprendi na minha vida que outras pessoas fazem porque a gente, não existe. A gente não cria as coisas do zero, é extremamente impossível. É tipo, ah, cria uma existe Reinventar coisa que nunca... a roda toda. Acaba uma, uma marca de carro nova. Ah, então, vamos reinventar a roda, reinventar a porta. Não, não cara, já tá aí. É a botar. gente só modifica, adiciona é. uma coisa ou outra, gera uma percepção que valoriza o assunto. E daí eu desenvolvi toda uma aula falando basicamente o negócio. A gente cria uma persona que a gente quer atrair no nosso Instagram. Uhum. O, so, o cliente. Dos sonhos, né? Só que a gente, na prática, se a gente for ver o nosso conteúdo, será que esse cara consumiria? Será que é essa açúcar do cara? É. Aham. Uhum. É daí, isso não. que. O, o Ou... que você acha importante? É importante para ele não, mesmo? Escuta o que aconteceu. Ah. Eu já falava, de, eu já ganhava muito dinheiro com a internet. Objetivamente, eu ganhava já um dinheirão com a internet. Vamos falar disso. E eu falava de marketing já. Só cara, o que eu mostrava pra audiência? O que eu, Qual era a vida que eu mostrava e publicava? Eu acordando às 5 da manhã, lendo, com a mesma roupa preta todos os dias, trabalhando final de semana, feriado e tal. A pessoa que quer ganhar dinheiro, ela é atraída por isso? Ou eu só tô atraindo os nerdola igual a mim, que não estão nem aí pra dinheiro e só querem isso? Eu isso percebi, é o ponto. Não, eu vou mudar. Inclusive, tem uma aula onde eu falo, bem assim, ó, vocês vão me ver mudar. Assiste. E, e acompanhe. E vou mudar. E ponto. Porque uma coisa que eu defendo bem é assim, ó. A pessoa te acompanha no Instagram, compra algum curso seu, compra algum produto, compra algum serviço seu porque você sabe algo que ela não sabe. Uhum. Concorda? Tipo assim, se eu, se eu tô andando na rua, passo um cara com uma Ferrari, esse cara sabe algo que eu não sei. Porque se eu soubesse, era eu que tava lá dentro da Ferrari. Perfeito. É por isso que as pessoas acompanham as outras no Instagram. Então, eu olho pro perfil do fulano e vejo, esse cara sabe algo que eu não sei porque ele tá desfrutando de algo que eu não desfruto. É aqui e gostaria que de o segredo E gostaria de desfrutar. Aí, uhum. é opa, então para desfrutar disso, eu preciso aprender com ele. O que que ele sabe que eu não sei? E daí que vem o processo de compra de algum produto seu. E qual que era o negócio? Eu vivia a vida que os meus seguidores que não sabiam que eu sabia viviam também. Alana, eu também acordo às cinco da manhã para trabalhar. Eu também trabalho de domingo a domingo igual um maluco. E daí eu tava perdendo esse povo para minha concorrência. Que mostrava estar desfrutando das coisas. Opa, perdão, gente. Que mostrava estar desfrutando. Então a audiência estava vazando pela minha mão. Simplesmente porque eles olhavam para mim. Não, Luana, eu gosto de você. Eu me identifico demais até com você. Porque assim, você vive a vida que eu vivo. Então por que eu vou gastar dinheiro? Você era uma ótima formiga, mas é. não tava tá voltando açúcar. É, por que isso? eu vou gastar meu dinheiro com você? Se a vida que você vive já é a vida que eu vivo. Se o que você desfruta já é o que eu desfruto. E daí que eu saquei o jogo de gerar desejo na audiência é você desfrutar de algo que ela não desfruta. isso não é bem material. Porque se eu falo de relacionamento, às vezes é literalmente só eu mostrar como eu construí um relacionamento onde eu tenho segurança. Que essa pessoa não tenha, é por isso que ela quer descobrir o que eu sei que me levou a ter um relacionamento. Ou seja, se você mostra que você está num relacionamento bacana, fala assim: hum, o que, que ela fez, Perfeito. o que, que ela sabe. Aí ele decide te acompanhar, aí ele quer ver os seus conteúdos. O jogo da internet é muito mais fácil do que as pessoas imaginam. Eu tenho uma seguidora que veio desesperada. Ah, eu não tem. Então, calma, você só ainda não entendeu como funciona, porque a partir do momento que você entende, você compreende que não é sobre ter a câmera mais cara, não é sobre dirigir um carrão, morar numa mansão, ter bolsa. Não é nada disso, porque às vezes o que você está vendendo não é nem esse luxo. Quando eu estava estudando, que eu cresci na internet falando de estudos, as pessoas viam o quanto eu ia bem nas provas, o quanto eu me sentia segura, o quanto que eu gostava de estudar. Então, poxa, se a Luana gosta de estudar e vai bem, ela sabe. Algo que eu não sei, ela tem uma percepção que eu não tenho. Vou acompanhar ela para desenvolver isso também. Então, ali não adiantava eu querer gerar desejo na audiência mostrando itens caros. Não Aquilo não era o açúcar da minha formiga. E não era a Lamborghini alugada, né? Não, não. É, Existe audiência que quer sim ter aquele carro, mas tem audiência que não quer. Não, mas vamos lá. É, vamos lá. Tem um relacionamento, tipo assim, o açúcar seria o relacionamento legal para quem tem um relacionamento ruim. Você fazer viagens e ir para as Maldivas para quem não consegue ir nem para a esquina. O dinheiro nem para ir. Mas é uma pessoa que gosta de viajar, por exemplo, eu, o Rafael ama viajar. Você vê que eu não tenho muita pira em viajar? É mesmo. Hum, eu é... gosto de viajar também, cara, é bom pra caramba. É por não, mim, o viajar... Rafael é maluco. Oito por dias viajar. por semana eu viajava. Não, eu não tenho tanta pira em viajar. Hum. Tanto que eu falei até o Rafael: amor, eu Tava vindo para ela falando, amor, eu quero ficar em casa por um tempo. Estamos viajando muito. Ele já Porra. ficou desesperado. Eu adoraria que minha esposa... <risos> <risos> Vamos ficar em casa um pouco? Estou beijando demais. Oh, eu quero então, desabafar uma coisa com você. Pode desabafar. Eu fico tão feliz de estar conversando com alguém que tem essa percepção sobre... Ninguém, vem, ninguém cria nada do zero, cara. Que é tudo copiado e transformado. Não, é para mim. Porque isso, isso não. Porque tem pessoas que eu olho assim, eu sei do livro que você tirou isso daí. E a pessoa fala com a propriedade que eu inventei a roda de cinco parafusos. Não, não meu filho, amigo, filho. eu olho assim me segurando. Aqui, sentado nessa cadeira. Aí o cara não foi da sua cabeça. Eu tenho certeza. Eu sei até a página de onde você tirou isso. Já que, aconteceu velho, eu... comigo. Deu a olhar ah. algumas coisas. Eu. Filho da mãe. <laughs> Deu, de, Não, de eu percebi que a trouxa tava sendo eu. Que não usava aquilo lá para criar narrativas e tudo mais. Aconteceu essa semana, eu vi alguém criando uma narrativa que todo mundo. Meu Deus, como essa pessoa é inteligente. Deu, ah, velho, tá tirando com a minha cara que dois anos atrás eu repetia nisso, porque eu li num livro. Exatamente. Mas é aquela história, né? Às vezes a gente fica muito quieto e reclama do povo que tá fazendo barulho, é. mas a gente. É, é um negócio assim, ó, alguém tá mentindo. Eu vejo muito os profissionais mais dessas áreas que envolvem mais um conhecimento intelectual mais elevado, área da saúde, é, área do direito, nanana, a galera fica muito brava de ver os charlatões, né? Uhum. O falaninho que tá tirando uma grana falando um monte de abobrinho. O que, que eu falo que é assim, ó, esse cara tá ocupando um espaço que você não tá ocupando. É uma invejinha, né, cara? Eu, eu, assim, tudo bem. O charlatanismo é, é prejudicial e tudo. Eu acho que é ruim. Ainda mais quando você prejudica pessoas. Uma pirâmide. É um charlatanismo escroto. Você, ó, oh, vou te dar 10% ao mês. E a pessoa... Não existe, tá, gente? Não existe. Tudo, qualquer coisa acima de 1%, começa a olhar com cuidado. Acima de 3%, e não vai, não. Mas tem uma galera que vende os 10% ao mês. E a galera compra e vai. Só que, assim, é, o charlatão... Aquele que faz sucesso... Que gera um incômodo numa pessoa, tem um motivo para ter esse incômodo. assim. Porque às vezes a pessoa se preocupa tanto com o que o outro tá fazendo e veja, não, beleza, o que eu posso fazer para ter sucesso também? De maneira lista, lógico. Falei com o Rafa sobre isso essa semana. Eu falei bem assim, amor, sabe o que eu percebi? As pessoas só se incomodam com aquilo que está sendo um problema para elas. Só. E eu vi isso em mim. Em mim. Por exemplo, vamos supor que tem alguém que tá começou a se vestir melhor eu tive minha época né eu passei por uma crise de identidade muito grande porque como eu cresci, eu criei conteúdo falando para adolescentes, eu era muito novinha, para eu ter essa transição e me ver, não, não sou mais uma criança, agora eu sou uma mulher, foi muito difícil. Eu me sentia fantasiada quando eu não colocava meus moletons, os meus, não, foi um processo que a gente pode ir falar muito sobre ele. E justamente nessa época eu via que tinha as meninas que já estavam super bem resolvidas com isso, se posicionando com o um salto, o salto para mim ainda é uma questão. Eu tenho, eu não consigo nada de salto. Eu hum. sei andar, mas eu tenho uma dificuldade muito grande. Eu, eu acho, gente, eu não consigo conceber. As... Para mim dói muito pé. já uhum. tentei discutir, Tudo quanto. Gente, esse povo faz com o pé doendo mesmo. Até hoje não entendi alguém. Você pode me responder que, inclusive. O tênis é uma maravilha, né? Uma maravilha. <laughs> Aí eu olhei e eu vi assim, daí falava dos blazers e tal, tal, tal. E na época, como isso era uma questão para mim, eu ficava muito brava. Deu, ah, quem disse que é? Porque você tá com um blazer que tem autoridade no que fala? Falaram isso pra você? Não, eu não. falava ah, isso. Entendi. Porque para mim era uma questão. Porque hoje que eu tô bem resolvido, para mim tanto faz. Eu tô aqui de regato, podia estar tá aqui de blazer, tanto faz. Se eu vejo alguém falando, não, coloca um blazer para gerar mais autoridade, eu falo, tá, mas, é, sabe, passa despercebido. É acessório, entendi. Passa despercebido para mim. Mas quando aquilo era uma questão, opa, machucava, igual relacionamento. Se pra mim tá tudo bem, uhum. eu nem. para mim é ok. É mais alguém falando qualquer coisa na internet. Por exemplo, a questão de ah, o meu namorado. Ai, gente, namorado não pode curtir foto de biquíni, esse rolê que eu sei que é muito que tem na internet. Uhum. O que, que eu vejo hoje bem assim? Por exemplo, o Rafael é bem resolvido, não faz nada disso, tal, tal. Então, quando alguém fala disso, eu nem tchum. Mas vamos supor que teve uma época na minha vida que eu me relacionei com alguém que fazia isso. E eu me sentia mal da pessoa fazer isso. É quando alguma blogueira falava, ai não, gente, é um absurdo, meu namorado não curte as fotos das mulheres de biquíni. Eu, eu me sentia dela falar isso. Porque não, porque não é a tua realidade você porque, gostaria que exatamente. fosse. Exatamente. Então, cuidado, hein? Eu uhum. vejo que hoje a gente se ressente com as coisas que não tá resolvido, na gente? que está é. tá resolvido a gente nem presta atenção. Exatamente. É. E é tudo um processo. No passado poderia ter sido um problema. Hoje em dia, que daí? É. é igual a concorrência cara a concorrência é uma coisa que eu lido muito bem do tipo assim. Eu não sou o único que fala sobre a TDAH na internet e a maioria dos meus concorrentes eu já chamei aqui no podcast, entendeu? Vamos trocar uma ideia. Então, assim, eu não vejo dessa forma, mas eu sei que tem gente que é assim, maluca, sedenta, tipo, eu não falo porque. Quem? E aí e a o Ou... dedo, é porque a pessoa se veste assim, ela põe uma calça assim, boné assim, cara, o que, que, que é isso? Ué? E você? Tipo assim, eu tenho a minha identidade, outra pessoa tem a identidade dela e não adianta eu querer imitar ela. É tipo assim, você se sente bem porque você sabe que você é a Luana de Regata ou de blazer, entendeu? Então acho que isso te completa. Você, você tá além disso. É mais ou menos isso. É, mas é, é difícil. Porque agora é uma questão na minha vida resolvida. Então uhum. agora eu não ligo, mas quando não estava resolvida, eu, eu ligava. Aham. Porque é, é aquela história. Igual, por exemplo, quando lembra que eu falei da minha fase que eu tava muito mais arrogante, estava babaca e tudo mais, quando eu via alguém sendo muito simpática, eu me incomodava. Eu não tenho problema de falar isso aqui na câmera. Eu, eu já cheguei Nas a, redes. eu já cheguei a silenciar Pessoas, de eu ver ela sendo extremamente espontânea, compartilhando ali coisas super boas e legais, aqui, e eu me incomodar com aquilo. E daí a gente cria desculpas de tipo, é, mas essa pessoa só fica falando de coisa boa, essa pessoa não fala da realidade dela, e não sei o quê, e não sei o Eu já fiz isso porque isso estava sendo uma questão para mim. De eu ter que silenciar, porque todas as vezes que eu abri o story da pessoa, eu me incomodava com o que ela estava falando. Eu não tenho medo de falar isso aqui, porque daí foi uma situação que eu fui lá e fui resolver. Porque eu fiquei, opa, isso aqui não tá normal. Não tá legal ser assim. Tanto que hoje tem mas um você negócio. Mas você. Vamos lá. A vamos, é pessoa X, não tem nome. Uhum. Você não gostava de ver stories dessa pessoa, porque às vezes naquela época a Luana não andava de blazer, e aquela pessoa usava blazer e fala assim: Poxa, eu queria usar blazer. Aquilo te incomodava talvez por é, isso. Na verdade, nem do blazer. Nisso aqui era, uhum. por exemplo, eu. Quando eu troquei de nicho, hum. eu comecei a falar de trabalho, fazer dinheiro. E o meu público não era um público que queria saber disso. Uhum. eu me incomodava, porque eu falava alguma coisa, eu era muito criticada. O meu público era aquele... Tinha muito desse público do Twitter, muito adolescente. Gente que nem tá ligando muito para fazer o dinheiro. <laughs> Aí quando eu falo, a gente, tem que trabalhar... Assim, ah, pra você é fácil falar. Você, sim demais, demais. Aí eu, eu comecei a ficar machucada e tudo mais. Comecei a ser uma pessoa mais... <laughs> Comecei a ser uma pessoa mais dura. Aí quando vinha alguém li lidando tão bem com a audiência, que a audiência gostava da pessoa falar, por exemplo, sobre fazer dinheiro, sobre trabalho, uhum. eu me incomodava, porque eu olhava, como que é possível? Por que pra essa pessoa é tão fácil? Por que pra ele... Por que ele tá tão feliz falando disso? Poxa, ninguém vai criticar ele? Juro! Passava isso na minha cabeça, porque comigo era o tempo todo. Só que eu não enxergava que o problema era eu. Por quê? Boa pergunta. Não, não, não. Por que o problema era você vamos lá, é, é, gente eu vou ter que ó, vamos dar uma pausazinha eu vou ter que ir ao banheiro, você também pode ir de repente é, são outros banheiros tá gente mas enfim é, a gente vai falar um pouco sobre essa questão de nicho tem outras coisas pra gente falar aqui, perfeito, tem muita pergunta perfeito, chegando a gente perfeito. vai responder todo mundo, então galera cinco minutitos e a gente já volta nós já estamos de volta aqui no podcast tudo em mente e vamos uhum. continuar a conversa aqui muitas perguntas chegando antes da gente entrar nas perguntas a gente estava engatado no assunto vamos continuar esse assunto que é a respeito de nicho você disse que você quis mudar de nicho e mudou uhum. e isso foi um problema no começo e e, e aí como é que foi? e aí você mudou e aí o que, que aconteceu assim que que, que que você sentiu como é que você como é que você Conseguiu ser bem resolvida com o seu novo público? Como é que foi essa transição? Então, eu não consegui, que tal tá ponto, né? ah. Eu não fui bem resolvida por quase um ano. Então, até eu compreender que existia uma forma muito mais simples de, de lidar com isso, muito mais fácil, como foi algo que eu fui descobrir enquanto eu fui fazendo, eu fui pela tentativa e erro. É, foi, foi muito complicado, muito. Eu, Pensei em desistir do Instagram inúmeras vezes, criar conteúdo que a é internet. Rafael sabe mais que ninguém, eu chorava para ele. Eu falava, amor, é, eu, eu, eu sei que tem gente que vai gostar do que eu falo, só que eu tô falando pras pessoas erradas. Uhum. Porque é, é tem um problema: se você não define muito bem quem é o seu público, você começa a se questionar muito. Será que eu tô falando a coisa certa? Mas às vezes é que não adianta você falar algo para alguém que não quer ouvir o que você fala. E existe sim um público que quer ouvir o que você fala. Você só não soube atrair esse público. Você só não descobriu qual é o açúcar desse público. Você só não descobriu como atrair ele para o seu perfil. Então você tá criando um conteúdo que você sabe que se as pessoas certas ouvirem, essas pessoas elas vão se beneficiar daquele conteúdo, elas vão gostar de você, elas vão te divulgar, elas vão falar de você. Só que se você tá falando para as pessoas erradas que não valorizam aquilo que você fala, hum. Você vai se machucar muito porque você vai estar se esforçando para criar um conteúdo de qualidade e as pessoas não irão estar recepcionando aquilo. E você vai olhar, eu acho que isso não é para mim, por uma mera falta de você ter estratégia, ter a sabedoria de saber lapidar o público. Então foi isso, eu errei com isso. É por isso que hoje em dia eu quero muito ensinar para as pessoas a fazer o certo. Gente, não fala para teu instagram para o público errado. Não é só o fulano que tem vários seguidores te divulgar. Você precisa da pessoa certa. E, e qual era o nicho que você estava, para qual que você foi e a dificuldade que você enfrentou? Eu falava para estudantes. Eu co... Lembra que eu sempre gostei de estudar, de ler e tudo mais. Eu compartilhava minha rotina de estudos para passar na federal, para passar, enfim, na faculdade. Eu amava estudar, mas eu falava. Para a pessoa que queria entrar numa faculdade, principalmente faculdade pública, então, a pessoa que já vem com isso muito na cabeça, de tipo, tem que fazer uma faculdade, um trabalho, enfim, com totalmente outra mentalidade. Uhum. Falava para um público muito mais novinho, que ainda não estava com a preocupação de fazer dinheiro, de trabalhar. E daí o que aconteceu? Eu cheguei num momento da minha vida que eu não queria mais falar de estudos. E eu sempre me dei muito bem sabendo me comunicar, criar audiência, muito bem. Eu tinha muito seguidor, muitas vezes. Eu tinha muito resultado nesse meu outro nicho, muito mesmo muito mesmo. O outro que... nicho era o de, de estudo e tá. isso. Ah. Só que cara, não era o que eu queria. Uai, eu não me identificava mais com aquilo. Eu não queria falar para as pessoas passarem no vestibular. Isso nunca foi o meu core, Luanca. Nunca foi o que eu realmente do fundo do meu coração queria, uhum. porque eu só ensinava os outros a estudar, porque eu falava meu, vai lá, disciplina, rotina. Então eu sempre gostei dessa pegada. Só que quando eu trouxe uma narrativa mais de vamos fazer dinheiro, as pessoas meio bugaram, porque eram pessoas muito novas. Também tinha as pessoas mais velhas, também teve a minha crise de identidade que eu tava passando e não soube levar isso de uma maneira leve. Uhum. Então eu falei, não, tem que trabalhar assim, não sei o quê, lá, lá, fazer dinheiro. Né? Daí as pessoas, ah, mas agora você é marqueteira, você quer saber fazer dinheiro? As pessoas morreram é, Era um público. Não, dinheiro, né? mas é que era um público diferente mesmo. É um público que de fato não quer ouvir sobre isso. Então, era só, eles estavam no lugar errado, ouvindo a pessoa errada e eu tava falando para as pessoas erradas. Uhum. E foi muito difícil, foi questão de um ano e meio. Para eu conseguir me equilibrar de novo. E o que aconteceu? Eu comecei a saber criar conteúdo de uma forma. Eu criei conteúdo da forma tudo errada, fiz a transição errada, deu todos esses BOS que eu já falei, deu me machucada, a audiência não se identificar comigo, deu achar que a audiência me odeia, que todo mundo da internet me odeia, e eu começar a agir com aquilo na cabeça, então vão odiar agora mesmo. Só que daí. Há um tempo atrás, eu acho que há uns oito meses atrás, mais ou menos, foi quando eu comecei a me estabilizar de novo. Me resolvi como pessoa, comecei a criar um conteúdo, não, tentei ser mais inteligente na hora de falar um conteúdo. Eu atraí o público que queria me ouvir, então nesse meio tempo eu tinha dois públicos, o que queria me ouvir e o que não queria. Aí eu fui afastando aos poucos o público que não queria me ouvir, e daí sim, hoje. Os seguidores que eu tenho, os seguidores que engajam comigo, são, são outros seguidores. É claro que eu tenho muitos seguidores da época que ainda me acompanham, só que tem muita gente nova que uhum. me conheceu a questão de... Tem uma de... pessoa que gosta da Luana mesmo, independente é, do que você. Muita fale. gente ficou, muita gente ficou, mas muita gente foi embora. Uhum. E muita gente foi embora nesse período que foi um colapso, que eu tava nem cá, nem lá, tava meio misturando, meio ainda estudando, meio falando de vendas. Uhum. E teve muita gente que foi embora e voltou. Então, tudo isso aconteceu, tudo isso. Isso tem um... Você deve ter conhecido o livro Tribos. Do Seth Goldin é. né? Já li, já li. Eu achei esse livro extremamente complicado. Confuso. Eu odeio... Eu já li. Eu gosto da mensagem, mas eu não, dei... eu não gosto como ela é estruturada. Todo mundo manda eu ler esse livro. Eu falo assim, eu já tentei. Eu não entendo esse eu livro. Não... É, uh -huh. é um livro. Eu não... É um livro... Ele não faz uh -huh. sentido pra mim, cara. Ele fala... É uma estratégia quase arte da guerra. Eu falei, eu não vou jamais fazer isso. Eu não vou jamais falar isso. Eu não vou... Eu não, tem, tem seu sentido tem esse seu livro, sentido, mas eu só não que eu encaixo. não gosto da forma que ele é escrito. É. Oh, eu tô falando de um autor que é extraordinário, tem vários outros livros Sim. que eu li dele que são incríveis. Só que esse pequenininho específico, Tribos, eu, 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 eu sou uma pessoa muito redondinha, então para mim as coisas tem que ter um começo, meio e fim, tem que ter um, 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 uma linha lógica, assim, né? esse livro não tem. É. Então, ao menos você pegar o recado geral da coisa e aplicar. Qual que é o recado geral da coisa? Pra você de fato crescer na internet, vocês precisam estar unidos pra uma finalidade ali. E se eu tô unida para uma fina finalidade, as pessoas têm que se identificar comigo. E elas só se identificam porque tem alguém que não se identifica. Hum, faz sentido. Porque se eu defendo que não, vamos estudar, vamos trabalhar, gente, bora para cima, vamos encontrar valor em ser útil, tem as pessoas que vão achar isso um horror. E outras vão vão, caraca, me encontrei. Isso. E se você ah. não deixar essa linha bem definida, as pessoas não vão se identificar com você. O livro é basicamente sobre isso. Porque eu só me identifico com alguém na internet quando eu fico muito clara o que, que essa pessoa concorda que eu concordo. Ah, eu concordo. Mas se existir algo a ser concordado é porque tem alguém que discorda. Que discorda. Um. O, o, o livro ponto. é. Pronto, mas não. O, o livro é basicamente <laughs> então, e, so O livro é sobre de, isso: de você entendi. setar barreiras. De tipo que, não, gente, eu sou uma pessoa que eu realmente. Carnaval, vocês não vão me ver atrás de um bloquinho porque eu não sou assim. Ponto final, eu vou preferir estar lendo um livro. Tem pessoa que vai, vai, vai olhar e vai falar: não, mas tem que curtir a vida, não é bem assim. Pô, você é muito pesada, tem que ser mais leve. Blá, blá, blá. E ok, uhum. essa pessoa, esses são os núcleos fundamentais. Essa pessoa tem os valores dela, beleza. Não tô aqui pra falar que ele é errado. Mas é o que acontece, se uma pessoa assim me acompanha e vê, por exemplo, eu num carnaval estudando, essa pessoa vai não vai causar um desconforto ali, porque ela vai. Cara, o que essa menina está estudando? Qual ela não vai se identificar. Uhum. Então tem, tem algo que é a favor e contra. Porque não, existem os polos. Fim. Se eu tô ali no meio do caminho, todo mundo gosta, mas também não gera nenhuma conexão. Os polos é que geram conexão. E você tem que aprender a tomar hate também, porque o hate vem. <laughs> Então... Sabe o que eu faço de hate? É tipo assim, pô, eu vou falar a Ah, palavrão. cara, mas quem quer é teu hate? De verdade. Por eu... que, que eles não gostam que você fala? Não, é, de vez em quando eles aparecem. Mas, mas pra falar o quê? Pra falar é... besteira. É gente que não conhece. A é gente ah. que chega assim, vê uma coisa. Não vê, ó. Vê só um vídeo, vê 20%. Do, eu tenho certeza que viu 20% do vídeo. <laughs> porque se visse 30, eu ia falar justamente o que ele tá me falando. Eu, aconteceu isso no meu É tipo no assim, vídeo, meu. Eu, aí eu, eu fiz um vídeo que o título. Dava a entender o hate. Aí a qual, pessoa... qual era o título? Qual era o título? Era, era. Ah, como saber se você tem TDAH? Ah, né? as pessoas. Calma, eu aí o hate. Sei o que aconteceu. O hate foi assim. <laughs> não, é, como é que você fala isso? A pessoa tem que ir no especialista, não sei o que assim. Cara, se você visse mais de 30 segundos, eu falo isso no vídeo, entendeu? E a pessoa mandou hate pra mim. Ah, mas eu... tem vários tipos de críticas na internet. Tem aquele cara. É que às vezes você olha pra uma crítica e você vê claramente que, cara, essa pessoa tem problema. Ou, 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 eu já vi coisa que eu falei... Não, o Rafael, já most... eu já mostrei coisa pra ele... Não, vou... amor, vou contar da história aqui. Conte. Eu postei uma foto com ele. A gente tava no cruzeiro e tal. Da gente... Aí alguém mandou bem assim... Ah, teu namorado parece uma lasanha. Isso é bom ou ruim? Mas é, mas é, mas é bolonhesa, quatro queijos... Não, aí você pensa assim... Por que eu vou ficar sentida com isso? Ou o Rafael ficar sentindo... E, tipo assim... Eu acho que aquelas críticas que a gente tem que ficar sentido, é aquelas que fazem sentido. Posso falar sobre essa crítica? Porque vai pegar um gancho. A da lasanha? A da lasanha. <laughs> o que, que, o que, que a pessoa quis dizer? Eu não entendi a piada, a, a crítica, um hatezinho. Ele ia falar uhum. o que? Ah, sei lá, é branquelo, vamos supor. Porque lasanha é meio branca, né? Tem um queijo por cima. Não, é porque daí. Eu essa... não entendi. <laughs> é que teve. Você falou bem assim. Ah, Luana, eu vejo. Foi, foi alguma coisa assim, Ah, é. você é tão empenhada na academia e seu namorado parece uma lasanha. Ah. Mas nem aparecia ele. Eu, tipo, ele tava daqui pra cima. É Aí, sabe a resposta que eu dei? Tipo assim, pô, por isso mesmo. Que eu gosto uma é delícia. quatro queijos, tá ligado? Tipo. Não, mas então, é que não tem. Tipo. Tem coisa que realmente não, não faz nem sentido perder tempo. Tem gente na internet que é louca. Eu vou falar uma coisa. Louca? Louca? Tem gente maluca que eu Tem. me assusto. Eu falo, gente, que teve, pecado. Teve uma vez, acho que foi João Salomão. O cara escreveu um hate, do nada, gratuito. Cara, isso <laughs> deve ter um, uns meses já. E aí o cara escreveu um hate que, tipo assim, puta, eu vou escrever, eu vou. Eu vou escrever cinco linhas detonando esse cara. Eu falei assim. Só, só escrevi assim: o cara fez um hate assim de, sei lá, 10 linhas, que me detonando. Aí eu escrevi assim: João Salomão, meu pi na sua mão. Ou, só. Eu já fiz isso, eu já fiz isso, eu já fiz isso. Eu já xinguei. Eu já xinguei feio. Ou eu já fiz várias coisas em relação a hater. Eu falei só isso, cara. E que Fica lá xingando: João Salomão, Não. meu pi na Não, sua mão. Agora Pronto. deixa eu falar: uma mulher me mandou bem assim. Du duas, vou comentar de duas que é bem hum. recente no meu YouTube. Uma delas comentou bem assim: Ó, meu Deus. Me assustei quando soube que você tinha só 22 anos. 22 anos com carinha de 40. Imagina quando tiver 50. Que dó, três pontinhos eu... Deu, ah, eu vou pesquisar essa, essa vaca. Eu vou pesquisar, fui no Instagram. Vou matar Pesquisei. Deu, ah, feia da porra. Se fosse bonita, eu ia me sentir ofendida. Mas ela não é. Aí eu respondi. Ah, vai chupar uma manga. sua mão <laughs> Mas eu já, eu já... Não, eu já falei muito palavrão. Aí, não. Esses dias teve uma que foi pior. Esses são os piores de todas. Ai, essa guria, ela me irritou. Ela bem... Escute. Foi Manda um abraço. vídeo que eu falei sobre foco. Aí, enfim. Falei lá no vídeo tal, tal, dela... Hum, esperava mais vídeo bem superficialzinho mas o que vale foi a intenção dela o que vale foi a intenção Uai. eu quase fa... ah. <risos> <risos> oh. e no meio de vários elogios tem lá um hate x do né é isso é foi engraçado. algo que eu aprendi também eu, eu tô tão atento aos meus seguidores que pô a galera legal ali tal tal que às vezes quando surge uma pessoa assim eu dou bloco, eu dou bloco. Eu... É. E teve gente já que veio. Ah, você deu bloco, eu não sei esque... Vou, você nunca mais vai ver meu conteúdo. Uhum. Não vai. Não vai. Mas tem uma coisa pior que hater é gente chata. Hum, em que sentido? Ah, em todos. Eu falo que às vezes é melhor ter um cara que é. O bom hater é que você dá logo uma sapatada na cara, a pessoa já é, some da tua vida. Mas é. o complicado é o cara chato. Ai, porque, é um... tipo assim, não tem só como você dar bloco, porque às vezes é o cara que te acompanha e fala assim, mas ele é chato. Uhum. E não tem como você dar bloco porque Ah, eu ele não coloco fez nada de... coisa lá no. Tem um negócio no. Restringir. No, no restringir. A pessoa fica falando sozinha sem Silenciar. Anos. Silenciar. Velho. Eu silencio, velho. Eu silencio. E tem uma galera que. Não, e tem uma galera que fala assim, faz uma pergunta gigantesca. E eu tenho muita coisa pra fazer no dia. Aí, eu não... Aí no dia você seguinte. Você abriu por sem querer a pergunta. E no dia seguinte a pessoa manda uma interrogação. Eu, tipo assim, não vai me responder? Tá ligado? velho. Não. <laughs> Não, e eu me empenho para isso, é mas eu coisa. falo que, na vida, eu acho que é melhor você ser um vacilão do que ser chato. Porque é. o chato, a pessoa pega raiva. Mais raiva da pessoa chata do, da, da pessoa que foi, oh, foi vacilão ali. Porque o então, vacilão, ele, ele, ele volta atrás, né? Ele pode é, melhorar. Ou só ele, é, só é, ele só é escancaradamente desculpa a palavra uhum. só, só só se afastar fica bem entendido porque mas agora aquela pessoa chata se que quer se afastar ela vai vir perguntar ainda ai por oh, é. nossa já, já aconteceu demais isso e tá é. na internet eu vejo cada coisa às vezes somando um print pro Rafael e daí ele olha ele fala amor não acredito no que eu tô lendo eu falei nem eu um hate ou não, de tudo uma eu nunca vi ser uma seguidora minha Mandou um áudio. Eu, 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 eu gosto de ter umas pessoas que só mandam um áudio. Assim, o ah, ah. problema é isso, escute aí. Aí ela, Luana, esses tempos eu vi uma música no seu stories, era mais bem assim, ó. Tá, na, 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 Que música que era? Gente, eu chorava de rico aquilo. <laughs> eu chorava de rico aquilo. deu Meu Deus, valeu até dar dado play nisso aqui, porque foi muito engraçado. Então a gente Eu tudo. me aliviei aqui, tá ligado? Não, Sabe tudo, uma coisa? É, o que eu acho interessante é isso. Tem a questão do hate. Que é e, e engraçado, porque aparentemente você tem mais hate do que eu. Eu tenho bem pouquinho mesmo. Mas é porque eu procuro, eu sigo uma linha. É, hoje que... em dia é, é muito raro assim. É... Hoje em dia, mas já tive. Pô, Ainda passar. mais na, na tua transição, imagina. Por... Não, né? foi a pior parte. Foi, foi lá que rolou todo o estresse. Entendi. É, galera, a gente vai, já vai abrir para pergunta, tá? Aguenta aí, porque o papo tá, tá fluindo pra caramba aqui. Mas vamos lá. Cancelamento. Olha, eu vou falar uma coisa. Antes de eu te perguntar sobre isso. Eu acho cancelamento a coisa mais imbecil que tem. Eu acho que eu nunca vou dar motivo para alguém me. Acho, né? Do tipo, não tenho certeza, o futuro. Mas se alguém me der cancelamento, eu, ou seja, se vier aquela chuva de gente com foto de anime no perfil, me dá cancelamento, é, eu vou falar assim: nossa, que legal, vou brincar de bloquear. Cara, eu não me importo realmente com isso, mas tem pessoas. Isso é uma cultura, acho que meio que recente eu acho isso completamente imbecil de gente à toa que não tem o que fazer. Mas quer que eu falo um negócio? Sim. O cancelamento não tem mais o mesmo poder que ele tinha no começo. Não, as pessoas estão assim, aí. Porque assim, no não. começo, era um negócio muito pesado. Ai, ah, é todo mundo falando mal do fulano. Hoje em dia, principalmente esse povo mais farofeiro, que volta e meia já foi cancelado, meio que. É, daqui a pouco passa. Eles entenderam isso. O uhum. brasileiro tem memória muito curta. Que nem agora... Começar o BBB. Agora tá na moda falarem lá da Virgínia. Gente. Ah, eu poderia apostar dinheiro hum. Vai passar um tempo Ninguém mais nem lembra Ela vai estar vendendo o produto igual As pessoas vão estar comprando igual E sabe por que eu falo isso? Eu nunca vou me esquecer Teve uma pessoa próxima de mim Quando a Jade contava o Big Brother Que a gente estava no mesmo lugar E tal, dessa pessoa estava Pipipi, pipipi, pipipi pi, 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 pi", Da Jade para cima e pra baixo, dando um hate Bem o tipinho que daria Enfim, aí eu cheguei e perguntei Passou, passou, passou uns dias e tal Eu fui guardando aquilo, não, vai ter horário Aí eu falei bem assim: "Ah, Fulana, você não vai acreditar. Sabe quem? Eu vou ter um jantar importante, preciso de alguém para ir comigo. Sabe quem vai estar tá lá? A Jade, você quer ir? Ai, não, eu quero e não sei o quê". Eu falo: "Qualquer uma dessas pessoas que estão metendo a boca na Virgínia, por exemplo, são pouquíssimas que se vissem pessoalmente, se estivessem no mesmo lugar, tratariam realmente da forma que, não, eu não gosto de você, eu não falo com você. A maioria, ai, não, ai. É cachorro fala. do portão fechado, né? Quando uhum, abre o portão, uhum, abandona um o Exatamente. Eu tive é. uma situação que eu nunca vou esquecer na minha vida. Na Estades, a gente foi tirar umas fotos em São Paulo. E a gente queria alguns modelos, a gente queria clientes. Aí teve uma menina que ela quis ir. E ela foi. Aí quando, ela, aí quando a gente convidou ela aceitou e foi nos que aí eu descobri que ela tinha um vídeo falando mal da Studs, que ela arquivou no dia que eu chamei ela e foi toda feliz falou ah é o melhor dia da minha vida e tal tal então para mim eu não eu não caio mais nessa do povo metendo a boca a maioria uhum. gente eu falo esses influenciadores que estão primeiro que eles estão se aproveitando da onda porque é bonito tá não uhum. ah Lona mas você concorda não não eu não concordo com nada nem discordo nem acompanho então para mim tanto faz como tanto fez eu também mas eu tô falando que assim ó eu sei o que acontece as pessoas estão falando porque tá Tá legal falar sobre isso. Estão dando ouvido para quem tá falando sobre a Virgínia sobre que absurdo ela ter vendido uma base cara e não sei o quê, e não sei o quê. Porque se ninguém tivesse falando isso, a pessoa não estaria querendo ser falar disso também. É porque às vezes falta assunto, né? Falta só, só que eu vejo que hoje o cancelamento da internet não, não é porque tem o mais pessoal, mesmo, o pessoal é muito não. assim. Por o, exemplo, o, povo o meio que já acostumou, eu sinto isso sabia? Tipo, eles já entenderam o que passa? É. Eu, não, eu e, tenho e, uma sensação assim, mais ou menos. Não, eu concordo. E, às vezes, vem algumas pessoas aqui que são polêmicas porque são polarizadas. Uhum. Políticas ou de relacionamento e tudo mais. Aí teve um fuzuê recentemente com uma pessoa que já veio aqui de fala de relacionamento. E, e teve o fuzuê. Uhum. Aí eu olhei o fuzuê e falei, velho, porra, foi um vacilo e tal. Tipo, sim, guardei pra mim. Uhum. Aí, algumas pessoas... Vieram no meu inbox. Você segue Fulano. Ou Fulana. Uhum. É... Aí eu falei, sigo. E aí, por quê? Veio no meu podcast. Ah, mas você viu que falou, não sei o quê? Eu pergunto assim: o que você quer? O que, que, mas... que é? Você quer o quê? Então, Entendeu? É que, é tipo lembra, assim, velho. lembra quando eu falei da moeda de troca? Lembra quando a gente tava conversando sobre amizade? Eu falei que você ter uma boa informação de alguém que vai comprometer é como uma moeda de troca, porque todo mundo vai te ouvir? Hum. É Exatamente sobre isso. Ah, eu vou emitir a minha opinião sobre como a vigi, não sei o quê. Por que que eu tô fazendo isso? Porque a minha moeda é de troca, porque eu é. sei que ela tá valendo alguma coisa ali naquele, naquele momento. Naquele momento, porque daqui é. um ano ninguém é. perdeu o hype, ninguém nem mais lembra do sabe, que aconteceu. Sabe, aquele influenciador que quer dar uma de Nietzsche, da filosofia do martelo, eu não tô aqui para construir nenhuma fil filosofia, mas tô aqui para uma... detonar todas as filosofias. Uhum. Tem, gente... é claro que, pô, não tô querendo comparar uma coisa com a outra, mas só fazendo uma analogia aqui, uma brincadeira tem gente na internet que eu não entendo a pessoa tá lá só para ficar desconstruindo o que outras pessoas falam falando qual quão absurdo a pessoa falar aquilo o quão errado o fulano tá te falando mas, mas tá então o certo às vezes a pessoa nem tem o que o que falar isso só sabe você jamais vai, jamais você vai me ver apontando o dedo para alguém falando gente isso aqui é um absurdo não porque se o fulano falar algo que eu não concordo eu não vou gastar meu tempo falando que eu não concordo eu vou pregar e vou amplificar a mensagem que eu concordo. Exato. Não se combate mentira falando que a mentira é uma mentira. Como que você se combate mentira? Com a verdade. Você propaganda a verdade, mas você não vai estar tá levando atenção para a mentira e falando olha, o fulano é mentiroso. Fulano... Não. Se alguém tá, por exemplo, sobre o seu assunto, que é um assunto extremamente complexo, tem muita coisa envolvida e é não sei o que, não sei o não sei o uhum. Se tem alguém falando um absurdo, você vai gerar um buzz se você falar ai, o fulano famoso tá falando aquilo. Só que você tá gerando buzz no teto de outra pessoa. É Quem exato, tá falando da Virgínia? meu o cara fica feliz, ai que bom, meu Reels falando mal da base da Virgínia foi viralizado. Não é porque você é bom, é porque você tá se aproveitando de um assunto do hype do as momento. As pessoas vão só concordar às vezes com a tua opinião não sabe nem quem você é. Exatamente. Você não não se... é um valor que você, você tá fazendo pra você. Você não se, se constrói de como criador. Não se constrói, exatamente. Hum. Então, por exemplo, é, isso é o nicho que eu tô, inclusive, tem muito disso, tem muita desinformação rolando. Cara, a única coisa que eu faço, as pessoas me mandam no inbox. Você viu que, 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 que a pessoa, eu acho que ela veio com, ela, ela quer que o eu saia Seguidor é fofoqueiro de um jeito é, que você demais. Não, tem ideia. não e eles são rápidos. O cara falou, eu olho lá tempo do stories, três minutos. O cara acabou de postar, já estão me colocando. Uhum. Olha o absurdo, sei o quê? Eu falei assim: "É, realmente eu não concordo". Eu não fico nem, nem, nem. Uhum. Eu falei assim: "Ó, eu não concordo realmente e não, não fico opini dando opinião". Mas o lance é que a pessoa pega como se quisesse que eu travasse uma batalha virtual com outra pessoa, que isso. agora eu vou, não, eles cara. querem ver sangue na mesa. Querem ver sangue na mesa e eu jamais vou fazer isso, porque é o negócio é o seguinte, e gritaria é isso. Exatamente, que eles exatamente. E o negócio é o seguinte, o que que eu acho que é interessante nesse caso que eu falei, Cara, eu vou continuar propagando a verdade, a perfeito, parada do estudo perfeito, científico, perfeito. Ou, ou propagando coisas da minha vida. Oh, galera, isso aqui eu fiz aqui deu certo e pronto. O cara quer falar errado, a vida vai se encarregar é. de mostrar que ele tá errado. você nunca sabe se esse cara muda de ideia, começa a arrumar a narrativa dele, começa a se tornar uma pessoa coerente. E eu fui eu... lá e dei uma pedrada no cara todo. Ou, oh, tá já fiz isso, me arrependo. É, já verdade. fiz isso e me arrependo. De pegar alguém que, de fato, objetivamente, na hora que aquela pessoa era um absurdo, o quê? Aí eu fui lá, blá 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 blá. Aí eu construí uma barreira entre eu e a pessoa. A pessoa evoluiu, as coisas mudaram e tal, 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 tal... E você ficou lá. E eu, eu fiquei lá. Na barreira. E sabia que eu descobri que a gente ainda sai como ruim da história, às vezes, né? Porque tipo, a pessoa evoluiu e você... É... ainda fica aquele, aquele sabor do que aconteceu há um, dois anos atrás. Aquele sensação. É, mas fora da internet isso também acontece. Uhum. Na vida, como... Gente, aconteceu com você? Tem um negócio que... Ai, eu fico com uma raiva aqui. Parece que assim, ó... Vai acontecer. Hum. Tem alguém que você não conhece ainda e não teve a oportunidade de conhecer... Aí você não tem uma opinião favorável da pessoa. Não na internet, na vida tá isso. Tá. Aí, às vezes, você emitiu aquela sua opinião não favorável, de ah, não concordo. É, fulininha meio assim. Ah, não. Aí surge a oportunidade, você conhece a pessoa e vê que o cara era gente boa. Nossa, dá vontade de morrer, gente. Ah, ah cara. E se você tivesse de repente, guardado aquela. Eu devia ter ficado. Tipo assim, beleza. É. Eu, eu, se eu tinha aquela opinião sobre aquela pessoa. Mas eu podia ter ficado quieta, né? Guardar para você, do tipo, ah, tá de boa. Aí, tô, outro motivo porque eu ando. Ficando muito mais quieta do que eu era antigamente, porque já aconteceu inúmeras vezes de outras pessoas plantarem opiniões na minha cabeça, eu ficar com aquilo lá, ah, não, essa é a minha opinião. E não morder a língua, né? É, e daí, poxa, às vezes emitia ali meio que velada a minha opinião sobre a pessoa, sobre o assunto. Aí eu tenho a oportunidade, descobri que a pessoa é muito gente fina. Hum. Eu, ah, mordi a minha língua. Eu já tenho uma. Até com o Rafael, não lembro em qual situação eu falei, ah, amor, vou ter que morder a minha língua aqui. Porque a batata, parece que a vida põe na mesma semana a pessoa ali pra ser muito legal com você. Puta, cara, sacanagem, não precisava ser tão legal. tá falando, né? E às vezes a é. pessoa até odeia assim, povo, não, você não tem que ser legal comigo, eu não gosto de você, tá ligado? É, é. Tipo, dá um, uma <laughs> uhum. sensação. Não, na um dá mesmo, dá mesmo. Dá. É, vamos lá, pessoal. Vocês estão mandando. Eu vou, vou ler, não vou ler todos, porque tem muita coisa chegando, mas vou, vamos lá. Jefferson Santos mandou depois assim, lembrando que essas mesmas redes. Ah, o Jefferson tinha feito a, a pergunta nas uhum. redes sociais. Aí ele comentou que essas mesmas redes também estimulam a tição e aguçando a vaidade dos usuários. E só falta soltar quando não movimentam as suas redes, seja com o que for. Grato pela resposta desde já. Comentário da Esther. Gente, a Lu é muito incrível. Comentário da Júlia. Pois eu acho sem defeito, sim senhora. Acho que tá falando <laughs> você. Há muito tempo atrás, que a conversa tá fluindo. Uhum. Maíra. É pergunta. Lu, você acha que a influência que você teve em casa, ou motivação em casa, definiu a sua chegada mais rápida e assertiva onde você está hoje? Ah, com toda certeza isso, né? absoluta. Eu tenho certeza que sim. Hum. Mas, mas certeza absoluta. Se uma pessoa dentro de casa ela é desencorajada, essa pessoa tem uma trajetória mais difícil do que alguém que não tem esse problema dentro de casa. Eu falo que o maior privilégio que eu tive foi estar numa casa muito tranquila, que não. A minha a casa que eu cresci... Eu não tinha que ficar lidando com problemas da casa, num sentido de a minha mãe ser uma pessoa que duvidava muito de quem eu era, o meu pai e tal. E isso, então, me deu uma leveza para eu gastar meu tempo e energia com as coisas que realmente importavam. Igual um relacionamento. Hoje, meu relacionamento com o Rafa é tão tranquilo, de verdade, assim. Que eu nunca. Olha, eu não lembro qual foi a última vez que eu não consegui focar minha energia e tempo em algo, por exemplo, meu trabalho, porque eu tava preocupada com algo do no nosso relacionamento. Uhum. Faz muito tempo que a gente já tá muito bem tranquilo, que a gente se entendeu e tal. Então eu falo assim, tem que ter muito cuidado com as pessoas que você relaciona. Porque a tua energia é limitada, a tua força de vontade é limitada. Então se você tem que travar uma batalha diariamente com o teu parceiro, tua parceira, com as pessoas Os que pais, você convive, né? seus pais, cara, que energia sobra para você construir o teu futuro? É, eu entendo que isso é complicado. E você que tem bons relacionamentos, isso é um baita privilégio. Baita privilégio. E, e, inclusive, te traz aquela sensação que você falou mais cedo. Tipo assim, cara, isso pra mim não é um problema. É. Nossa, Lu, vou fazer tal coisa, o que, que pode acontecer? Nada, você segue o bonde, você falou isso é. mais cedo, né? Porque você, desde pequeno, entendeu que mudanças fazem parte da vida, que é. você tem que ser corajoso sim e um monte de coisas que. Várias coisas, várias dessas coisas. Legal. A Maju falou aqui, Lu, se você pudesse deixar uma fala, barra frase, que pudéssemos levar da vida depois desse podcast, qual seria? Calma. A gente faz essa pergunta no final. Ela vai falar. Obrigada, aí, Maju. É, não dá spoiler, não. Esther, Lu, primeiro quero te dizer que te admiro muito. Sou aluna do EM. Já vou falar sobre isso. Gostaria de, de saber o que você leva em consideração para tratar alguém nas suas empresas hoje. Contratar alguém. Eu não sou a pessoa responsável por isso. E nem tem como eu ser, gente. É igual o Neymar. Você consegue imaginar o Neymar, a Beyoncé? Tipo, a, eles são os que precisam ser gostados da história. Eles não podem ser a pessoa que decide quem contrata e quem sai. Então, hoje, em, em qualquer, por exemplo, nos é, agora o Rafa é meu braço direito, a gente trabalha junto com os cursos. Eu não me envolvo, o Rafael que cuida dessa parte na studies. Eu não me envolvo, eu tenho outra pessoa que cuida disso. Porque quem é o criador de conteúdo precisa ser a pessoa bacana o máximo possível, principalmente ali no, nos negócios. Então, imagina eu, Luana, que tenho toda a minha exposição, eu decidi quem vai trabalhar comigo, quem não vai, eu demiti, eu lidar com um funcionário. Isso pode semear muitos problemas ali. Então, eu me afasto dessas eu eu me afasto. Uhum. Então não sou eu mas o que eu falo, por exemplo, o Rafa, a Rosia, a mãe lá na estantes, como que a gente faz? A gente primeiro é, vê o perfil comportamental da pessoa se aquilo faz sentido para o nosso negócio. Principalmente nos cursos, hoje o nosso curso a gente está com uma equipe nossa extremamente compacta. A gente tem sei lá pouquíssimas pessoas, todas elas acreditam muito no projeto. Todas elas têm acesso às aulas, todas elas veem as aulas, todas elas interagem, elas acreditam nas aulas. Então, eu jamais vou querer trabalhar com alguém que a pessoa está lá para ser só uma boa profissional. Eu preciso que ela realmente acredite que aquilo está sendo incrível. Então, eu e o Rafa, a gente gosta muito de trazer isso. Cara, muito, muito, muito. Legal, sensacional. Boa, bem respondida aí. A Luciana. Lu, tem semanas que eu. Que o meu rendimento é zero, não consigo sair do lugar, por mais que eu tente, não sai nada. Como você lida com esses dias? Então, tem dois caminhos. O primeiro deles, que é qual a primeira ação eu tomo quando isso acontece? Eu compreendo ali que, pode tá acontecendo algum negócio, eu não vou. Uma pessoa que está extremamente chateada, abalada, ela não consegue ter o mesmo rendimento. Então, eu já, beleza, dou um ok nisso. Só que. Qual que é o problema? Veja que a internet, ela quer muito que você aceite isso. Tá tudo bem, você não conseguir, ser sempre produtivo. Ela... E de fato tá, só que assim, você precisa compreender o que que tá rolando. Uhum. Se, se você tá ruim todos os é, dias, é não é normal. Algo de errado não está certo. Né? Igual quando eu falava de estudos, eu lembro que as pessoas falavam: "Ai, é só uma nota não te define". Eu jamais fui a favor disso. Embora às vezes já tenha falado e tal, mas hoje eu tenho absolutamente certeza de que sim, uma nota te define. Mas isso não é desesperador, porque assim, vamos supor que eu tive dor de barriga na prova e fui mal. Hum. Ai, eu fui mal porque eu tive dor de barriga, tá tudo bem. É aqui que tá o ponto. Ai, eu fui muito matemática. Você tem mal em matem... capacidades de ir é melhor isso. na próxima. Eu fui super mal em matemática, quer dizer que eu sou um idiota? Não, você que está tendo uma percepção extremamente infantilizada. Você foi ruim porque você ainda não domina a matemática. E tá tudo bem, você tem que fazer uma escolha. Vou continuar com a nota baixa, que beleza, tranquilo, ou eu quero melhorar? Porque uma nota define sim que algo está acontecendo. Mas o que a pessoa não pode fazer é ter uma percepção imatura daquela nota, daquele resultado, de ai, é, é que horror, que horrível, então eu sou burro. Isso é uma percepção burra. Porque às vezes você vai olhar, ai, fui mal no vestibular, significa que eu sou um fracasso? Não, óbvio que não significa que você mas é um às fracasso. Vezes, às vezes o cara não estudou. Ou estudou, só que daí a pessoa não tem o um emocional, ou hum. tem o um emocional e estudou, mas no dia teve uma dor de barriga. Então, é um indicador. Que serve só para você descobrir, opa, onde que foi o erro e levar isso de uma forma mais leve. Hum. Então, isso eu também faço. De beleza, super normal de acontecer de ter dias que eu tô mais perdida e pá. Mas eu nunca aceito, num sentido de, ah, vou passar de forma passiva por isso. Não, eu dou meu tempo, beleza, produzi menos. Só que eu sempre, quando eu falo que eu não aceito, eu quero dizer que eu sempre tento compreender o porquê aquilo tá acontecendo. Sim. Não, Lu, é porque, por exemplo, eu trabalhei muito ontem. Aí hoje, putz, estou ainda cansada de ontem. Ou, não, aconteceu uma coisa pessoal que tá me abalando. Eu, eu busco saber os motivos. Então não é que eu luto contra, eu tento enfrentar a maré. Eu, eu, eu busco entender os motivos. De opa, por que eu não estou conseguindo produzir? tá? Beleza, mas por quê? Ah, é por causa disso. Não, então vou ficar tranquila, mas da próxima vez eu vou tentar conter a situação. Uhum. Então é nesse sentido, porque quando as pessoas, quando eu falo de ah não, eu não aceito, as pessoas acham que é tipo, não, vou passar por cima, vou ir ruim mesmo. Não, não significa isso. Só que significa que, poxa, quero compreender o que tá acontecendo. para eu ficar esse mais tranquilo. É o tranquila. caminho de você isso. evoluir, véio. Não é ficar, ai meu Deus, não fui mal, ficar rolando em posição fetal, chorando no chão. Não, pô. Isso. Qual foi o motivo desse negócio? Ah, foi ABC, então resolveu a ABC e acabou? Um grande exemplo foi, eu falei, eu viajei muito nesse mês de março, hum. saí completamente da minha rotina de dietas e exercícios, é uma coisa que eu gosto. Ao invés de eu só ficar me martirizando, entendeu dois caminhos. Eu ficar me martirizando que não leva a nada, ou ficar, não, eu vou. Tá. O que que eu fiz? Eu eu entendi que é uma dificuldade minha. Quando estou viajando, me mantendo na dieta, chega no final do dia, estou cansada do trabalho, às vezes penso, pô, quero compensar agora pelo menos a comida, comer algo mais gostoso e tal, tal. Então eu tento entender o, o que me fez sair daquilo. Uhum. Primeiro, tem como precaver da próxima vez? Tem. Então, beleza, sei que da próxima vez não vai ser um problema. Não, não tem? É, então, beleza, vai ser assim, pronto. O desempenho vai ser baixo quando eu viajar. Fim. Então é, você é, aceita, busca a solução, é. não aceita. Ah, eu vou ter que viajar, eu já é. sei que na, na viagem eu quase não vou poder treinar. Então pronto, cara. Tipo, ah, meu Deus, vou, vou reclamar, é. vou chorar, entendeu? Não dá. E isso me fez levar a vida de uma forma muito mais leve, viu? Uhum. Porque antes eu ia pro outro polo de não, não tem que ser assim, eu tenho que dar conta. Lá, lá, lá. Hoje eu não, vou compreender. Tem como da próxima vez eu dar uma ajustada? Hum. Tem. Então eu dou ajustada. Não, não tem. Então, beleza, vou aceitar que é assim que é o cenário ali que eu estou exposto. É assim que a banda toca, é assim que aí. a banda toca. Cara, que legal. A gente falou sobre cancelamento agora há pouco, não foi? Exatamente. É. Eu falei assim, a gente falou sobre isso, é tanto assunto costurando. Tem uma coisa aqui que eu quero falar é o seguinte: é... os números, tá? Isso aí muita Sim. gente pode Opa, ter dúvida. Pegamos, gente. Sem, sem problema. É, o que, que fez você crescer tanto, na sua opinião, na internet? São, sei lá, 3,5 milhões em faturamento, 1 milhão de inscritos no, no YouTube, uhum. produtos físicos também que tava, que as pessoas nem têm nem ideia, quem é do digital, às vezes não, não sabe vender um, um post-it no, no físico. <laughs> como é que foi isso aí? Você teve um mentor, você, você já falou um pouco sobre como você cresceu, a gente falou sobre a autenticidade. Explica essa. Como é que você chegou nisso aí? Vários mentores, foi que eu falei dos livros, dos cursos, das pessoas que eu acompanho, então vários. Nada disso veio tipo uh, sozinho da minha cabeça. Eu, eu sinto que eu lidei muito bem com as informações que foram expostas a mim, conselhos, aprendizados. Então, opa, peguei rápido. É, mas o principal de fazer dinheiro mesmo. Fazer dinheiro. É principalmente o que eu trago na execução digital agora, né? Eu entendi que você precisa, precisa. Aprender a ouvir o que as pessoas querem. Tem aquela frase muito boa que é do Zig Ziglar: você pode chegar aonde você quer só ajudar as pessoas a chegar onde elas querem. Você pode ter o que você quiser, você precisa entender o que a pessoa quer para te dar aquilo em troca. No caso de vendas, é o dinheiro. Então, o que as pessoas querem comprar? Do que elas querem que eu faça? Tem pessoas que querem comprar. O quê? Todo mundo quer comprar? Uhum todo mundo se, se as pessoas não gastarem dinheiro com você vão gastar com outro uhum. de verdade se, se, por exemplo se eu não tiver uma marca de caderno eles vão comprar de alguém que tenha é batata as pessoas gastam dinheiro com essas coisas então é tipo assim a pessoa ela vai comprar um copo de água se você não tiver um para oferecer, ela vai comprar da tua concorrência. As pessoas vão comprar cursos sobre como é, criar conteúdo na internet. Se eu não ter um a oferta, elas compram da minha concorrência. As pessoas vão querer pagar por uma mentoria de algum médico ensinando como entrar no digital. Se eu não ter a minha, ela compra da concorrência. Existe o público disposto a comprar. Se você não está ofertando, alguém está e eles estão comprando de quem não está ofertando. Só que você que é um bom profissional, você não garante se o outro é um bom profissional. Por isso que eu falo, tome o seu espaço, crie o seu conteúdo, porque os compradores existem. E quando eu compreendi que, opa, então qual que é o erro das pessoas quando elas querem vender curso, produto, certo? Qualquer coisa que envolva essa troca do dinheiro. Elas querem, na cabeça delas, criarem o produto, o serviço, o curso que na cabeça delas as pessoas querem comprar e delas ficam tentando convencer as pessoas a comprar aquilo. 99 das pessoas pegam esse caminho. Qual é o caminho que eu ensino Na execução digital? É, cara, descubra o que as pessoas querem e vendo o que elas querem comprar. É tão mais rápido. Foi o que mais aconteceu simples, com o planner. É... Foi o que aconteceu com o planner. Eu Isso tive... é fazer dinheiro. Isso é fazer dinheiro, porque o dinheiro já está na mesa. Uhum. Já está. Porque as pessoas, se você pergunta pra... o que que você quer comprar? Ela já está disposta a comprar, ela só tá esperando existir aquilo para ela comprar. E se não ter o seu, vai ter o da concorrência. Foi o que aconteceu com o Planner. Antes de lançar o Planner da Studies, eu lancei o Wise Day, que era praticamente um Planner, só que eu não queria lançar um Planner, porque na minha. Enfim. Hum. E o Wise Day foi um produto difícil de vender, porque eu precisava explicar para as pessoas. Era um produto extraordinário. Cara, era perfeito o produto, só que eu tinha que explicar para as pessoas o que era e convencer elas, não, isso é melhor que um planner, porque eu até hoje acredito que o Wise, o sistema 2D é melhor que o planner. Só que as pessoas até convencer elas, você tá vai no trabalhando e você vai ter que fazer aquela venda persuasiva, aquela copy persuasiva, é. você vai ter que fazer aquele negócio que torna a venda chato. Aí no planner eu peguei outro caminho, filhotão, aqui é eu não erro mais. Eu abri, literalmente, formulários perguntando o que que vocês querem num planner. Que cor que vocês querem a capa? O que que vocês não gostam de um planner? Por que, que vocês compram um planner? E, cara, a audiência me entregou tudo. Ó, oh, a gente quer a capa minimalista, a gente quer um planner sem firulinha, a gente quer... E eu peguei a informação que eles me deram, eu elaborei o produto. Quando o produto ficou pronto, menina, era isso que eu precisava. Aí o povo ainda fala isso. Ah, Lona, ah. você é muito boa. Era exatamente isso que eu procurava não perder Mas, filho, você que me falou o que queria. Caramba. <laughs> e eu vendi o que você queria. Então eu trago muito isso na execução digital. Aqui tem gente exata. Torna tá... a trajetória ah. fácil, fácil, é fácil. Só que te ensinaram de um jeito complicaró. A, a pessoa, a pessoa, ela quer comprar, mas ela não tá disposta a fazer. Vou te explicar. É. É, a pessoa quer um iPhone. Tem duas formas. Ou você compra feito ou você faz o teu processador, tua tela, não sei o que entendeu. Você Construiu o produto que a pessoa uhum. queria comprar. E é isso. Daqui que eu te No, Poxa, obrigada. No, no meu, nos meus próprios cursos, agora é o que eu tenho feito. No próprio ED que eu vou lançar, uhum. eu perguntei, cara, qual a dificuldade de vocês em criar conteúdo? Porque daí tá todo mundo lá se matando para falar de storytelling, de, story não, eu, de eu, linha editorial. Eu, não, eu não Aí eu isso. só desisti. Não, e tipo, as pessoas não estão erradas, porque foi assim que elas foram ensinadas. Aí eu desisti de eu não. Sabe o que eu descobri? O que realmente trava as pessoas de criar conteúdo... Que é só isso que elas querem, de fato. Ter coragem de aparecer nos stories. Elas querem saber como ter constância de postar. Elas querem saber como encontrar... E daí a gente às vezes fica se matando, lendo livros e livros com teorias complexas do storytelling, das vendas, do, do nicho, do público-alvo, dos gatilhos mentais. E eu mesma, nos meus cursos anteriores, eu, eu ia para uma definição, explicação profunda. Mas, cara, o cara às vezes só queria, ele tá, literalmente está disposto a pagar para alguém que. Convença eles que ele não precisa ter vergonha de aparecer nos stories. Posso trazer um case aqui? Dois, até dois. Cara, é, <laughs> tem muita gente que vende um produto para audiência, tipo assim, ah, mas eu sei, eu fiz, eu fiz a persona, eu sei o que a pessoa quer. Aí ela vende um produto. Aí eu venho, o produto não vende tão bem. Aí ela começa a incrementar o produto. É tipo assim: o cara traz tanto bagulho, tanta firula, que o produto fica caro, tem muita pessoa uhum. envolvida, muita gente. Ele tem que levar o preço também. Não, mas eu tenho 50 mil aulas, então eu não posso vender por 10 reais, entendeu? Tipo assim. Aí, aí o cara não entrega o que a pessoa queria, enche de firulas que a pessoa não quer, eleva o preço, aí sim que ele vai ter mais dificuldade para vender. É uma crença você de força. Que... Eu já tive essa crença não de esforço. Não tem que ser uma coisa assim. Você não tem que entregar, às vezes, não precisa nem ser um ticket alto, mas você entrega um produto que é certeiro que a pessoa quer, é, é, o cara compra por Osmóveis, cara, eu quero isso, comprou. Uhum. É básico. Você tem que descobrir isso. Não é tentar reinventar. A gente usa ah. as redes sociais porque as redes sociais entregam o que a gente quer. Se eu uhum. não gosto do político X e o meu algoritmo entendeu que eu não gosto do produto X, do, perdão, do político X, ele vai me indicar matérias uhum. contra o político X. Fim. Fim. Porque é aquilo que eu quero. As redes sociais fazem isso da melhor forma possível. Automático. Se você adora ver crianças, ele tá Toma as crianças aqui no explorar, toma os bebezinhos fazendo palhaçada. Eu passo o dia mandando pro Rafael criança fazendo criancice, os bebês com aquelas caras todas. Oh, isso é Tem... um sinal, hein? Quando, quando vem um filhote, quando vem um filhote. Você aí, planeja é... ser mãe agora? Por agora, não. Não, mas eu tenho muito sonho. Nossa, eu, eu sou maluca para ser mãe. Uhum. Mas. É... Eu acho que é um negócio que vai acontecer naturalmente. Conversa, tem coisas antes disso a se preocupar. Sim. Mas a internet, por que, que pô, vale tanto? Por que Marques Huckinberg? Mar por que esse povo ganha tanto dinheiro? Porque eles te entregam o que você quer, fim. É isso que é o algoritmo. Ele fala, ah, você quer tal? Toma. Seja toma. você um algoritmo. E você, e seja você, ele te bajula o tempo inteiro. O algoritmo, ele confirma aquilo que você desconfiava. Ah, é verdade, o Político X é um ladrão, olha aqui, ó. Mas é claro, você consome conteúdo disso. Aí vai lá um conteúdo X mostrando: não, o Político X é bom. Você nem vai clicar. Você vai não gostar daquilo dele e nem te envia. Então é é, ah, é, muito mais fácil do que Como parece. é gostoso saber dessas coisas, oh, né? Tem um, sabe, tem um livro, desculpa te interromper. É ah. o livro do Ryan Holiday chama Trust Me I'm Lying. É, acredite em -me, -me, estou, estou mentindo. mentindo. Eu tenho esse livro. Depois que eu li esse livro, eu nunca, nunca mais consegui ver notícia da mesma forma. Nunca mais. Nem uma notícia eu consegui Sim. ver da mesma forma. Sempre tem viés, sempre tem. Eu vou passar, eu vou mostrar para você o que eu quero que você veja. Sim, porque se eu quero aparecer, eu hoje se eu quisesse aparecer num, sei lá, numa puta revista enorme, é, é literalmente eu só entregar aquilo que eu sei que os caras vão querer para gerar audiência por isso que o influenciador gera tanta polêmica tanto no... porque ele entendeu que é aquilo que faz ele tá nas mídias para você parecer por exemplo vamos lá vamos uhum. supor, você quer parecer numa revista de moda então você tem que postar fotos mais mulher menos menina não bem pelo contrário o que, que geraria polêmica numa revista de moda no, no, numa mídia de moda é às vezes eu ir para um fashion week Davi, vamos por sou blogueira de moda né tá. eu vou num fashion week eu vou com uma roupa bizarra Aí, claro que as, a, os meios de comunicação vão querer mostrar aquela minha roupa bizarra porque eles sabem que muita gente vai comentar e vai compartilhar aquilo. Viu? É muito fácil. Você acha que essas blogueiras fazem essas coisas por quê? É porque elas sabem que elas alimentam conforme eles pedem. Ai, que nem, teve uma pessoa lá que fez uns stories que apareceu um negócio polêmico no story. Ah, um teste de gravidez. A ex-BBB fez e ela foi gravar o banheiro e apareceu. Nossa! Sem querer. Aí todo mundo só falava disso. Eu vou falar algo que eu fiz para lançar o Planner, né? O nosso Planner tem um lugar pra controle financeiro. Quando eu fui fazer tour pelo Planner, o que, que eu fiz? Coloquei lá valores que gerariam uma, uma certa opa, Gerariam um fuzuê tipo assim meu Deus a fatura do cartão de crédito da Luana foi tanto nossa a Luana ganhou t... ai cara é muito fácil mas... Você jogou o açúcar no lugar certo Exato. mas por isso que eu falo daí tem os influencers que eles acabam só fazendo isso aqui eu não acredito nisso então o açúcar ele tem que ser jogado de vez em quando não é de vez em quando eu acho que você precisa ter sabedoria se não perde a mão e é fácil perder a mão. Ou oh, daí que você vê, para Pra essa virar galera... um cancelamento é... é. Tem gente que caça cancelamento. Tem. Sim. Porque ele sabe que vai gerar o buzz, ele sabe que se garante a audiência que chega no perfil, o cara mete bala, a galera fica. É, é igual o Ícaro. O Ícaro <laughs> foi a fez lançamento. Ele foi cancelado <laughs> pelo Felipe Neto. É. Aí chegou os moleques. Chegou uma galera que foi embora, pegou, deu um mimimi saiu. É, e tem uma galera que ficou é. e comprou. O cara fez Isso. sei quantos milhões. Assim. Só que nem todo mundo é o Ícaro que sabe pegar essa pegar audiência e, e tirar a fruta. A maioria vai ficar triste, vai chorar, vai achar ruim. Então você perde a mão fácil. Mas eu falo que estar na mídia, gente, vocês que querem gerar buzz, é muito mais fácil do que vocês imaginam. Só que o preço é alto. Você viu o caso do Vitor Metaforando? Não vi. Não, então, o Vitor tá é o cara que fala de expressões faciais. Ah, você tá mentindo que você levantou a sobrancelha, sim, sim, B5, 5, C3 e, uhum. e YB. Aí, teve um cara, esqueci o nome dele, cara. O cara que refutou aí, que falou que o vídeo dele é uma merda, que é tudo uma ciência bosta. Não só o Felipe. Foi um, um comediante, cara. Tá, eu esqueci, porque eu sou esquecido uhum. mesmo. Mas, enfim. <laughs> o cara foi lá e fez um vídeo zoando o Vitor metaforando, né, e tal. Vitor Santos. Aí parece que o cara tinha mandado um, um extrajudicial. É, pesquisa aí. Quem foi que sacaneou o Vitor? O cara tinha, tinha mandado um... Aí o Vitor mandou um extraoficial, uma, uma... Sei lá. Uhum. Aqueles negócio lá. Intimação extraoficial. Extrajudicial, desculpa. É o Tiago Santinelli, isso, que é o, o Tiago. Aí, aí o Tiago recebeu aquilo ali e falando assim: ó, escolha a mano, falou só, assim, você tem que apagar esse vídeo porque não sei o quê e você tem que manter esse, esse documento em sigilo. Aí ele falou assim: cara, eu não vou fazer nada não, vou fingir que não, não apagou, mas deixou quieto. Aí não, ele não fez nada, o pessoal foi lá e deu um strike e derrubou o vídeo dele. Aí ele expôs, falou: ó, o cara falou isso pra mim e eu acho essa ciência um lixo, não sei o quê, eu tava falando os negócios lá. Então. Rolou... O que é que acontece? O Thiago Santinelli, que é um comediante... Na época que ele teve os vídeos derrubados pelo Vitor Santos... Porque ele não apagou... Aí ele expôs a história... Botou um expose de botou como foi a parada... É. Aí o cara tá com 600 mil em um mês... De Óbvio, 50 e aí Todo mundo quer ir atrás... Saber quem é... Porque todo saber mundo... Saber quem é, só, cara... Olha só o fulano processou o e não sei o que... É. É, oh. Não, e ele faz stories do tipo assim... Ele marca o Vitor... Falando ah. assim... Vitor, meu grande amigo... Se não fosse você, eu não teria um milhão de seguidores, não sei o que. Zoando, Nossa, tá ligado? Nossa, gente, mas é isso que eu falo, só que, só que eu penso que dele atrai um público que vê essa notícia. Será que é o público certo? Às é, vezes é, às vezes, não, às é. É. Às vezes não, é. não é. às vezes o cara, então, se... não, eu achei engraçado, eu comecei a seguir, eu achei engraçado as outras postagens dele, mas a forma como ele leva isso de uma forma meio ácida, meio zoada assim, é bem legal. Então, é. mas é, é, tudo tem, tudo, tudo tem o prato que você come. Hum e o prato que você lava não tem como a gente escolhe o que faz mas a gente não escolhe as consequências do que a gente faz não mesmo tipo ó, a frase bonita é de um livro é. não tirei é. da minha cabeça não tirei da minha cabeça uhum. é, então mas esse negócio da internet é assim é você dá para as pessoas o que elas querem já ouviu aquela história do pão e circo ah, com compartilhar céu. um negócio com você eu hum. tinha muita dificuldade de um conteúdo mais superficial que atraísse a audiência, o tal do topo do funil. E eu, porque eu tinha uma crença que se eu falasse daquilo, a minha audiência não ia me achar boa no que eu falo, porque eu teria que falar de coisas complexas, né? Você Sabe? não pode falar só de coisas que é, não pra... Então eu tinha uma ideia na minha cabeça, não, eu tenho que falar de coisas muito inteligentes, eu não posso fazer esses posts mais farofa para atrair a audiência. Aí uma grande amiga minha falou assim, não, Lu, para de ser boba. Você dá o pão em circo se eles querem, mas quando eles chegarem, aí você faz o show... Que daí é a questão, às vezes num vídeo no YouTube você põe uma thumbnail, um chamativa, um título farol, o Aí quando a pessoa chega no vídeo, você mostra. Não, filho, senta aqui que eu vou te mostrar. Ali a é... mestre fala. Você, é, é tipo, por exemplo, quando cancelam. Ah, cancelaram o Ícaro por causa de um que Aí o povo chega, pelo povo em circo, eles se assustam com o nível das narrativas e tal tal, tal. então daí eu parei de ser boba eu parei de tentar ah, não eu vou tentar não toma quieto, toma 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 aí quando a pessoa chega eu preciso só que ela chegue só que ela chegue e quando ela chega aí não deixa comigo que agora eu dou um jeito é eu falo porque às vezes a gente ainda mais vocês são muito desse negócio dos estudos não sei que não sei que não sei que não não vou dar o braço a torcer mas aí você coloca lá um, um título meio besta assim né é, tipo o um negócio, ai, é, descubra em cinco minutos se você tem entregado. Só que daí, se o cara chega, você entrega um conteúdo de valor. E às vezes você fala, gente, você vai descobrir em cinco minutos, só quando você lê o laudo depois de um mês ali. Você é. sacou, daí você dá opa, daí, ah, filha da mãe, me fisgou. Mas daí opa, o cara fica porque daí isso você pega o alcance e não deixa de ser uma pessoa que traz um conteúdo de valor e a pessoa mesmo faz o julgamento ela vai pensar assim ah que clickbait vou meter um hate ele é, não mas o cara falou coisa tipo assim até o hate até o clickbait ele fica ele é perdoado se o seu conteúdo uhum. trouxe um valor depois Exatamente. olha aí pô aí a Lu já dando aula que vocês é, aprenderem gente. também isso aí viu depois eu passo meu pix é. não vamos falar da execução é de execução digital o Execução digital, tá. execução digital. Eu, é porque eu fala fala o pessoal fala é dele. chegou uma pergunta aqui de anônimo Yuri, pergunta para Luana já vou perguntar se ela tem conselhos para quem quer se tornar uma pessoa com uma personalidade mais cativante no Instagram como ter um conteúdo atraente isso ah, que que eu tire leite de pedra né eu, gente eu vou falar vai como ter uma personalidade magnética no Instagram que as pessoas se apaixonem por você e viciem nos seus conteúdos gente fora do Instagram você consegue ser minimamente interessante eu vou falar um negócio meio complicado eu sei que existem refutações mas é, dificilmente só dentro do Instagram você vai conseguir eu treinaria fora do Instagram se alguém que pelo menos numa mesa com amigos amigo prestar atenção no que eu falo nem meus amigos prestam atenção no que eu falo, né? Às vezes daí eu vou pra internet. Não, mas às vezes você vai pra internet e daí as pessoas te escutem Mas é, brincadeiras à parte, o que eu falaria na internet? É bem assim, Quando a gente fala como ter uma personalidade bacana, naturalmente a gente pensa em quem? A pessoa que ela é super convicta do que fala, mais pra frente, animada, vamos que vamos, extrovertida, nananana. Só que não necessariamente. Porque qual que é o ponto? É, você ter uma personalidade, um na internet, que atrai um público, que o público fica, não é sobre uma concepção geral do que é ser interessante. É do que a sua audiência acha que é ser interessante. Eu já vi perfis de pessoas. Porque, assim, é um perfil que eu falo, mas gente, aqui o negócio está morto esse povo para baixo, né? Mas é que é um monte de gente, mas sério que todo mundo se identifica e todo mundo tá ali na panelinha. Por isso que eu falo que se você quer atrair as pessoas certas, tem que saber qual é o açúcar dessas pessoas, porque talvez alguém olhe para mim e fala e, e falar "Ai, quem é essa guria, não fica quieta, se acha", não sei. Quê. Porque a pessoa não se identificou comigo. E daí tem alguém mais quieto, ponderado, que fala mais sim, que essa pessoa vai falar: "Ah, eu me identifico com você". Então, o, que, que, é, o que, que é ter uma personalidade que ativa a audiência? É você ser interessante para a audiência que você é interessante. Parece ser meio prolixo isso, mas é literalmente isso. Você é descobrir o que, que essa pessoa quer se comunicar e se conectar, com quem ela quer se comunica, é, conectar. E você ser a pessoa que ela quer se com... Conectar. Porque daí às vezes você olha assim, ó, ah, tem a fulana que ela tá no topo das paradas. O Wendel, né? Vamos supor, uhum. nossa, o cara é um super trunfo, o cara é grande, a é mulher bonita, fala forte, tem autoconfiança, a barba é quadrada, tem auto time, é, é, como que eu vou competir com essa pessoa? E daí, não, não vou competir, não tem como eu competir com o Wendel. Só que tem muita gente que olha pro Wendel e fala, nossa, eu nunca vou ser tão bom que nem esse cara. Queria ter alguém mais próximo de mim. E é yeah. o que eu ensino lá, por exemplo, no ED, que eu falo que é o triângulo da conexão. Porque se você se coloca muito no topo, de tipo assim, ó, eu sou uma menina, vamos supor, que eu fale de moda. E a minha realidade é extremamente inacessível. Eu viajo, ando de carrões, tudo do mais caro possível 100, 200 mil reais em joias. Lá, lá, lá. Hum. Aí a é criadora de conteúdo que, pô, mora numa periferia, tem uma casa que nem tá rebocada, olha para aquilo e fala: nossa, nunca vou é ter chance aqui. Inalcançável. Todo mundo pensa isso. Só que daí o que acontece? Qual que é o grande segredo? Cara, tem muitas meninas que vão olhar para essa influenciadora e vão falar: cara, eu não me identifico. Acho que está tão distante. Queria alguém, na realidade, um pouco mais próxima de mim. Uhum. E delas ficam sem ninguém. Porque nenhuma delas tomou o passo de ser a, a líder ali, de ser a pessoa que não. Eu tenho aqui uma, uma vida muito mais simples, só que eu vou mostrar como ter moda, se você tem uma baixa renda, se você tem uma realidade mais simples. E muitas meninas... Ai, que bom, ela, ela ensina a comprar roupas boas no braço, faz isso, faz aquilo. E você vai conseguir gerar ali muita audiência. Então, vaza dessas pessoas que eu, é, são as super trunfos, você olha, porra, o cara é bonito, fala bem, é rico... Blá, blá, Vaza a audiência deles, vaza. Porque muita gente olha e fala, isso está muito distante. A Sammy, eu conheci ela pessoalmente, meu Deus, ela é maravilhosa. A mulher é linda, parece que tem 20 poucos anos tem sete filhos. E às vezes a pessoa é mãe de três, quatro filhos, olha pra Sammy e fala: Cara, eu não vou falar sobre maternidade. Pô, olha a mulher, os filhos dela, são é assustador quanto aquelas crianças são educadas e tal, tal, tal. Só que nem o que acontece, ela ah, não vou falar, porque poxa, meus filhos nem são tão educados que nem o dela. Eu não consigo estar tá sempre bem arrumada igual ela tá. Ah, não tem como competir. Só que olha que bobeira, porque tem muitas pessoas que vão no perfil da Sam e falam, "Ai, ah, queria alguém com que a realidade é um pouco mais parecida com a minha". Então eu ah. acho uma besteira a pessoa deixar de criar conteúdo na internet por por olhar para esses super trunfos. Tipo, porra, a guria é sarada, bonita, não sei quem não sei que, não sei que como que eu vou competir com ela? Você tá olhando do jeito errado. Porque vaza a audiência. Vaza, vaza, eu vejo isso acontecer. Vaza a audiência dali, da uhum. pessoa que é o, o super trunfo da história. Então você acredita que ser autêntico é o teu próprio super trunfo? Do tipo assim: você não precisa ser um wendel que tem barba quadrada, que é milionário, que não sei o que, que é foda, se de a 40 centímetros, é. e sexo cinco vezes na semana. É. Esse então, post foi muito engraçado. Não é? Mas, mas, cara, se você for. Porque as, as pessoas têm medo de, de serem autênticas, talvez. Do tipo, elas não confiam. O que, que você acha sobre essa questão? Ah, essa questão eu tenho uma opinião que é assim: as pessoas elas nem sabem quem elas são, bicho. Também acho. Pô, começa por aí. O cara nem sabe o que, que ele é contra, o que, que ele é a favor. Olha como é que é a história, né? De ter princípios e valores. Uhum. O cara nem sabe o que. Quem que é ele? Ele não tem uma identidade formada ele não vai conseguir ser autêntico, ele não sabe o que, que ele defende, ele não sabe no que, que ele é diferenciado. Não. Daí fica aquele mais do mesmo, arroz com açúcar, uma mamãozinho. Porque a pessoa nunca parou para olhar no espelho e pensar, cara, quem sou eu? O que, que eu gosto? O que, que eu não gosto? O que, que para mim é inquestionável e negociável? Não. E uma vez tendo essa decisão, essa visão, virar para esse mesmo espelho e falar assim, você teria coragem de falar o que você pensa? Ah, nunca mas a pessoa às vezes nem pensa em nada a gente está pressupondo que a pessoa pensa não mas às vezes <laughs> tudo bem um a, é a pessoa a, é, eu sei mas tem muita pessoa inclusive que está entrando no seu curso que vai pensar assim ah eu na verdade vamos supor, na verdade eu Puta, um consenso comum que pessoas são contra Cara, vamos ser polêmico aqui. Ah, ah, banheiro não tem que ter banheiro trans. Uhum. Mulher, mulher, homem é homem. Ah, nasceu com pipi, mas é mulher. Cara, tu vai no de pipi. Tu vai no banheiro de tá. masculino, vamos supor. Mas assim, mas a pessoa não tem eu coragem entendi de o que você isso. falou. Mas será que faz sentido ela falar daquilo? Eu acho hum. que tem coisas que, por exemplo, você tem que saber as, as batalhas que você escolhe. Uhum. Porque tem. Ino... Gente, a gente podia ficar 20 horas falando só de um assunto mais polêmico que o outro, no sentido de só tópicos, nem da nossa opinião sobre os assuntos. Mas quando eu falo sobre ser autêntico assim, é você saber de, de onde que surge, porque a pessoa só tem uma opinião sobre banheiro, por exemplo, se ela tem uma opinião que vem antes disso. Que é sobre a questão de gênero. Então, sempre tem algo que vem antes da grande questão polêmica. E a pessoa tem que falar do antes. É, porque daí ela não vai falar de um grande assunto. E será que vale a pena ela falar disso? Às vezes é um cara que fala de investimentos. Será que não seria mais interessante na área dele ter os assuntos polêmicos da área dele? Porque será que ele realmente estuda sobre aquele assunto que ele quer tanto levantar a bandeira de ser contra? Às vezes ele só é contra aquilo. E nem parou pra pensar. E nem. nem é que, que tal ponto ele nem parou pra pensar. Ele só tá repetindo um padrão que eu vi dos pais ali, que pra ele, é, por algum motivo, aquilo faz sentido. Que nem para mim, uma coisa que, quando eu falo no meu Instagram, vezes o pessoal fica meio assim, gente, o homem da relação, ele que tem que tomar a iniciativa ali e tal, não importa quanto de dinheiro você tem ou não tem o cara. O homem tem que ser o cara da relação, não é a mulher que tem que tratar o cara que nem a mulher. Okay. Só que isso, a ah, Luana, explica, não tem explicação. Minha avó falou que é assim, minha mãe falou que é assim, e pra mim é assim que eu prefiro seguir a vida. Então, não é o tipo de coisa que eu faço questão de também levantar super o tema para dissertar e argumentar sobre isso, do que eu acho ou não acho. Mas agora, por exemplo, dos temas que a gente trouxe até aqui, sobre a questão de produtividade, de ser útil, não sei o quê, isso eu faço questão de falar, porque eu. eu muito tempo da minha vida e energia eu gasto para compreender isso. Não é só algo que eu aceitei e vou replicando. Igual várias coisas na minha vida que eu. aceitei e vou replicando. Por exemplo, a ah, Lorna, por que você não bebe? Ah, porque não. Nunca foi acostumada, nunca vi meus pais fazendo isso, não tem um grande motivo. Então, se não tem um grande motivo, e esse grande motivo não alimenta todas as outras coisas que você fala, por que ficar falando sobre aquilo só para gerar polêmica também? Eu acho que não é um caminho. Pois é. Eu, eu, eu concordo com o que você está falando. Aí. Vamos lá, tem outras coisas aqui também. Comentáriozinho, pergunta aqui, na verdade, que chegou logo depois. Andressa, Lu, quais são os pilares que você considera essenciais para que seja um empreendedor, desculpa, Lu. Quais são os pilares que você considera essenciais para quem deseja empreender e ter sucesso? Cara, eu acho que a pessoa que quer empreender, primeiro ela tem que compreender que empreender não é liberdade. Sabe esse negócio de falar, ah, você vai? É porque a pessoa tem que saber o que ela quer, não que ela não. Por exemplo, ai, eu quero sair do meu emprego para empreender porque eu estou cansada de ter que acordar cedo e ter que ah, que você vai acordar mais cedo é... e dormir mais tarde. Mas eu acho que empreender é ter uma aversão praticamente à estabilidade. Uhum. Se é uma pessoa que tem tendência a querer ter previsibilidade e estabilidade, bicho, essa pessoa vai sofrer empreendendo demais. Porque empreender, até na internet, a margem de erro custa pouco, você não tem tanto investimento, mas agora vai empreender com loja, com produto físico, com coisa que envolva logística estoque, não é bem por aí. Por isso que é fácil quem tá na internet falar que ah, empreender na internet é dez vezes mais fácil. Porque o que é empreender na internet? Eu pegar meu celular e postar umas coisas? Eu gravar ali umas aulinhas e lançar um. O risco que aquilo me dá de capital mesmo, é, capital de dinheiro, é muito baixo. O que eu posso perder se não vender nada no meu curso? Você não vai ganhar, mas perder você não perde nada. Não é, ser... o digital tem isso. Ah, né? eu investi em tráfego, mas às vezes nem investiu tanto. Mas agora, eu quero abrir uma hamburgueria. o oh, cara tem que alugar lugar. Contrato de ponto, aluguel, né? ver ponto, comprar comida, fornecedor, mandar fazer guardanapo, mandar blá, blá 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 blá. E se der errado, azedou? Então, primeiro tem essas duas vertentes. Você quer empreender para qual lado? para um lado. Por isso que as pessoas ficam tão ricas com a internet, né? Porque é muito pouco em jogo e daí as pessoas perdem, Arrisquei só que elas mais. continuam arriscando um atrás do outro, uma hora dá certo. E empreender fora da internet, se uma hora deu errado, não sobra dinheiro pra você tentar daqui um mês. É, é dois mundos diferentes de empreender. Eu vejo isso porque eu tenho tanto curso quanto a Studs. Luana, e qual você falaria? Cara, vai pra internet. Eu amo a Studs, eu tô construindo uma coisa linda com a Studs, só que assim. Eu recomendaria você começar com a internet? Sabe o que é ter estoque? E se você não tem estoque, daí falta produto. É assim, é, não é fácil igual. E empreender na internet é 10 vezes mais fácil, 20, 30 vezes mais fácil. Ah, eu, eu assinei. Eu não consigo me convencer de alguém que fala que, por exemplo, ah, é bombar na internet é difícil. É, o que está que em jogo ali? No máximo, virar uma piadinha no jantar de família? É isso que está em jogo? Porque empreender com um negócio físico, aí não, eu quero abrir uma clínica de dentista. Uhum. compra os equipamentos. É outro jogo. É, tem que, por isso certo. que eu, oh, Por isso que eu defendo a internet. Não, porque... tem família que vende carro para montar os, o consultório da filha dentista. Sim, que você formou, com tá certeza. Então, por isso que eu falo, para de ser maluco, tenta na internet. Pô, vai que dá certo. E daí, não, Luana, mas o meu sonho é ter negócio físico, beleza? Mas faz que nem eu. Eu tenho, por exemplo, a Stutz, que graças a Deus agora é uma empresa que realmente tá crescendo, é uma empresa madura e tudo mais. Mas enquanto ela ainda estava ali a gente não sabia, eu tava torando o pau na internet. E assim, eu tenho de onde tá vindo a minha renda. E caso a Studs precise, ou caso não dê certo com a Studs, eu não vou ficar sem nada. Então por isso que eu falo, eu, eu defendo muito a internet. Eu defendo muito a internet. Vamos falar sobre o ED. Ah, Daqui a pouquinho. Vamos, o Execução Digital. Vamos dar um intervalo de cinco minutinhos. Perfeito. E nós já estamos de volta com esse podcast curtinho aqui com a Luana. Lu, vamos falar um pouquinho sobre os seus produtos, tá? Vamos Hora falar. do Merchan. Execução digital. Me conta um pouquinho sobre o que, que é. Tem muita gente perguntando, né, para entender um pouco. Uh, tem a ver com marketing digital. Conta aí para a gente. Então, é, eu, Infoprodutos, o meu primeiro de todos foi um Ensinando Métodos de Estudos que eu lancei em 2019. Aí eu lancei um Close Friends. Depois veio um Influenciador de Elite. Eu era uma influenciadora que eu negociava muito bem com as marcas, eu vendia muito bem. Então comecei no marketing digital, ensinando influenciadores a encontrar bons, boas publicidades. Depois é, eu consolidei melhor, profissionalizei meu trabalho. Que eu fiz uma parceria com a Ana. Eu não estou mais com ela hoje em dia, mas ela foi fundamental para o meu desenvolvimento como que profissional. Ana? A Ana Paula trabalha com marketing e tudo mais, ah, ela... okay. Aí a gente começou lançando stories para enriquecer. Foi o primeiro curso de stories do mercado onde eu literalmente só por 97 reais eu ensinava as pessoas, Cara, como fazer bons stories. Vídeo, enquete, caixinha de pergunta, eu, enfim, a gente conseguiu abraçar tudo que pode ser sobre stories, a gente abraçou. E depois veio, porque assim, o stories era um produto só de stories. Ensinar a fazer bons stories. Aí veio o protagonista digital, que é o curso onde eu queria abraçar de forma melhor essa ideia de você construir uma audiência, essa audiência comprar de você e você, de fato, enriquecer com a internet. E o protagonista digital, a gente sempre teve uma dificuldade de copy mesmo, porque eu ensinava tudo lá dentro. E daí eu não conseguia, eu, na minha limitação, eu não conseguia falar para o público e resumir de uma forma fácil que ele ia aprender no, no PD, que era o protagonista digital na época. Porque pô, lá eu falava tudo isso que eu tô falando aqui, eu falava nas aulas lá. Aí o tempo passou e a minha audiência desde sempre quis muito saber, Luana, como você é disciplinado? Como você tem foco como isso? E a gente lançou o Execução Máxima, que é um, basicamente sobre disciplina, autorresponsabilidade, todas essas coisas que eu tô falando aqui. E foi um produto que fez muito sucesso. Ele e o SP demais. O PD também fez. Só que não teve um alcance tão grande igual esses outros dois. Só que chegou num momento que eu falei: não, eu não estou na internet para falar desenvolvimento pessoal como assunto principal. E eu preciso decidir. Porque se eu ficar fazendo só vídeo de desenvolvimento pessoal, as pessoas vão chegar no meu perfil querendo saber disso e não de vendas. Eu quero fazer de falar dinheiro. Só que eu tinha muito apego com o curso de execução máxima. Porque é a minha filosofia de vida que me permitiu. Profissionalmente estar onde estou, além da toda a capacidade técnica e, e os conhecimentos e estratégias do marketing. Foi porque eu fui constante, eu tive foco. Então isso estava ligado. Eu não sabia como atrelar as duas coisas. Até que surgiu a ideia do execução digital. Ah, o que é o execução digital? Ele vai, eu cancelei, parou de vender o SP, parou de vender tudo. E o que, que vai ser o execução digital, o SP vai estar dentro do execução digital. Então, sei lá, putz, o execução digital tá tão bom que o SP vai ser, ah uma aula bônus, caso você precisa de uma ajuda, ele <laughs> vai estar ali. Um plus. Exatamente, um plus. E o EM, como que o execução máxima como que ele entrou? Porque eu compreendi, cara, eu não vou falar de execução máxima com finalidade nela mesma. Não vou falar de spline e foco com finalidade neles mesmos. Vou falar de uma execução máxima com finalidade do desenvolvimento profissional nas redes sociais, poxa. E então nasceu execução digital, que é onde eu trago três pilares. O primeiro pilar é onde eu explico dessa forma que eu expliquei para vocês. Não, primeiro vamos entender por que as pessoas compram, como as pessoas fazem dinheiro de uma forma fácil. Então eu me empenhei durante muito tempo para construir uma boa explicação com uma lógica bem estruturada, uma didática boa, para a pessoa compreender como funciona esse negócio do eu seguir alguém, eu acompanhar o conteúdo e eu me tornar cliente dessa pessoa. Então, esse é o pr primeiro pilar. Aí, o segundo pilar, porque esse primeiro meu objetivo é explicar para a pessoa. não quero ensinar ela a fazer stories, ensinar. Eu quero explicar como funciona Para ela não coisas. só copiar o que tá ali. E mas nem ela, copiar. Ela, é. Para ela entender um, um, um olhar macro de cima. É assim que a, a dança flui. Beleza. Uhum. Aí, no segundo pilar, é como se eu desse um zoom. E daí vamos falar das habilidades técnicas agora como se comunicar melhor, como construir, opa, como construir boas narrativas, Tem um Chevette aqui que ele acha que é Ferrari, tá? <laughs> como se comunica melhor, como construir boas narrativas, como passar uma imagem profissional, como você fazer boas lives. Daí eu trago a parte mais técnica nesse segundo pilar. Então no primeiro eu explico de uma forma legal... para a pessoa entender para onde que ela vai com essas outras informações. Aí no segundo pilar é essas informações bem explicadas. E o terceiro pilar é do mindset executor. É onde está. Agora a gente vai trabalhar todas essas virtudes que você precisa desenvolver para dar conta de pôr em prática o que eu te ensino. Não adianta eu entregar um ouro se a pessoa não tem constância. Não adianta eu entregar esse conteúdo técnico de opa como fazer o storytelling, a copy, blá, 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 blá. nicho publicar, ah, se a pessoa não tem disciplina, se ela não tem foco, se ela não tem autorresponsabilidade. Então, é um curso que eu explico como funciona. Então, a pessoa ela sabe exatamente para que vai servir cada conhecimento. Ela não vai só aprender o conhecimento na finalidade nele mesmo. Então, eu explico... Não, porque se eu entendo todo, eu entendo para que o Storytelling. Eu entendo para que o nicho. Eu entendo... Não fica solto esse ensinamento. As coisas fazem sentido. Isso. E você gosta de coisa amarrada, como você falou. Eu adoro Uma atrás amarrar da... as coisas. E daí, esse primeiro é para a pessoa... Uma compreensão de tudo que está por vir O segundo é para ampliar e trazer ali As ferramentas, as hard skills Aquele negócio que a pessoa vai ter que treinar Para aprender de fato E o terceiro é, cara, agora eu vou te preparar para você ser uma pessoa Que põe em prática o que aprendeu Porque não adianta, eu ensinar e a pessoa Ainda está com vergonha do que vão falar Daí vem esse Mindset executor O Mindset do criador de conteúdo Então é um curso que vai estar tá Tudo amarrado nele Tudo é por isso que eu não vi mais sentido em lançar o execução máxima, porque agora vai ser uma execução máxima focada para alguma coisa. E a mesma coisa do SP, eu não quero ter um curso sem abordar essas outras habilidades. E, e botar lá ah, stories, não, agora o SP vai ser só uma das ferramentas ali dentro do ED, vai ter um módulo que vai estar tá, inclusive todo o conteúdo do PD, que eu acho que são mais de 60 aulas, vai estar tá lá caso o cara queira consultar, mas ele só pelo ED, ele já vai dar conta. Mas tipo, ah, não, quero saber de arquétipos. Uhum. Eu considero arquétipos algo muito para lapidar, muito, assim, existe muita coisa mais importante. Mas o cara quer saber, tem aula disso lá. Uhum. E, então, uhum. eu elaborei exatamente dessa forma, ou execução digital pra ele então, abraçar. Então ele é para é o iniciante, para quem tá com medo de falar de começar. Eu falo que a execução digital, ele não é para quem está em algum lugar. Não é para, ah, é Fulano que está em algum lugar. Ele é para as pessoas que querem chegar num lugar. E qual é esse lugar? Você saber construir um conteúdo estratégico que atrai uma audiência compradora. E você desenvolver todas essas virtudes que vai te transformar numa pessoa que dá conta de pôr em prática o que você aprende. Então, não importa onde você está. Ah, porque às vezes a pessoa, não, já faço dinheiro, já estou há muito tempo criando conteúdo, só que eu sinto que minha audiência não tem conexão comigo. Então não é onde o cara tá. Tanto faz uhum. onde o cara tá de verdade. Assim, se ele é, ah, eu sou motoboy, eu sou manica, não me importo. Ah, eu nunca usei... não me importa. O negócio é aonde você quer chegar é aqui. Então vem comigo. Que esse é o objetivo principal do ED. Eu vou te levar para cá. Eu não sei onde você tá. Eu, eu não posso dar conta de onde você tá. Mas assim, você quer chegar aqui, vem que eu dou conta de te levar até aqui. Esse que é o objetivo com a execução digital. Entendi. Cara, legal. É, justamente, acho que é esse. É, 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 é onde você quer chegar. Por exemplo, assim, ó, eu, te, eu, eu garanto pra você que o ensinamento que eu vou passar aqui é suficiente pra você chegar em tal Exatamente. tal lugar. Exatamente. É possível, então, você criar essa questão da conexão com a audiência de uma forma de uma forma autêntica, porque assim, não é só dar a ferramenta, mas ensinar, ó, você tem que também encaixar isso aqui com o seu jeito de ser. Porque senão não adianta. É que você falou mais cedo, tipo. O cara quer ser interessante no Instagram, mas o cara não, não, tá, não está interessante na vida real. Então ele tem que resolver algumas coisas Isso. primeiro, né? É, por exemplo, em todas as minhas aulas tem algo que é muito meu. É o um jeito meu de explicar. É, eu vou te trazer um exemplo bem claro. Na aula que eu falo sobre autoridade, uhum. eu não me fecho em falar, por exemplo, use uma camisa social da marca tal e use um bom relógio, por exemplo. E isso pode ser uma ferramenta para a pessoa se tornar autoridade? Pode. Só que se eu ensino isso, eu estou me fechando às pessoas que estão falando para pessoas que veem isso como autoridade. Então eu só estou atendendo uma parcela do público. Porque tem gente que, quando for falar de autoridade, vamos pôr o professor Gurgel, dos maiores críticos literários, enfim. Uhum. Ninguém está ligando para a camiseta que ele usa. A autoridade para ele é outros 500. Então, em todas as minhas aulas, eu trago o fundamento da questão. E traga uma autonomia para a pessoa aplicar aquilo para nicho dela, a realidade dela. Foi o que eu falei da conexão. Lembra que a gente estava falando lá do triângulo da conexão? Sim. Eu não vou me pôr numa posição e falar: olha, se você falar o português correto, a tua audiência vai ter desejo. Ou se você mostrar o carro. Não, porque uma audiência tem desejo. Não, eu explico para ele como funciona. Esse negócio da autoridade: o que é a autoridade? É a pessoa que te enxerga como alguém que esteve lá. A pessoa te enxerga como alguém que sabe mais do que ela sabe. Então, esse é o ponto que a gente parte. Mas agora, o blazer, ah, às vezes um carro, é, provas sociais, de estar tá numa revista. Que, depende. Tem é, audiência que não, liga. Essa... não, não liga. Isso, é e isso já que eu acho. Eu acho esquisito. Porque, por exemplo, é, é, é igual o negócio a zoeira lá do Lamborghini alugado. Teve um influencer aí do mercado da cripto. Essa é coisa de cripto. Aí o cara tava andando de Lamborghini. Aí, na hora que ele virou o celular para falar com o companheiro dele que tava uhum. no, no passageiro, tinha uma placa assim, enfiada, assim naqueles al, aqueles alça que tem do lado, uhum. na lateral do carro. Aí eles puxaram a capivara que dava para ver a, a placa. A placa era do Lamborghini, era o Lamborghini alugado, 2017, não sei o quê. Tipo, aí ficou, pegou mal pra caramba, porque ele dava a entender que era dele a Lamborghini, entendeu? Uhum. Então, velho, não adianta você fingir Isso é uma coisa que. E, aliás, não é uma coisa que nem que você não, não é, mas também uma coisa que a sua audiência não quer. Exato. é por isso, porque se eu fizesse uma aula falando de autoridade falasse, não, porque veja bem, você tem que estar com fulano. Não, não, não dá, eu vou estar restringindo, eu vou estar impedindo o meu seguidor de entender o que realmente é. Porque a partir do momento, é igual, sabe aquele professor de matemática, onde ele quer aprender com você, aquele professor de quer dizer, perdão, o professor de matemática que ele quer te ensinar como resolver a questão. Uhum. Existem dois tipos: o que vai te dar ali o um macetezinho para você lembrar a fórmula. E existe o outro tipo, que é o que vai te ensinar de onde veio a fórmula. Qual que é o problema do, o, do macete? É mais fácil. É igual eu chegar lá nessa aula de autoridade e falar, gente, vamos fazer assim, a partir de agora, todo mundo vai cortar o cabelo bem curtinho, a gente vai usar blazer, salto alto. Vamos supor, não, ó, você vai ter que estar tá num lugar caro, porque você tem que mostrar para sua audiência que você é autoridade, que você não sei o quê. Tem que mostrar, às vezes, um diploma, vamos supor, o pessoal da saúde, blá, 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 blá. Se eu falo isso, é como se eu estivesse dando um macetezinho. Ó, oh, faça isso, isso e aquilo. É mais rápido e é mais fácil. De fato. Só que, lembrando ainda do exemplo de matemática. O professor que ele dá o um macete, aí o aluno dele vai fazer uma prova mais difícil. Aonde, nesse caso, o macete não pega. Porque ele tem que compreender de onde vem a fórmula para resolver a questão. Então... Eu faço questão em todas as minhas aulas ensinar o oh, calma, qual que, de onde está vindo, qual que é o real fundamento disso, por que isso acontece. Porque a partir do momento que a pessoa entende de onde vem, como funciona e ela tem uma explicação clara, ela mexe os palitinhos do jeito que ela achar melhor para o nicho dela, para a comunicação dela, para a autenticidade dela. Eu não mato a autenticidade do meu aluno. Na execução de em todas as aulas, eu não mato a autenticidade do meu aluno. Na aula que eu dou de comunicação, eu falo bem assim: ó, se você tentar me imitar isso não será algo seu, não vai dar. Porque eu podia fazer certo. uma aula de comunicação e falar assim: Não, você tem que ser firme, a voz sair do peito, não, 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 não Mas às vezes eu tenho uma aluna que não é o core dela ser assim, que a audiência dela não, não conecta com isso. E eu vou estar matando o potencial dele, porque eu vou estar fechando ele no meu. Na minha bolha. Uhum. O que funciona para mim. Pra você, por isso né? que, num curso, eu acho que qualquer pessoa que lança um curso na internet, ela não pode só falar o que funciona pra ela, num sentido de. Ah, eu fiz assim, eu fiz assim, eu fiz assim. Eu, eu demoro muito para elaborar os meus cursos, porque, por exemplo, quando eu tava falando de comunicação, eu não. Eu, não adianta fazer só uma aula falando. Ó, oh, gente, daí você fala assim, você usa a, entona, a entonação da voz, aí que tal, você faz uma piadinha no meio. Porque eu mato daí as variações, a autenticidade do meu aluno, porque mas ele vai tem, fazer tem só tem o que expert, funciona para mim. Tem expert que vende exatamente isso, fale alto, grite, use roupa espalhafatosa, não sei o Mas tipo, então, vai. mas para alguns vai funcionar, hum. só que você vai estar tá matando o potencial de alguém às vezes que é muito bom com alguma coisa, porque por exemplo, eu tenho uma aluna que ela é muito boa e a comunicação dela é uma comunicação diferente. Hum. Ela fala baixo, ela é mais séria, ela não tem a comunicação dela é mais leve, é igual Parece mais, sabe, uma pena caindo? Uhum, o meu já é um delicada. tijolo. Não, não. E se eu pegasse e ensinasse ela, não, você tem que ser firme, mas ia matar a autenticidade da menina. E deu o potencial todo dela ia ser enterrado. Então eu sempre me esforço nisso para não, opa, eu não posso te dar algo que, ó, para mim, eu não posso só descrever o que funcionou para mim. Eu preciso compreender o que me levou a entender que aquilo funcionava para mim. Eu prefiro que o meu aluno entenda o que funciona para ele, porque um dia, se hoje eu falo desse jeito que eu falo, hum. é porque em algum momento eu compreendi que isso era bom. Isso funcionava, eu comecei a repetir, repetir, repetir. E eu quero desenvolver essa autonomia do meu aluno, dele olhar, ver o que funciona para ele, compreender como aquilo funciona para ele, para repetir, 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 repetir o que funciona para ele. Então isso que é, demanda muito mais tempo e energia do que se eu fosse só pegar e falar: "Ó, oh, gente, eu faço assim, faça assim, blá, blá, blá. Só que não teria tanta eficiência. Uma pergunta, é, o seu produto, esse que você está tendo agora, é, ele vai vir. Ele está sempre disponível? Vai ser um lançamento? Não, Como é, você... é lançamento, ele lança dia 27 agora. Uhum. Eu acho que abre às 5, 6 da manhã. 5? Abre às 5 da manhã. Uhum. Os primeiros vão ganhar um caderno exclusivo e tudo mais. Uhum. Vai fechar a turma, eu não sei quando eu abro... De... Vai ter de novo, eu só real... a gente realmente não tem planejado quando. E vai vir com um valor mais alto. Então vai ser essa turma de abertura e tudo mais. Mas esse produto em específico a gente vai trabalhar com turmas, com lançamento. Porque é, não é um produto com as características de um perpétuo. Que é aquele conteúdo que sempre está disponível para compra. Entendi. Não, beleza. Uma perguntinha aqui da Larissa. Lu, como você identificou seus talentos naturais... Tem algum conselho em relação a isso? Ver aquilo que as pessoas te, esse negócio do que as pessoas te elogiam, O que as pessoas perguntam para você, no que as pessoas pedem ajuda, no que quando é o assunto as pessoas citam o seu nome, o que que você gosta de ser elogiado sobre? Porque às vezes a pessoa é elogiada por uma coisa que fala, Pô, mas eu não queria fazer isso, tá ligado? Tipo, ela Exatamente. até pode ser boa, mas não é bem aquilo que ela Sei lá, queria mudar de. Não, eu, né? eu, eu falaria que a maneira mais fácil de descobrir os seus talentos naturais, isso que você. É você, de fato, olhar pra tua vida. Uhum. E ver na tua vida em quais momentos você sentia que você se destacava com mais facilidade. Que as pessoas prestavam mais atenção em você. Que você era a referência. Mas é, as pessoas não olham para a própria história as pessoas não olham para elas Ou Elas mesmas. olham para a janela janela fora Mas nem para a janela para fora As pessoas vivem no automático eterno da vida, né, amor Passando feed do Instagram, falou com o Rafa isso, né? Meu Deus, amor, olha isso Como que pode, né? Como que a pessoa não percebe Às vezes, Como é que para a pessoa não é óbvio Só pensar As pessoas não pensam não Porque não se se ela você... pensasse naturalmente ela chegaria nessa conclusão mas, opa, muito obrigada, hein? Vou botar aqui para você. É, mas, de fato, é isso. A pessoa realmente ela não, não se percebe. Ela olha muito para a vida dos outros. Ou então não, não para para fazer um planejamento mínimo, imagina. Não. Isso gera consequências, né? Atrasos e tudo mais. Legal, muito obrigado, Larissa. Comentário do Jefferson Santos: não há menor possibilidade de você gostar de qualquer pessoa se você não for a primeira pessoa a, a ser gostada. Isso aí há é muitas horas atrás. <laughs> uma pergunta aqui da Amanda. Ontem vi uma aula do EM. Execução máxima. Do Execução máxima. Sobre autorresponsabilidade. Adoro esse tema. Inclusive está no Clube TDA Ganhação. Mas como você lida com as pessoas que pedem absolutamente tudo? Mesmo algo mais simples que uma pessoa resolveria? Se afasta? Não, ela pede porque você mostra para ela que ela pode pedir. Então aqui tem. <laughs> As pessoas tomam aquela liberdade que você canta, sabe? Ah, cantei essa bola? As pessoas, uhum. olha, não. Isso dali dá. E eu mesma, outro dia, não sei para Eu tava conversando com um amigo meu e eu falei pra ele, cara, mas você sabe, eu, eu citei uma situação, desse, você sabe que na situação eu pensei, ah, não, ele. Tá tudo bem eu fazer isso com ele? Ele não reclama? Eu falei isso pra ele. Eu falei, Caraca. desculpa, eu, eu tô, meio, meio, tô sendo meio cuzona falando isso, mas acredito que é importante você saber disso. Uhum. Que eu pensei nisso, então acredito que outras pessoas também pensem. Porque pode ver quanto no dia a dia, a gente sempre está vendo qual é o limite para ir. O dia, todos os dias a gente está olhando, observando até onde eu posso ir, até onde eu posso ir. Dificilmente tem as pessoas que elas se ponderam em seus limites. Então e dá o limite, né? A pergunta aham, é: depois que, ele te, depois que essa pessoa te pede, o que, que você faz com isso? Você executa o pedido? Ai, ou gente, você é fala, eu tenho não? uma facilidade fácil para falar não. É por isso que você chegou. Oh, o segredo é esse, tá? Não né? é esse curso, não. O segredo oh, é dizer juro, não. Eu tenho uma facilidade. De verdade, tem uma facilidade muito grande para falar não. Se não faz sentido, é não. E tá tudo bem, porque quando é sim, eu falo sim, na maior boa vontade. É isso que é o problema, né? Porque a pessoa que fala não, porque ela não quer, o sim dela não vale tanto. E daí, para você valorizar o seu sim, você tem que saber quando colocar o seu não e quando não colocar o seu não. Porque senão, é tipo assim, ah, não, essa pessoa aceita tudo. Mas o sim dela não faz eu me sentir especial. Sabe? É verdade. é verdade. Lembra do que eu falei mais cedo também? Eu falei assim, cara, que as pessoas te respeitam não é pela forma como você respeita oh. ela, mas como oh. você se respeita. Como você se respeita. Exatamente. Exato. Legal, muito bom. Lê outra pergunta aqui da Júlia. Lu. Vai ter, vai ter reposição do estojo no TSUGO, no site. Gente, não faço ideia. Na verdade, eu devo fazer ideia, só que eu estou com tipo, dois neurônios funcionando agora. para Assunto, studies, eu estou com dois neurônios funcionando. Não, mas já está cansada também. Eu sei disso. vamos Já estamos indo para a nossa reta final. Vamos ter mais algumas perguntinhas aqui. Tem uma pergunta de um anônimo perguntando assim, por que o ED é o caminho ideal para quem quer vender seu conhecimento na internet? Você falou isso, É, né? sei lá se é o caminho ideal, existem várias, eu não prego que o meu caminho é a única solução para o problema das pessoas, porque existe que, eu, eu acho que até o, su... o sucesso, tem vários caminhos para o sucesso, mas um erro que a pessoa pode cometer é ficar pulando de caminho em caminho, que dela nunca chega lá. Aqui é. que eu prego, porque eu falo assim, gente, eu tenho. Você a, pulou uma vez. Isso. Eu tenho mas... a minha estratégia, gente. Ah. Ó, essa estratégia, você seguir ela do começo ao fim, você vai chegar no destino final. Que no caso é a construção de uma audiência compradora, um conteúdo estratégico e tal. Eu não tô aqui para falar que os meus concorrentes não têm uma maneira de chegar lá. Eles têm. Só que assim, escolhe o cau lá, porque você ficar indo de lá pra cá, você não aplica nem o que ele falou e nem o que eu falei, daí você não chega. Só que assim, se por algum motivo você se identifica comigo. Ver sentido no que eu falo, porque eu não quero aqui é ficar convencendo. Sabe aquele negócio pesado e tal, tal, da pessoa compra, porque eu jurei mil coisas, isso me dá, tra... dá muito trabalho é, pra velho, vida. Então, assim, ó, é. eu me esforço para fazer um negócio bem feito. Se você me acompanha minimamente no meu perfil, vai ficar muito claro para você. Você quer isso? A minha comunicação faz sentido? Você gosta de meu vídeo? Para mim já é motivo suficiente. É isso. Só que a única coisa que eu peço é: fique lá. Não, Lona, eu não quero o teu, eu quero. tá mas fica no do outro também, porque não adianta ficar pulando. Imagina alguém que vai em três nutricionistas, cada dia na semana aplica Nossa, uma dieta. Não dá, velho. mas o povo no Instagram faz isso o tempo faz, todo. Faz, segue vários. Segue e vários. Segue a dieta de todos os Segue a dieta de... ah, mas o, o Yasser falou isso, o Paulo Cunha falou isso, a Valência Brusel, a Duda Vieira, Betina e fica aplicando o tempo todo. Mas a gente escolhe um, não tô aqui, eu, eu realmente acredito que eles são bons no que eles falam, no, no caminho que eles trilharam, uhum. eles sabem já. De... Mas ó, vá lá, <laughs> mas não fica pulando de galho em galho. Escolha um bom guia para você. E siga junto com esse guia até o fim. Senão você nunca vai querer o resultado na tua vida. Nunca, nunca. É uma questão de foco, gente, pelo amor de Deus. Pessoal, eu estou lendo todos os comentários. Não tem como eu ler todos aqui, tá? Vários comentários para você, elogio, é maravilhosa, lá, lá, lá. É, ela agradece. Ela, ela vai ler depois que acabar, já <laughs> vai ficar salvo lá o chat, tá? É, alguns chegaram para mim também, Carlos Almada, tá? É, mandar um hate pro Yuri é a coisa que quem não conhece nada do assunto chega a ser um elogio. <laughs> tipo, obrigado, Carlos <laughs> e tal. Mas, enfim, comentários bem legais, tá? Muito elogio pra você e tudo bacana. É, vamos pra uma pergunta aqui perguntinha final. Ó, oh, o link, você já tá colocando lá, né? O link pro. Mandou o link do, do ED. Mas você tá colocando no chat? Ah, já tá pronto? Ah, é que eu vou dar uma aula ah. de um método. Porque eu uso muito caixinha de pergunta, que é o jeito mais fácil da pessoa criar conteúdo no Instagram e criar um conteúdo bom. Ah, tá. E daí eu vou estar, um dia antes, no domingo, vou dar essa aula, convertendo perguntas em dinheiro. Eu vou abrir o meu jogo, como que eu uso caixinha de pergunta, faço para as pessoas quererem perguntar ou não quererem. Então vai ter Show esse eventozinho bola. que está rolando um dia antes da abertura do ED, que eu vou dar aula mesmo, assim. É claro que foi feito para a pessoa me ver como professor e ver se quer entrar pro ED ou não. Então Legal. tem esse objetivo, mas. Vou estar lá, inclusive, se você quiser assistir, tá muito bem-vindo. Então, estarei lá, porque eu tenho muito o que aprender. Ó, <laughs> oh, então, esse link vai para onde? Tem um link aqui na minha tela. Tá, é, mas é você vai colocar no chat? É para para a pessoa se inscrever vai e receber colocar... os links da aula. O tá. Link da aula. tá indo para o chat? Pode colocar no chat? É o Rafael fala. Pode? Diz ele, diz ele Não, isso eu quero saber, porque chegou na minha tela, o que, que eu faço com esse link? <laughs> Onde eu coloco, eu falo. De... Galera, tá chegando um link agora no chat para vocês poderem entender melhor do que se trata o PCD, tá? Só você, você tá assistindo ao vivo, vai aparecer agora, já apareceu? Já, já jogou? Aí você clica lá e você vai ter mais informações, tá? Perdeu. Perguntinha aqui da Amanda. Lu, você acha que para as redes sociais algo relacionado a vocabulário e oratória seria útil em que momento? Como assim? No, no sentido de alguém que quer ensinar? No sentido de alguém que quer aprender? É, é, se você está vendo isso, Amanda, completa a sua pergunta. Mas eu vou ler novamente. Tá. Lu, você acha que para as redes sociais algo relacionado a vocabulário e oratória seria útil em qual momento? Eu Porra, acho que é todos comum. os momentos. Você tá, é um meio de comunicação. Tem que saber falar. Não, não. De verdade, assim. Se você é uma pessoa que sabe falar, se você cativa a pessoa na sua, na sua fala você tem ali é, uma vantagem competitiva bizarra uhum. é, é, é desenvolver a comunicação eu sei que ah não mas responder em resposta mas o poder maior as pessoas querem ouvir as pessoas porque a resposta qual que é o negócio da comunicação falada e comunicação escrita quando eu escrevo alguma coisa o único recurso para convencer a pessoa e ser persuasivo é as palavras você não concorda? Como? Só. Fim. É só as palavras. É, é o meio ali. Então eu tenho que dominar as palavras. E qual que é a vantagem da comunicação oral, aquela que sai da boca, não, não só nas palavras? Você tem o um recurso do tom da tua voz, do timbre da tua voz, você tem o um recurso das tuas expressões faciais, dos teus gestos. Então você tem tipo quatro ou até mais formas. Se você não convenceu a pessoa... Ah, e pela, pelo vocabulário. Se você não convenceu a pessoa pela tua convicção ao falar... Você ainda pode convencer pelas tuas expressões. Se não convenceu pela expressão, você pode convencer pelos gestos. Então, são muitos mais recursos para você usar ao seu favor. Então, é objetivamente, de forma lógica, uma vantagem competitiva você saber falar bem nos stories e nos vídeos. Porque se você escreve, você precisa se garantir demais com a escrita. Uhum. Isso pode acontecer? É claro que pode. Só que se você fala bem, você tá convencendo a pessoa não só. Pelas palavras bem postas. As palavras estarão bem postas. Você vai estar tá dando som para essas palavras. Esse som vai estar tá cumprindo uma função. Você vai estar tá colocando uma entonação no som, igual eu fiz agora, que vai captar mais ainda a atenção da pessoa. E se ela estiver me vendo, eu vou usar as expressões faciais. Então são vários recursos. Então, enfim. A aula já tá aqui, tá? Desenvolve, desenvolve, <laughs> desenvolve aí. A, a Amanda, ela complementou. No sentido de alguém que quer ter amplitude na hora de falar. Ah, então, é você pegou, o que eu acabei de falar. O que eu pegou a dica, falar. né? Aí a Júlia falou assim, no comentário logo embaixo. Conta pra gente que curso de oratória você fez. Você fez gente, coisa, gravo tanto de vídeo que eu já gravei na minha vida e fica se editando, porque eu editava os meus vídeos. Ah, é. Eu me xingava. Eu manguei, cala a boca, que chata, eu não aguentava mais. Você já editou seus eu, eu vídeos? Sou, já, eu comecei editando meus vídeos e eu era prolixo demais. Eu sou até hoje. Mas pensa 10 vezes pior. Era eu há sete anos atrás. E você só percebeu isso porque você se via muito falando. É, eu falei, nossa, dá pra. Eu, tipo, meus vídeos de 10 minutos sempre viravam 5. Cara, eu acho que eu vou falar os 5 e parar de falar os outros 5, que é a brobrinha, então. Mas, mas é assim, porque se você não está em contato, se observando, uhum. você nunca vai descobrir o que tá errado. É verdade. Mas é um sacrifício? Eu peguei ódio de me ver falando. Porque é tanto vídeo, era é tanta fala, tanto story, tanto vídeo, tanto... a gente se enjoa da gente. Se enjoa, eu também. Nossa, <laughs> eu não aguento mais a minha voz. Eu tenho medo. Eu tenho pena dos meus editores. Não tem nenhum nessa sala aqui, mas eles devem me ouvir falar o dia inteiro e Nossa, cortar meus vídeos. Eu, eu tenho o meu editor. O... Uh. Aí é engraçado que eu sempre falo esse negócio de lavar a louça. Vá lavar essa louça aqui. Aí o meu editor mandou uma foto para mim tipo meia noite e meia da pia limpa dele, era só para ser um vídeo editado. Estou limpando a minha luz. Tipo, eu vim por sugestão, tá ligado? <laughs> Exa exatamente. Eu, tipo, poxa, é isso que eu gosto. Se a galera que tá na equipe não gosta, não confia naquilo, quem mais vai? Como Verdade. que vai vender, né? Não vai. Não vai. Luana, todas as pessoas que vêm aqui ao podcast tudo em mente, ao final eu peço para que você deixe uma mensagem do seu coração. Para é. quem tá ouvindo a gente, nessa câmera aqui. Então tá, eu vou falar um negócio que. Eu não acredito em grandes mensagens, mas essa aqui faz muito sentido, tá? Nunca na tua vida desista de um sonho que, para esse sonho ser concretizado, você precisa de uma habilidade que é possível ser desenvolvida com treino, estudo e prática deliberado. O que eu quero falar? Tem muita pessoa que fala, por exemplo: ah, eu queria co é, criar conteúdo, mas eu não falo bem. Por exemplo. Porra, mas falar bem é só treinar. Como que você está desistindo de algo que é treinável? Que você, treinando, você resolve a história. Outra coisa. Ah, Luana, eu queria começar a criar conteúdo. Até acho que eu falo bem, só que eu não sei coisa suficiente para falar. Acho que não... Uai, mas só sentar e estudar. É algo fazível ali. Eu não tenho por que desistir. Ah, Luana, mas eu falo, não sei o A maioria das coisas da vida é só questão de você ser... literalmente sentar para descobrir como faz aquilo. Eu tenho alunos que chegam para mim bem assim, ah, Lu, eu não sei muito o que falar, não sou bom em nada. Pronto, eu não vou seguir de ninguém, autoridade, porque eu não sou bom em nada. Então, é ah, mas bom você fica, só sentar e estudar. Bom, você se torna, porque isso na vida não existe. Ah, ó, quem quer começar na internet, a pessoa quer esperar ficar boa o suficiente para começar. Ó, oh, é o eterno teórico. É o eterno na hora teórico. Só só qual que é a grande questão? Você só se torna bom o suficiente depois de fazer muito algo sem ser bom o suficiente fazendo esse algo. Não é óbvio. Se você está começando algo, você não sabe fazer esse algo. Porque se você soubesse, você não tava começando. É o que eu sempre falo. Então, não, ah, não vou começar porque eu não sou bom. Mas, ah, ó, porque você não é bom, você não começou. Imagina, ah, eu não vou fazer aula de piano porque eu não sei tocar piano. Mas, porra, não faz sentido. Porra. Não, tá, Beethoven nasceu tocando, né? Enfim. É, é. Então, assim, bom você se torna. Fim. Ah, não sou bom. Claro que não. Você não, não tenta ser bom? Ah, eu não vou começar porque eu não sou bom. isso ah, é, é um negócio que na minha cabeça, não entra. E eu já deixei várias coisas pra ah, pensar, ah, não sou boa o suficiente, não vai rolar e tal. Mas depois que eu destravei esse negócio, gente, assim, não, bom eu me torna, tem que pôr a cara a tapa e treinar. Nossa, muita coisa, muita coisa eu consegui, sabe? Destravou. Destravar. É isso! Mensagem mais do que bem passada. Lu, eu quero agradecer demais sua participação. Eu que agradeço pelo convite. Aí, né? Foi top. Cara, que papo, eu nem vi. Foi, foi meia hora só de conversa e foi 3 horas e 40 minutos, cara. <laughs> Rafael lá, tá lá, o tá Tá todo mundo aí com, com um bumbum quadrado. Nós também, que a gente tá aqui, né, tanto tempo. Mas, ó, eu espero que vocês tenham gostado, tá? Não se esqueça de se inscrever nesse canal que tá chegando agora. Curte também o canal de cortes que tá aí na descrição, porque os melhores momentos dessa conversa vai sair lá nos próximos dias, beleza? Ah, é isso. Vejo vocês no próximo podcast. Tudo em mente. Valeu, até logo e tchau, tchau. Tchau, tchau.